O deleizinho <laughs> Só pra ver o que a outra palavra falar, né? Sempre. Tudo bom com vocês? Como vocês estão? Quarto por aqui, né? Exato. Quarta-feira usamos rosa. rosa. Amiga, a gente não tá combinando e tá vindo assim. Eu já falei que a gente tem uma conexão. A gente tem fora uma sintonia, entendeu? Do, norm do normal. Uma é. duplinha de milhões. Já joga no ar aí pra ficar menos consciente. No subconsciente da galera. Galera, <laughs> é o seguinte: se inscreva aqui no canal, tá? Ajuda a gente a chegar em 2 milhões. E outra coisa, falta 2 mil seguidores pra gente bater 1 um milhão e meio lá no, ah, no não. Instagram. Não, vai ser hoje. Gente, entra lá no Instagram, pode delas. Bora. Por favor, segue lá. Ajuda a gente a chegar a 1,5, tá? Obrigada. Que isso? É isso, né? né? É 1,5? É? Ajuda a gente. Nossa, tá. Vocês estão tudo, né? Segue lá. Tem as nossas outras redes sociais também, que é pode delas. Depois eu falo do Twitter. É, e também aqui no, no na descrição tem o link do nosso canal de cortes. Se inscrevam lá também que sai um resumão, assim, bem legal. Vocês vão gostar. E dá o um like, né, gente? Aqui dá o like vídeo, no vídeo, por favor. Pro YouTube, ó, mandar para todo mundo o vídeo. Exato. Ele entende que é bom o vídeo e aí ele vai entregar para mais gente. É, temos o super chat que são cinco perguntinhas a 10 reais e cinco publis a 200 reais. Vamos, já que não tem publi hoje, vamos... vamos... Deixar 10 perguntas? 10 perguntas, tá. 10 perguntinhas a 10 reais e 5 públicos a 200 reais. Capricha nessas perguntas, gente. Porque hoje a gente tá aqui com convidados maravilhosos. A gente veio entendeu? pra falar, é. entendeu? É. Inclusive, também tem o nosso Twitter, que é o Pode delas Podcast, com a hashtag é, Rangel e Lucas LucasBlay, com Y, YBlay, tá? É, mande sua perguntinha. Não, Rangel e Lucas Blaine não pode dela. É, Rangel e Lucas Blaine não pode dela. É, é uma hashtag comprida, mas. Nada, de boa. Bora, Vamos que vamos. Vamos subir essa tag. E mande suas perguntinhas por lá também, que a gente vai selecionar as melhores. As melhores a gente seleciona lá do Twitter. Pra tá? fazer pra eles. Aqui, Capricha. Ó. <laughs> e tem também outras redes sociais: o TikTok pode delas, o Insta pode delas. É isso. Vai né? lá seguir nós. Depois até a nossa dancinha também. É. Bom, nossa, nossos convidados isso. de hoje, nós ainda estamos no mês de junho, né? É, esse mês lindo do amor, Dia dos namorados. Semana passada a gente fez também de casal, né? A semana de. De, de, casa, de convidados casais, essa semana também. também. Vocês estão vendo? Um poder é lindo, ser diferente. Demais. Com vocês, Lucas Raigel e Lucas Blaze! Seja bem-vindo! Chegamos! <laughs> Oi, pessoal! Um beijo pra e todo aí, mundo pessoal. que tá assistindo a gente. Você tá com vergonha, Lucas? Tá. Eu, eu converso tímido ah. né? Mas daqui a pouco eu vou ficar falando, falando, que ele vai falar assim: para, chega, para um pouquinho de falar. Chega, vai, pode embora. Demais. No ah. comecinho eu fico tímido. Ah. E ele super na pose de bandidão cheio de tatu, né? E ele tímido, assim. É. Por isso que eu acho que não combina. Cara, combina essa, essa. Eu ia falar isso? Essas tatuagens combinaram combinar. com vocês dois, tá? Olha só. Ó. Gente, eu amei. Eu acho que. Essa daqui tá muito real, né? Tem que fazer. Essa aqui também. Eu acho linda essa de flor. Sabia? Eu queria que fosse real. É, tá bem. Você parece tipo aqueles gringo... tipo do Pinterest, sabe? Tipo, tipo o Tumblr, quando tinha é, o, Tumblr, o Tumblr, né? Exato. Nossa, é verdade. Nossa, Aqueles Tumblr boy que faziam umas fotos só assim, né? Só assim, <laughs> só olhando pro, pro nada ali, né? Aham, e ficava bonito. Nossa, eu, é... te, eu, eu tive uma época Tumblr. Aham, <laughs> uhum, teve mesmo. Você teve? Não, eu lembro dessa época, não. Você Tumblr. lembra? Lógico que eu lembro. Como que era? Aquelas paisagens, assim, <laughs> você lá, só a sombra. Sério? É assim. Sério? Eu fazia Tosqueira. umas tosqueiras assim, Tosqueira. gente. Tosqueira, só as bo... eu e eu sair. achava que. Mas na época, vocês sabem que o povo amava, né? Na época era o que auge a gente era, era tipo assim: o bafo, é. a, a ref do povo. A Nossa. <laughs> Era, um, era A gente se produzia muito para fazer essas fotos, né? Aham. Uhum. Do... Foto era o auge, é, né, gente? É, tirava é. o dia para fazer ensaio de foto. Eu lembro, tipo assim, eu, Camila Loures, a Fu, a Dani, a gente juntava, que a gente se conhece de anos. Isso nem tinha nada de internet, a gente fazia pra, tipo assim, ganhar 200 likes na foto, entendeu? Era uma coisa muito... gostava de fazer. A gente, ah. tipo assim, se produzia, ia pra um parque que tinha lá na cidade... E, e juntava acho que você nem sabe disso uh, Nossa, tem um fundo umas... verde né gente sempre aqui tinha uma solta no no Ibirapuera sempre Ou no, no Ipiranga lembra quando a gente foi no, no Ipiranga era eu a Jade a Tatá, e quem mais Jade Seba a Camila Sena. é a Jade Seba acho que é. a Gabi Lopes Gabi Lopes a Amo. gente toda, tipo a gente vestidinho floridinho o headband Ai, na meu cabeça Deus do e com tipo fazendo piquenique no jardim saímos na capricha, não foi não era não lembro, acho que, acho não. que era. É? Capricho Atrevido, alguma dessas revistas. Ai, e a gente fez e mandava pra lá. Aí recordar a viver, a né, gente? Olha aqui, cê, eu não sabia que você era tímido. Não, é. Porque você fala, viu? Eu não, sempre achei que você falava. Não, assim, eu cheguei meio que tímido na internet, mas aí eu me forço a. Eu me, na verdade, eu sempre me forço a falar. Entendi. Então eu só preciso de um start, assim. Se começar a me perguntar, eu vou responder, eu entro na conversa e a gente já tá aqui. E e vai. Não cala a boca mais. E vai é. ainda, pega a Não cala verdade. a boca, gente. Sabe o que ele fez comigo ontem? Ontem teve a festa lá da Rafa, né? Que inclusive vocês estavam lá. Uh -huh. O Lucas, assim, ele, ele, eu já, já ele, não é, ele não é muito de bebê, ele não gosta muito, mas aí, assim, o pouco que ele bebe, ele já fica extremamente alegre e aí ele sai contando tudo para todo mundo. Vamos beber, amor? Que... Não vou contar de não, outras, não, outras não. coisas, mas vou contar dessa específica. A Tatá já me ofereceu bebida umas três vezes. <laughs> Ela tá eu doida pro Lucas abrir a boca, eu sou um a boca um gente. São sou são um pingos. É, minha filha, é quando ódio. a gente tomar banho em processo, é só daqui ele reverter o tempo, assim, ó. <laughs> Jesus. Acho que ele, ele tem a cara do, do, do Linha, assim. Quando bebe, ele, o meu marido também, eles. Abre a boca. Bola fora, atrás Só, de bola fora. exatamente, e, e medo conta as coisas. Que, exato. Ontem ele virou, gente, pro Tiago Bravanel a gente Não, tá... mas não, mas é porque eu me embananei no que eu queria falar e Olha o que aconteceu. E ele interpretou. Tava nada. aquela, tava aquela gritaria <laughs> lá que não dava pra gente ouvir uma, a conversa um do outro, é. que a, que o som da festa tava muito alto. O que é bom pra uma festa, parabéns, Rafa. É, Roupa e de aí, corpo. a gente não cons... Roupa de corno? Água de Cora corno. De corno? Roupa... <laughs> Água de corno? Aí. Lipe Ribeiro me perdoa, eu não quis falar não foi proposital. Eu não entendi real Não, amiga, tá? mas deu pra perceber, deu pra não, perceber. Pois é. Hum. Ufa. Aí, gente. Ah. Não dava pra ouvir o que a pessoa tava conversando com a outra. Então o Lucas tava conversando com o Thiago, falando alguma coisa no ouvido. E o Thiago, assim, pra mim, aí eu assim também. eu falei, o que, é que ele falou? Aí o Thiago falou, não, é que ele falou que eu meu marido, a gente tinha ido de onça na farofa. Você tinha achado ridículo. <risos> <risos> mas eu não falei. Aí eu rico. falei assim. Hã? Ele falou, é que ele falou que você acha muito ridículo quando o casal vai igual. Aí eu fiz, aí assim, eu falei, ó, fiz assim, ó. Aba. Aí depois eu. Aí eu. eu mas bom, vocês estavam iguais? Só... Então, mas Sim, o que eu não Sim, aí eu até virei e falei, era... falei, falei assim, não, mas é, eu não sou muito fã, mas ele gosta, então tem hora que eu uso, que hoje nós não estamos iguais. Ele falou, pois é. E o que, que eu falei? O então, que, que, é... que eu falei pra Climão. ele foi. O, o Lucas, ele não gosta de igual, de coisa de casal. Ele acha brega. Mas eu amo essas coisas. E por isso ele vai, por mim ele vai e ele acaba gostando no final. Isso que eu queria dizer. Mas eu, né? Não sei o que, que eu falei. Eu eu não, mas você também... Você pensou isso eu e falou outra coisa também. Eu pensei isso e falei outra coisa, <laughs> e aí ele chegou... Ele um... pensando, ele falando. Ai, que o Lucas achou super brega você. Só <laughs> vocês tão ridículos. Eu te tô te contando aqui no errado, seu ouvido, não que conta pra vergonha. ele. <laughs> mas eu espero que ele veja, né? Se <laughs> ele estiver assistindo agora, ele vai entender. Não, ele... mas a gente ama o Thiago, ele sabe que, tipo é. assim... Tô contando, inclusive, não, pra gente a rir. a cara dele, tipo... Você no ouvido, ele... Não é que ele falou pra você? O quê? Ele falou assim, o Lucas tá bem? Ele não falou, ele não foi pra você? que você... Foi, ele já ele falou assim, o Lucas tá bem que eu não tô entendendo nada do que ele tá falando. <laughs> aí eu falei, ai... Eu acho que ele foi legal e ele quis disfarçar o que o Lucas falou, entendeu? Eu tipo, ai ah, gente, não entendi o que ele falou. Não entendi, Será? aí eu, não entendeu sim, conta... <laughs> É, então vou contar. E hoje... é que você achou a gente brega. E hoje um é. follow veio. E hoje veio, gente. Mais um follow que a gente ganha nesse mês, quando o Lucas do brincando. Olha aqui, vocês, você não gosta mesmo de usar as coisas igual, de casal? Conta. Não gosto. Eu acho brega, amiga. Amiga, eu sou uma pessoa muito chata, sabia? Tem hora que eu fico rendendo por causa de trem de conteúdo, mas tem hora que eu, que eu acho umas coisas muito chegadas. Eu amo tosca, ser brega. É brega. Eu amo ser brega. <laughs> eu Lucas falo ama. pra ele. Não tem graça se não tiver essas coisas. Hum. E aí ele vai na minha. A gente até futava, fez uma viagem e o pessoal amou a gente igual. de Não, sim, mas Qual é que o que, era? Eu... que, que A que eu gente vestiu de Yoda, eu e ele. Era uma campanha que a gente estava fazendo. Aí nós dois vestimos de Yoda. Sabe mas aquele pijama, pijama era fofo. Tinha... Ah, tá, sei. Mas, mas ah, é... mas é um pijama. Mas é, okay. é, a, é a cara do Luca chegar a olhar e falar assim: hum... Eu acho brega. <laughs> é, mas uma mas eu tava usando pelo é. dinheiro. <laughs> Tchim, tchim. Essa é a nossa tchim. diferença. Pesou ali, né? Tiquitim. Tiquitim. Olha Vai eu. Ele tá é meu amigo. Oh, Ei, é meu amigo. Ei, é meu namorado. Que não, ódio. mas aqui. É porque eu acho brega, gente. Mas não é, porque eu também não é, não é que eu não faria. Igual, Ele sabe aqueles pijama de rosto? Hum. Você tá usa aí. o rosto uh -huh. da outra pessoa? Chegou esse. desse que a Fu mandou fazer pra todos os casais. Chegou. Ó, oh, porque eu vou usar. Porque o povo adora ver essas tosqueiras. Uai, não. Chegou pra mim. Outra coisa. Não, mas ela eu mandou fui. fazer pra mim. Não foi Eu queria você. também. Onde que faz essas coisinhas, Então, né? chama a FU. É. Tipo, ela a empresa tá. nem é dela. <laughs> ela vai abrir uma empresa terceirizando, sabe? Não. Personalize seu pijama aqui, ponto com. Tipo, ela vai comprar da pessoa e marca com a roupa dela. É isso, Obrigado, tipo, FU. Colocar 100% é. a mais em Arrasou. cima. Arrasou. Do que vocês foram ontem, pra entender? A gente entender. foi de Machine Gun Kelly. Quem que é ele? Que é um rapper que namora Megan Fox. Tá. Ele é super bombado lá na gringa e a gente foi exatamente com a roupa que ele usou numa premiação. Entendi. E, igual, tipo as tatuagens, óculos. Vocês assim, beberam né? o sangue um do outro? Não, Deus que me livre. <laughs> é que você nem sabe, né? porque que eles fazem eles isso. Bebem ah, eu o eu, que eu não sei nada, não sei nem quem era. O Lucas que falou. Que... <laughs> eu amo, eu amo. O Lucas que falou a gente Pior, imagina. gente, ele eu ficava assim, repetindo em casa. Machine Gun Kelly. Eu acho que ele tava tentando para chegar lá, sabe? perguntar ele perguntasse a ele. Maching Gun Kelly. Só se ia perguntar, saber isso, Se não, perguntar sua coisinha além, ele já, ó. De... <laughs> é. Antes de ir pra algum lugar, eu fico treinando, se eu vou falar, se... eu quero mostrar que eu falo bem, eu não gosto de gaguejar. Então eu fico falando em casa. As palavras que eu vou achar que vão perguntar. Mas aí é bom que ele fala por mim e qualquer coisa, <laughs> só vai. Não, Sim. e aí chega, chega e a pessoa nem pergunta nada, né? É, exato. É, é é, né? é eu tenho umas paranoia que precisa conviver comigo, ele sabe. Pra entender, é, né? é, exato. Eu sou... Quantos anos vocês têm de diferença? 5 anos. 5. 5? Uhum. O Quanto Lucas vai tem? fazer 30. Adivinha? Ah, isso já. Ai, que ódio. <laughs> tá, ele tem 22. Você tem 25. Eu tenho 25. E vai... ele. 30, 30. em julho. Nossa, Agora... gente, não parece que ele tem 30, né? Eu parece dava... que eu tenho 30. Não. <laughs> não, mas eu dá, eu dá. Eu ia falar que os dois tinham 25. É? Você é o saber idade. Eu ia falar que os dois tinham a mesma idade. É, vou fazer. Nem acredito. Que você nasceu em 92? 92. Eu na... A gente em 93. É, ano que vem a gente vai. A gente faz... vai que... fazer. quê? 30... 30 água de corno. Já... Água de corno. <laughs> agora eu, tro... eu já tô misturando assim, já tô trocando tudo. Água de corno, tá bom! <laughs> Esse foi é melhor. Água de corno. Quando não quiser falar a coisa agora. E eu fico bebendo, né? Gente, hum. tá, foi muito bom. Eu, eu super tentar entender a Bruna. Água de coco? É, eu também tava no meu mundinho, Não, né? Não, gente, sei... mas. Do nada eu falo assim, tô ela... de pilota. Ele nem Ele perguntou, perguntou e eu tô de pilota. Eu amo quando você fala, eu tô de pilota. <laughs> tipo assim, joguei assim, só pra. tava vendo que ela tava de Só pilota. pra ter uma coisa aqui. Sabe, tipo, criança, quando quer, tipo, falar do que veio, tipo, tá todo mundo perguntando da outra pessoa. Aí ela, eu vim de pilota. <laughs> E fica ali, né? Vocês não querem saber, mas... Não, gente, mas entrando em defesa, a hora que vocês foram entrevistar a gente lá no canto, gente, eu não vi o Lucas que não via a GK e a gente tava falando do short, eu não sabia se era uhum. mais do short ou se era... <laughs> Porque não, não dava para ouvir. É. Na hora que realmente foi para ele, era perto, era muito perto do palco também. É. Então, não, tipo... o Lipe tava do lado da, ca da caixa de som, do Meu lado. Deus, não dava para ouvir. Era, a gente foi depois. Vocês de em casa ouvia bem. A gente lá não ouvia nada. Nada. Exato. Não, e ainda meu ponto, porque quando a gente falava <laughs> no microfone, a gente se, se escutava. Ai, Deus. E eu, como eu tava de macacão, não tinha onde apoiar o negocinho do microfone. Aí, soltou. Soltou e eu não e tava com o meu contato, eu não tava hum. escutando, me escutando. Então eu comecei a gritar. E aí todo mundo, não grita, a, a minha irmã atrás para de gritar! <laughs> e é <eu>, o quê? <laughs> aí eu gritei tanto para tentar escutar. O Gil também, não escutei direito. Bom dia de gente que te falou, não escutei direito. E aí. Só a Ariadne, né? Que eu escutei bem. É verdade. Eu tava bem do lado dela, acho que a gente tinha a mesma altura. E aí eu, eu escutei bem. E aí o resto não escutava quase ninguém. E eu. Ah, tá bom! Tá, tá. E aí chegou lá, tava sem voz. Eu acabei é. o podcast sem voz. Eu acho que a gente deveria ter ido lá para fora, sabia? Tipo, na entrada da na festa entrada... lá. Na entrada. Porque aí não ia ter som. Ia, ter, tipo, ia é, ser mais tranquilo é. pra conversar. Mas é que a gente já tinha hora pra acabar também, né? Ai, tinha a hora, porque ah. ia começar. A hora que a gente acabasse era pra começar o Acho que o Pedro Sampaio, né? Não. Acho que era. É, era isso. é verdade, até porque depois aumentou muito mais muito o mais. som. Uhum. Demais. Acho que quando a gente tava ao vivo ainda lá dentro na, na salinha, aumentou, lembra? Que tava é. tudo fechado, do nada veio um pum é. um somzão. Assim, eu falei, Foi Quando entrou o Cush, né? Foi. Que foi o primeiro. Foi, foi. Aí depois, é isso aí. Engasgou, você arrotou Arrotei <laughs> <laughs> Caralho tata... gente... Você arrotou, arrotei, não vou mentir Gente, a Tatá eu, sabe... só, eu vou falar, eu arrotei A Tatá, tipo, me impressiona Ela arrotar, ela nunca Por quê? Mas nem ela deu ela pra ouvir, arrota. eu não ouvi o arroto no não, microfone é, não, Eu não arrotei alto, eu arrotei aqui, ó Com a boca fechada Ai, Nossa, eu Toda eu vez me... que eu arroto Mentira. assim Com a boca fechada E a gente acha que lacrou, né, tipo assim Arrotei com a boca fechada, ninguém vai sentir. Mas o cheiro vem. Aí o Lucas sempre fala, se assim, arrotou, aí eu falo. Nossa, porque quando ele arrota. Porque é, é, é <risos> terrível, <risos> né? A gente é o cheiro acha, de tipo mortadela. assim. Ai! Que desgraçado. É... <laughs> o, cheiro ah, de é. É por... o cheiro de mortadela. <risos> <risos> Ai, tá. O cheiro de não, mortadela. Ai, tá. Não, quando, quando você... é cheiro de. Não, porque quando. <risos> <risos> quando ele arrota, tipo, um arroto alto, <risos> <risos> o cheiro não vai. Mas quando ele faz aquele assim. Nossa, Nossa, esse é o pior. Tipo aquele arroz de churrasco, né? Nossa. Ai, gente, que papo Firo. nojento, né? Nossa, a galera odeia o a gente Mas as pessoas devem estar se identificando, gente. Todo mundo arrota. rota. Todo mundo, Todo mundo rota. à rota. Olha aqui. Dá pra gente contar disso aqui? Ai, meu Deus é do céu, história. olha o que é que Vocês eu trouxe, que a gente. gente. Essa história. É. Eu quero olha saber. o que é que eu trouxe. Gente, ele Mas trouxe. Mas é, tá fechado assim mesmo? Tá fechado, velho, olha aqui, sete dias, vinte horas e quinze minutos. Eu sei e o pessoal, o que, que acontece? De primeiro eu tinha colocado quatro dias, aí o povo começou a me mandar assim, aumenta o tempo, aumenta o tempo. Eu por aumentei. Quê? Mas por que queriam que você aumentasse o tempo? Porque querem é. que ela fica sem o um short, né? Tadinha As pessoas. mas posso falar? Aquele lá que ela tá usando que tá até o joelho, tá parecendo a cinta de coisa. Mandei pra ela, fez de quem? Volta o short pra Gente, também. cala falei a boca, eu gastei 800 reais mandando dois shorts pra ela. Mas Cadê gente? o Ela o short? não usou! 800 reais. Ela não usou? Ela não usou. Não acredito. Porque acho que ela tá com, com raiva aí de Eu você. acho que ela tá com raiva. Não, é mas ela fica usando aquele bege que não valoriza. É, não, o bege nossa. O que você deu. Quem que deu bege? E gente, a gente não quer ver ela de novo com isso. Eu tô fazendo um bem. Pra ela. Ninguém acha. tá percebendo. Tá, mas como que começou essa história dos shorts? Ela começou a usar uma vez. Tipo, não, ela ganhou? Ela não. comprou? Não, como esse foi? short acho que ela adotou, tipo, é, roupa pet, sabe? Tá. Que agora tá com esse movimento. É a roupa da uma sorte. coisa mais pet-friendly e tipo, recycle <laughs> que é tipo, usa não suas é roupas de friendly. novo. <laughs> Sabe? <laughs> do nada. Tipo assim, então, tipo, a, é, tá tudo bem, eu tenho minha roupa pet, que é a roupa que eu gosto de usar. Todo mundo tem uma dessa. Você tá, uh -huh. não tem um moletom, Sim. um tipo de pijama, tipo, eu tenho. Eu gosto de umas tie-dye larga Que se, eu chego em casa, quando eu coloco, eu falo assim. Ah, hmm, é aqui que eu fico? quero ficar para cima. Assim? E a tie-dye já tá lá em 2010. Não, e tie-dye ficou Vai. lá longe. Tá, E aí eu gosto. Eu acho que é a mesma coisa que ela fez. Mas, tipo, você é... sabe da onde que veio esse shorts Ela comprou. Não, é da Forever, vida. gente. Então ela deve ter comprado. Vamos ler a etiqueta aqui, ó. <laughs> ó. Não dá, vai, não vai não dar pra ver, pra mas ler. é da Forever. Aqui, ela, daí, tá com... ela comprou, ela comprou. Forever. E aí? Ela comprou com qual intuito, será? Não, com o intuito de usar. Aí eu acho que ela começou <laughs> a. É que bom. <laughs> Ah, não, é que então? às vezes é pra ser, tipo, de pijaminha, de calcinha. Eu acho, né? mas eu acho que é pra ser uma coisa é ficar em casa. É. E aí ela passou a usar no TikTok? Todo dia. Arroto. Arrotei também. Cara, o que, que vocês estão tomando? Ai, gente, <laughs> tô achando você... estranho. Não, acho que não, hein? Tô sentindo uma ah, é, vibe é um de arroto. Tô brincando. Ó, <laughs> oh, enfim, eu distraio muito fácil, vocês têm que me puxar de volta pro assunto, ah, vocês me conhecem também. quando eu venho em podcast. Eu tô ferrada, podcast. gente. Tá. Aí ela foi e começou a usar no TikTok e o pessoal começou, a... só que ela tava usando tipo assim, em todos os vídeos. Mas acho que e ela eu... Depois daqui a gente vai lá na casa dela, que ela falou pra gente lá, é. quando eu chegar ela vai me xingar, ela tá não falou que, Ela falou, ela obrigou. Que é a... outra, outro ponto que a gente tem que falar, que é, é o de que ela mantém a gente em cárcere Em Ela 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 fala assim: "Amigo, você já tá indo embora?" Por que vocês estão indo embora? Ela fala. vem aqui agora. O que a gente quando more eu cheguei com em ela. casa, ela respondeu Inclusive, assim: Inclusive, quando a gente estava procurando apartamento, cê... ela queria que a gente morasse com ela. É, ela chegou oferecendo. Ela a assim: ser. Não procura apartamento. É. Morem aqui. E ela ficou de... puta quando eu falei que, tinha, que a gente tinha decidido apartamento. Mas a gente gosta muito de ficar lá na JQ. Calma, GQ, mas vocês então porque... cê, têm um apartamento aqui só como base. Sim, sim. Como base. Cês porque cê... a gente sempre fica lá. Ela não deixa a gente morar. Não, não, a gente tem um apartamento, a gente também cê tem o AP de BH, mas a gente vem pra São Paulo e acaba ficando muito na JQ. Entendi. Mas é porque a gente se diverte horrores. É. Ontem, quando a gente chegou da festa, ela mandou assim, seus <laughs> lixos, por que você não veio pra cá pedir McDonald's à toa? <laughs> ela, ela pediu já, um tanto de McDonald's, já gente. Já achando que vocês iam pra lá. Ela votar. já... Apesar de que a gente tinha falado. Que é, ela acordou frustrada. É. Nossa, Ela Coitada. ficou bem chateada, mas tá tudo bem. Mas, é... Voltando pra é, gente tá, terminar tá. o assunto do short. Vai. Ih, mas esse assunto aí... Hein, é, né? esse assunto a gente vai segurar, gente. Então vamos pra outra pauta. <laughs> pra vocês ficarem aqui. Engajados! Aí ah, enfim. O TikTok, o povo começou a falar... Nossa, não larga o short, não larga o short. E ela começou a zoar disso também. Quando ela começou a zoar disso, ela tava gravando Danças Famosas no Rio. Aí eu falei, gente, vou trollar ela. Que a gente fica muito puta quando a gente, tipo, faz essas coisas. E falei, vou mandar um short novo pra ela. Dois shorts novos, tipo assim, zoando, tipo, larga esse short e usa os novos. E de onde que era o short? Você gastou tudo isso? Da era Track de and mark... Field, ah, né? Tá. 400 reais cada short? 400 reais cada short. Uhum. Cool. Nossa. E calma gente, eu vou fazer. Tomara que eu nunca faço propaganda pra Tecno vídeo. <laughs> é, depois que eu mandei, eles mandaram um monte pra ela. Ah, é Ou seja, o meu se tornou só insignificante em meia tantos que chegou lá depois. E não ah, te mandaram, Deus. Deus. mandaram nada. Mandaram, Mandaram. Nem mandaram pra mim, eu aproveitei e pedi coisa lá pra minha mãe, mandaram pra minha mãe também. Uhum. Eu faço isso, gente. A marca manda assim. Ah, qual é seu tamanho? Eu falo, ah, eu amo a sua marca, mas minha irmã também adora. Manda pra ela. Aproveitar, ué, ah, tem que agradar razão. a família toda. Vocês não faço isso, não? Vou começar? O Lucas, às vezes, a gente pede coisa um pro outro. Uhum. Ah, não, mas... O pessoal me vai. escreve, ah, você quer alguma coisa? Entendi, eu tipo já assim, a gente que é influência, influência, influência também, pensar. tudo bem, é. né? Tô... É. Não, mas eu peço pra familiares. Tá, assim. Tá, vou pedir Ando também. Pra minha também. avó tô... eu não. O <laughs> outro, minha mãe calça mesmo, viu, miga? Ah, então já dá os seus pra ela. <risos> <risos> Meu Deus! Torta de climão. Viu, mãe? É assim. Tu e Tatá brigam. Por conta de sapato. <laughs> tá, aí tá, crise não pode eu fazer. mandei o short, combinei com a mãe dela, com o Jonathan lá também que trabalha com ela e tudo, sem ela saber. Gente. Aí eles filmaram tudo escondido para mim, ela ficou revoltada, né? Me mandava, eu não vou parar de usar o short, o problema é seu, uma isso aqui à toa. não, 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 não. não, não. Beleza, que ela, que ela fica incomodada, que a gente zoava o short. Entendi. Hum, o povo da internet, ela entrava na zoeira. A gente pegava no pé também do short e ela não gostava. Tá. A gente tava na casa dela, isso depois de já ter zoado muito o short. A gente já de fazer alguma coisa, o Lucas veio pra mim no Uber e falou assim: Por que, que você não pega o short da GK e leva pra BH? Eu Ou falei, seja, nossa. a mente foi minha. Isso. Ela... A mente é foi terrível. dele, a mente foi dele. A mente foi dele. E eu amei. Palmas pra ele. Aí, gente. Eu falei assim: dá para fazer, mas eu tenho medo, porque tipo, meu medo era ela falar assim: Você vai trazer esse short, nem que seja de avião, eu quero ir agora de Ela não tática, fala, ela aberta. Ela na... falou. Falou, mas é tipo assim, eu falei com ela: Não, vai rolar semana que eu tô em São Paulo, eu te devolvo. Cobrava. Então mesmo. acho que ela foi entendendo. E ela foi vendo que o povo tava gostando também, aí ela já quis entrar na onda. Tá. Só que aí, gente, isso ela nem sabe, eu vou contar aqui. Meu. O quê? Hoje, aqui, tô brincando. Que, o que que acontece? Fui, levei o short para lá, a gente correndo nessa zoeira e tal. Aí ela ficou puta, mas tipo assim, fica puta, fica, mas entra na zoeira. Uhum. Só que essa ideia que ela teve de meio que passar o dia dos namorados com o Lucas, o Lucas estava em São Paulo pra publicidade, ele não ia conseguir passar comigo. Ah, não acredito. A gente não e? ia passar o dia dos namorados. E? Aliás, a gente não passou, a gente passou a noite porque é, ele, acabou que com... ele acabou indo pra lá. É. E inclusive a Baipama me perguntou isso ontem, tipo assim, ela falou, foi combinado esse negócio, eu falei, gente... Foi, não foi combinado, mas pelo menos o Lucas me contou. Que isso não ela não falar. sabe que você me contou. Não. O Lucas me contou assim... Porque ele ficou com medo de eu ficar puto. Ele virou e falou assim... O, é, a que teve essa ideia, eu tô te avisando só porque eu fico com medo de você ficar puto acordando e vendo isso na hora. Que a gente vai fazer bem cedo. Mas a GK não me contou, gente. Ela queria realmente que eu acordasse <laughs> e desse de cara com o meu boy deitado na cama dela. Caralho. É ou seja, ela realmente York. guardou a mágoa não, do seu Ela Ela tudo cor. direitinho. Deu um estado, Ela não né, me ela? contou, gente. Eu converso com a GK vários momentos é. do dia. A gente conversa muito de FaceTime. Tipo, a gente conversa muito. A gente o tempo todo tá conversando. E, tipo, tanto que quando o Lucas me contou, eu falei assim: aquela piranha. Eu acabei de sair do FaceTime <laughs> com ela. Caraca, e ela não. aqui, ó. E o estalo dela foi muito bom, porque ela tava assistindo todos os stories, ela, a gente falou várias vezes que é. a gente não ia passar o dia dos namorados juntos, então ódio. que a gente tava chateado, né, aí o estalo veio, porque ela, aí ela me ligou, sete da noite, um dia antes do dia dos namorados. É sábado. Blaze você tá sozinho em São Paulo? Eu falei, tô. Você não quer dormir aqui em casa, não? Aí eu falei, ué, eu sempre vou com o Lucas. Mas beleza, eu também tô sozinho e tal. Ela, então, porque aí amanhã, que é dia dos namorados, vocês não vão passar junto? Olha, vou... gente, guardando agora. Eu guardando. vou fazer um café da manhã com balões, com fotos e não sei o quê. Até então, a gente não sabia que a gente ia passar o dia juntos. É. Então, eu imaginava assim, gente. E eu ia ficar. Vocês... Eu não ia ficar puto, gente, mas, mas... talvez eu ia ficar tipo assim. Porque. Eu não acredito Eu sou a pessoa que não fica tão abalado. Nessas, nessas questões assim, tipo, eu entendo que tem hora que, infelizmente, o trabalho acaba Acab separando. Sim. O Lucas, ele fica mais abalado. E ele estava abalado falando comigo, tipo assim: tô muito triste, né, não, não, não. É porque eu sou das datas. Então ele sabe que é, ele, ele muito veio me contar ele. porque então, ele, ele sabe que ele. eu ia ficar, tipo assim: ah, não tava abalado. <laughs> e agora, do nada, nada tá tudo bem ficar brincando que não vai passar o dia, do namoro, entendeu? Uhum. Então foi mais isso também. Mas aí, enfim. Ah, não, foi bom ele ter falado, né? Foi, foi bom ele ter falado. E porque... a, mas aí você acordou já pensando o quê? Não, amiga, você... amiga, quando eu abri o olho, é. tipo assim, sei lá, de ser... metralhado. Quando que eu abri, já tarde. tinha tudo. Hum. Então eu não consegui nem acompanhar a postagem ou nada. Eu abri já tinha até Reels. <laughs> e eu não fui em <laughs> detalhes. Porque <laughs> foi tipo, eles, eles fizeram um negócio tipo 8 da manhã. É. Eu, eu tava lá com meus amigos na casa que a gente ia passar dias dos namorados. Então, tipo, eu não tava acordado oito da manhã, eu tava dormindo. Ô, gente, vocês acordaram cedo pra gravar isso? Não, é que eu tinha job. É. Então, eu Mas ti, ela meu, acordou cedo pra gravar. Era de manhã. Aham. Aí eu fui lá e falei assim: ó, meu horário é esse que eu tenho pra, pra fazer. É que você não quer tanto fazer, você vai ter que acordar Ai, cedo. Gente. Engraçado que a gente quer é muito difícil de acordar. Ela não acorda por nada. A gente viajou. Ah, mas meu amor, pro engajamento ela tá de pé. É, é exato. Porque a Bom gente dia. viajou, a gente passou o Natal junto já lá no Instagram. Eu tinha que passar no quarto dela três vezes. Quando isso? Três. A gente viajou com ela pra Nova York no final do ano, né? A gente ficou umas. A gente viajou quase um mês juntos, é. né? A gente passou o Natal junto. Então, e aí eu tinha que acordar. Hoje a gente fez esse podcast que... sobre a gente e sobre a GK. É Na então é verdade. <laughs> Eu tinha é que eu acordar três aqui? vezes, então eu já tava, meu, eu tenho job, eu tenho horário. Mas ela acordou de primeira. Eu não acreditei. Ela, ela queria. A, a vontade é... era tanta que ela acordou de primeira. A vontade acordou, da vingança. A, a vingança, vingança acorda vingança. as pessoas, gente. E ela fez. E eu não imaginava. Ela Até pegaram uma foto nossa, tiraram ele e colocaram ela. Gente, pegaram uma, uma foto, eu e o Lucas, no Coachella, Quem do fez? nosso look, me recortaram e colaram a giqueia abraçada ela, assim, com abraçada. ele, gente. Fizeram porta-retrato, fizeram uhum. é, caneca. Gente, Balão, ela... é Blaze Kay. Eu vi isso tudo. A Carol eu a Flores, cara. aquela safada. Quem? A Carol Flores. Tem uma gente. equipe, né, por gente, trás. Se gente, se vocês quiserem Poderoso. fazer qualquer coisa, é pode ser agora à noite. Carol Flores, eu já é vou passar o contato Porque pra vocês. Porque ela pensou. Nossa, gente, ela pensou sete, a GK pensou sete da noite e 8 da manhã já tava tudo pronto. Você viu a pô, festa da Balenciaga que a GK fez? Sim, sim. Carol Flores. É. Arrasou. Nossa, me passa o contato. Você viu a, a, o vídeo lá da. Eu, eu fazendo mal público, mas é porque eu amo ela. Você <laughs> viu o vídeo que a Rafa. Estava no joga, contrato, né? Estava Cê no contrato é de Você viu o vídeo que joga na mesa? Que a Rafa <laughs> joga, a GK na mesa e quebra a mesa. opor né? Mesa de Carol Zopor. Zopor. Ah. Cara, como que... Oh, aquele vídeo tá sensacional, vídeo é sensacional gente. Né? Eu não ia conseguir me aguentar, não, porque é. foi gravado uma vez, né? O Lucas ficou falando e falou, velho... Véi... Ele só tinha um take. É. Um take? Um take. E, e, e eles assim, ó... Oh, gente, calma. Aí o Lucas... Você não tá é nem um sabendo o que, que ele tá eu não falando. tô <laughs> sabendo que vídeo é ah, esse. Ah, é um... Quando todo mundo falando um... do assunto, outro Mostra, mundo <laughs> é outro que sabe. Fica quieta, né? Falando da série. Aí é sério. Ai, é, eu vou dando parabéns um vídeo muito bom, é porque postaram antes. Aí a gente quer pegar a Rafa e tacar no bolo... Aí a Rafa pega Elas fizeram e inspirada joga. na Lele Pons? Isso. Chegou avião assim da Lele Pons? Não. <laughs> Faz muito tempo que eu não vejo nada na internet, é só trabalho. Qual que é o Instagram? Ai, celular, que hein? mentira. Na hora de ler fofoca, aposto que você tá lá lendo, deitadinha do lado <laughs> do Júnior. <laughs> tá, tá, tá. Não, tá, gosto. tá. Então deixa eu mostrar meu WhatsApp essa semana, o que, que ela me mandou. Ah, mentiroso! <laughs> deixa eu ver. De Olani. <laughs> Tô brincando. Vocês é querem ver, gente? O vídeo tá no perfil da GK e da Rafa, eu acho. E aí, tipo, os dois ficaram. Aham. Uhum. Gente, a GK voou. Voou. Uhum. Muito eu não bom, vi isso. isso. Tá, isso aí foi gravado onde? Na casa da GK? Foi. Ah, tá. Não, mas resumindo, vamos, vamos acelerar a história do short. Tá, e aí. Ah, é, ela tá foi tá. fez isso, e eu falei assim, gente, eu não vou deixar barato, eu vou fazer alguma coisa. E aí eu tinha isso aqui, porque eu compro aqueles teste maluco, eu adoro. Aquilo. É, eu quero falar disso também. Então, no meu escritório tem tipo assim, tudo que você imaginar. Eu tenho um acervo de muita coisa mesmo. Só que tem coisa que eu compro e depois eu falo assim, eu não sei se isso vai funcionar da forma que eu imaginei. E vai ficando. Aí eu peguei, fiquei olhando para essa caixa, eu falei assim, gente, e se eu prendo o short aqui dentro e levo para entregar para ela? E aí, dito e feito, eu trouxe pra São Paulo porque eu vou entrar Nossa, pra ela hoje à noite. Passa um negócio na cabeça, daqui a pouco ela vai querer me trancar num pote também. Mas calma. Pra evitar que... de você. Como que abre esse pote? Tem que esperar o, o tempo acabar. Você tá brincando agora. Sério, 7 dá... dias, 20 horas, 2 minutos e vai descendo os segundos. E não dá pra resetar isso? Não dá pra resetar e tá escrito, inclusive, na caixa. Que depois de trancado não tira. Então tem que, tem que tomar cuidado com o que você tá trancando aqui dentro. Eu ia querer trancar, sabe o quê? O chocolate da minha casa. Mas sabe o que, que eu acho? É. Que ela vai acabar quebrando isso, gente. Ah, pode ser. Ela vai quebrar. Não dá ideia, velho. Não, já mas Deus. é uma, porque eu acho que ela já vai. Ela mesmo já ficou falando, eu vou quebrar essa merda. Peraí, mas pra que serve, será, esse pote, assim, originalmente? Eu acho que, tipo, pelo que eu vi, para guardar essas coisas, tipo, comida, para guardar celular quando não é para usar. Porque dá para pôr pouco tempo, né? Dá pra pôr meia hora. Tipo. Ah, esse é <laughs> Tem como? Olha. Então, já... como, tem alguma, como, como tem uma ah, coisa muito importante ela. aqui dentro, eu te vendo por 20 Gente, mil. Gente, co... caralho! Quanto será? E você tem, Tata. Tá, tá. Quanto Vem. será que vale isso aqui? 25 mil, aumentou. <laughs> 22 eu pago agora. Então vai faz o Pix! <laughs> faz o Pix, faz o Pix. Faz antes das 8, faz hein, que já. Já tá bem hoje. <laughs> Olha aqui! Gente, a gente podia leiloar isso aqui. Podia Eu falei: e doar um negócio festa. beneficente. Melhor do que não entregar Já pra ajuda. Jiquei. Eu falei isso ontem na festa. Será, gente? Gente, faz leilão. Tem que avisar pelo menos a dona antes. Não. A gente compra não. Um shortinho. Não, a gente. <laughs> é pro bem. Gente, será que alguém deve conseguir. Refa... O Pipo deve conseguir fazer esse short aqui. Deve mesmo. Pra ela. A gente faz uma réplica pra ela. E o original a gente faz leilão. Aí eu imagino, sabe o que ela botando? a ela. Aí ela... A gente pegando, né? Aí ela coloca na réplica assim. Falo, hum. Aí a gente ouve um grito assim, ó. Não, é... não é ele! Não é ele! Ele não tá ficando nem mim! Aí o short correndo assim Gente, mas é que esse shorts, ela ficava aqui, ó. Ela tem o corpão, mas destacava o corpão, né? É. Por isso que ela queria usar o short, é, óbvio, gueto, é né? nem boba. Porque é tipo um short meio calcinha. É. E aí ela não tá de calcinha, fala que tá de short. É. Gente, mas Chega, eu pensei... gente, eu tô tá expondo demais Calma, Mas aí você pegou o short dela Isso Usado E guardou Não, não, não peguei usado Eu lavei ele antes na casa dela Ah, então tá cheirosinho Porque, o que, que aconteceu? O Jonathan tá, trabalha com ela É, eu usei hum. <laughs> E não lavou depois Não, gente, mas eu, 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 eu também postei no Instagram Eu tava usando e eu tava, tava de cueca, tava por, de baixo. cueca por baixo é. Ah, então tá tudo bem Mas tá usado Tá usado, mas tá tudo bem, <laughs> Vamos ler, Gostei Ei, da ideia. eu gostei. Vamos ler, inclusive. Gente, esse short aqui, a Entenda Anitta mais. já usou. Tô brincando. Começa a inventar, é. né? Ontem eu fiquei inventando. Corta, para, gente. Ontem eu já tava mais louca, eu encontrei elas. Aí eu ficava assim. Gente, esse short, o Mark Zuckerberg usou. Lembra? Nossa, ele tava, tava tão samba, Quando ele Eu falava, o quando ele criou o Facebook, ele Era usou esse, esse. short. Mas eu acho cômico, porque, tipo assim. Não parece que é alguma coisa, tipo assim, ou super radioativa, ou alguma coisa muito importante? Sim. Porque Sim. tá tipo assim, por que a gente não consegue tocar nesse pano desgraçado aqui dentro, <laughs> sabe? É só um pano de coração. Mas não, tá guardado. Gente, <laughs> gente muito bom. O poder muito bom. Do, do... Do marketing é surreal, né? É. vai ser é muito criativo. Quando eu é. vi ela gritando no Instagram, eu falei, gente, o que aconteceu com a Ela, eu quero! Você vai dar o um jeito! Eu falei, gente, E ela tá usando melhor. agora aquele lá que é bege, né? Feinho é. aquele mesmo. Eu prefiro esse aqui. É, eu também. Que é o bege até o joelho. Eu acho que oh. a gente tem que devolver pra ela, gente. Deixar ela ser feliz. Ela Não, tem que mas... ser quem ela quer ser. E o short também. Agora começou, agora começou <laughs> a, a, O discurso. Não, vamos falar com ela, pra ela. ela, ela... Le Leilo vamos. Eu, Eu acho, acho. Que vai Nossa, ser. Nossa, vai ser bom demais. Será que a gente liga pra Farofa, vamos leiloar na farofa. Faz um evento. Gente, na farofa. Na Aí a você farofa. coloca contagem no. regressiva pra farofa aqui. Pronto, ah. gente. E vai ficar contagem regressiva aqui, faz leilão lá. Vai vender. Com todos os influenciadores que estão tendo lá o. Vamos falar, né? Um puta festival. Amigo. <laughs> Hoje quem? É. Eu tô assistindo aqui e eu estou achando uma palhaçada. Eu tô achando uma palhaçada porque vocês estão querendo leiloar o meu sonho. <laughs> Velho, é eu não tenho direito de amar uma coisa, de gostar de uma coisa, amiga. Calma. Mas é para os bens dos koalas na Austrália. Se é calme. As meninas ficaram falando de mim também. Eu marquei vocês também. Ai! Não pode, ir, não pode delas. Eu, eu quero gritar. Ela marcou a gente mesmo. Eu acabei Meu de Deus. Agora que eu entendi. Ô, de quem? De quem? Olha aqui. Eu tô falando que eu prefiro. Eu tô, eu tô a seu favor. Que eu prefiro esse aqui do que aquele bege. Então. Você acabou comigo, já disse que eu tava de short bege. Eu tava ridícula, não sei o quê. Gente, eu só quero o meu short de volta, pelo amor de Deus, eu saio do louco tá... demais. Ela tá ficando vermelha! <laughs> Ô, Giquei, Giquei! Amigo, eu não esperava que você ia estar tá vendo, você me pegou de surpresa. Amigo, eu sei! Eu... Amigo, eu liguei a televisão aqui, eu liguei a televisão aqui porque eu disse assim, eu não acredito que uma palhaçada dessa tá acontecendo com <laughs> <que> eu... <laughs> Não é, é possível. Frio, eu quebro, eu queimo, eu quebro na sua cabeça, eu, eu, eu jogo do chão, eu jogo de um prédio de 40 andares, mas eu abro e pego meu sol. Hoje quem? Eita, hoje, eita. hoje ele tá aí, o Hoje ele volta pra você. Mas ele acabou de me vender que a sorte de vocês é que o podcast é longe porque senão já tinha batido aí aí eu ia quebrar podcast eu ia quebrar televisão eu ia quebrar tudo pra recuperar o meu sorte nossa, que eu falta acabei... de respeito com o trabalho dos outros eu acabei de comprar por 22 mil eu acabei de comprar esse, essa caixinha com um pedacinho aqui de pano aqui dentro. Tá, tá você querendo ler loal, Amiga, a Tatá acabou de comprar por 22 <laughs> mil. Eu fiz o Pix. Gente, ó. A tá, tá, tá. querendo ler loal, meu sorte, amigo. Usando negócio pra que o negócio beneficente eu que Não, eu giquei. vou contar a verdade, amiga. Eu acho que o que, é que acontece? A Tatá tá querendo esse short. É. Ela sugeriu leiloar, Só que você viu que ela já conversou até de fazer réplica. Ou <laughs> seja, ela ia botar a réplica <laughs> dentro e ficar. vocês querem saber a melhor, vocês sabem que esse short é único, né? Que o pessoal da Forever me mandou mensagem não. e eles disseram que não existe mais esse short. Então ele é único, ele é uma raridade. Vale muito pois mais. Você não devia eu... ter contado, então, viada. <laughs> que hoje vai rolar pics pix de 50k pra cima aqui nesse podcast, Entendi. tá? Hoje quem? Okay, presta atenção. Mas eu quero, eu quero. Eu quero que alguém compre, porque se se comprar por 50, eu, eu compro por 100. Eita! Então eu vou comprar por 50. É, lá. eu também. Que aí você vai comprar por 100 na minha mão. <laughs> ô, hoje que você tem que leiloar na farofa. Imagina. Ô, Gique, vamos botar uma contagem regressiva para farofa aqui, você faz leilão lá. Gente, pelo amor de Deus. <laughs> ô gente, a bichinha só que é um o shot de volta. E a gente tá tipo assim. Vocês querem que eu chore aqui? Eu choro. Eu, eu, eu só tô fazendo la pelo, só quero meu shortinho pra eu treinar, gente. Ah, mi... Meu, e pior que ele botou sete dias ainda. <laughs> Ela vai quebrar. Ela vai quebrar certeza. Tá tudo bem. <laughs> Tá bom então. Ai, tá bom então, viu, o Lady Gaga? Hoje, quem vai chegar aí, ó. Tô chamando o Uber. Tô chamando o Uber, vai levar aí pra você o um shot. Já a gente tá levando a gente... até a equipe, vai filmar ao vivo. Ah. Não, eu quero que venha com o Rangel, amor, porque eu vou quebrar na cabeça dele de buzz lagueas. Tchau. Véia, ela tava assistindo nós. Ou a gente foi pego no pulo, no mano. No pulo. Então, devolve eu achei que meus eu ia ligar e ela, tá, <laughs> e ela ia estar tá, tipo assim. Ha, ha, que isso, ela já tava assim, ó. E você? Já preparada aqui. E fulano, né? eu marquei todos ela vocês. Ela tá Vermelha de raiva. Bom, gente, mas. De é, quê? Oh, gente, eu falei pra gente. A gente ficou falando dela e foi ver, ela tava vendo tudo. Vamos quebrar? É. Eu tô com dó dela. Ela só quer os shorts dela, ela merece. Não, vamos deixar ela quebrar. E o filme K. rende. Eu vou colocar a Freeze K na. na Freeze no... K shorts. Freeze K short. Tá Ai, Deus, pra ficar caloroso. Eu também, fiquei nervosa. Nossa, ela de me K. deixou nervosa que eu fiquei com medo dela mandar delícia tá... aqui, anunciando um roubo. E ela tá loira quando ela ficou vermelha, Parecia um pimentão real, Meu né? gente? gente. Ah! Ela só quer os shorts só... dela, gente. Vou, Tadinha, eu tô com dó eu agora. Também tô com dó. Ah, pronto! Tadinha, <laughs> ah, pronto! Por Dois casa. minutos atrás. Vamos ler Vamos vender. <laughs> que tá fazer uma réplica e enganar ela? 22 mil, 22 mil. Dois minutos depois. Ai, tô com tanta dó. Ela, dó. Ela, ela só quer, quer os um shorts, shorts dela, dela de volta pra fazer academia. É verdade. Vai, a gente vai devolver. Então, Tem um tá apelo bom. emocional ali, Hoje né? vem, gente. Aguardem lá. Aguardem. A Jiquê e o Rangel vão postar, tá? Vocês aguardem que vai ter ela quebrando isso aqui na cabeça essa dele. Ou, que pior que isso aqui é duro. Não é qualquer falando, plástico, Eu tô falando, gente. E olha o que que acontece, ó. No vídeo que eu postei até mostra. É uma trava. Uhum. Que, tipo assim... Vamos ver. Ah, isso vai sair. Vai fazer assim. Isso volta quando acaba a, o tempo. Só que, gente, sei lá. É uma puta parada, ó. É Meu, duro. deixa eu ver. Não, é um. Não é aqueles. Tipo assim, eu acho que. Eu nem sei como quebra, sendo bem sincero. Eu acho que tem que, tipo assim. Jogar no chão? Com Talvez muita um raiva. Talvez a raiva. Vai ficar escrito conteúdo. É. Eu acho que ela vai. Sem Conte vai chegar na casa dela. conta de quem quebra? Eu vou botar uma música de rock. Não, a gente vai chegar na casa dela, <laughs> vai ter <uma> <risos> faca, <risos> Não, a gente vai chegar na casa dela, vai ter uma faca, um, sei lá, um pau. Um, um, um martelo. Um ah, com o martelo quebra. Nós não nem vai vamos dormir isso, lá né? hoje, tá? É medo. Que eu tenho Nossa, medo, eu vou assim, ó. a vingança vem? Gente, imagina, do nada eu tento... Eu acordo assim, eu dentro de um aquário, no imagina pacífico. Ela ela... <laughs> eu, imagina onde ela... Imagina ela coloca seu celular nesse negócio. Não, amiga, imagina eu acordo e tá igual aqueles filmes, tipo, Jogos Mortais. Eu acordo assim, aí eu tô, tipo, num, num cubo, numa... Não, na, na água. Tá do... A Bruna tá fazendo um burro. Você tá leilando? <laughs> Gente, ela... Quem viu que ela acabou de fazer? Celular Jéssica, assim, se esse short... Se for para, sei lá, lá na Coreia, algum país que o de... povo gosta de comprar umas coisas assim de valor, bicha, não foi eu. A outra foi já tá amor. pondo aqui lá no eBay, obrigada, tá? Obrigada, tá. obrigada. Abre esse eu... olho. Sou na rápida, Shopping já boa. tem shorts que se você digitar. Já tem vários modelos. Vai. Gente, mas o povo é rápido. Já deve ter lá no Mercado Livre para comprar, que Certeza. o povo é rápido. Será? Quando eu lancei, há muito tempo, linha de moletom dos flops, lembra? Que, que era Sim. o meu squad do YouTube e tal. Gente, tinha os moletom falsificado à venda no, no Mercado Livre. Gente, o povo é. o povo produzia. Não Juro. Não, gente, porque, ainda tipo, não é assim. É o moletom, não. e aí, tipo, tem a, o desenho e tudo. E o povo sabe copiar, gente. É, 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 é porque é só. Você é, tipo, comprar o um tecido a, a, e fazer a estampa. É tudo que lança a, a Shein já não tá no outro dia vendendo. É verdade. Nossa, e você eu compra. amo. E eu compro. Eu amo. O que, <laughs> que você compra da Shein? Ai, gente, eu, eu na verdade eu sou o louco de comprar tudo, sabia? Dessas de coisas de é, cara. porque você grava também, né? Não, você porque eu gravo, esse... mas eu também gosto de comprar umas coisas, porque eu sempre gostei. Tipo, eu gravo essas coisas de teste, porque eu sempre gostei. De, de testar coisas. De, coisa, de testar, uhum. eu gosto de tecnologia, umas coisas diferentes. Então, não sei. Olha aqui, eu acho que uma coisa você nunca. Eu posso ter perdido esse vídeo, porque eu adoro seus, seus vídeos testando. Mas tem uma esponja mágica. Você já testou? Que limpa a parede? Você nunca testou Não, mas limpa que um tipo de parede? Um real, um real na, na, na Shem. É, sabe, risco de caneta, é, qualquer risco coisa. De, de pé, é, tipo de tênis na. Mas na limpa escada. qualquer parede. Qualquer parede. Lá em casa ele limpou todas, até as portas, assim, estavam preta de, de. E tudo. ela vai desgastando, né? É, uma Passado. espuma branca. Isso chama é esponja mágica. A Gente, é boa. Peraí, peraí. Estando, tá? Vou fala pra Luísa. Diz minha assessora. Beleza, ah, tá. é <laughs> <essa> menina. Estamos tá me falando aqui de uma esponja <laughs> mágica que limpa a parede. Limpa Shen. tudo. Tem na Shen. Procura lá pra comprar pra gente. Que horas que você faz compra, assim, tipo, de, de madrugada? Não, é. hoje em dia, um dia um eu, eu, não, eu não fico mais fazendo lá a parte do. Que eu acho uma chatice, gente. Cartão de crédito, nananã. Endereço. Aí a Luísa, que é minha assessora, já coloca e já entrega lá na agência. Uhum. Mas compras minhas, qualquer hora, gente, eu mando o link, mando o link. Você que faz a pesquisa, então. Eu faço a pesquisa. As pessoas me mandam muito também, eu amo. Nem só as pessoas, gente, é amigo. É. Tipo, é. o povo eu me mesmo manda mesmo. Manda, todo bem. mundo me manda assim, testa isso. Que o povo às vezes quer saber se funciona mesmo. A Sasha me mandou um monte de coisa de skincare. E aí eu comprei, e aí eu testei. E como nada funcionava, eu mandei só pra ela. Entendi. Mandei só pra ela. E ela ficou é, frustradíssima. Que ela queria comprar e queria... Que ela que queria comprar e ela gosta também do, dos testes. Uhum. Aí ela falou assim, amigo, compra isso, que eu sou muito curiosa pra saber se funciona. Sabe aquelas máscaras que é meio de rolom e que aparece o povo passando e saindo escravo, pulando ah, pra não. fora? Ai, fica é, tudo preto. Iria, tal. Ai, muito mentira, gente. Total. Que tristeza. <laughs> ficou Total. puta. Mas ele não, tava ele aqui cust... parecendo criança, chegando com o negócio Nossa, e eu fiquei felizíssimo. Olha, eu Falei, iria. olha, chegou esse negócio, deve é. ser um babado, porque eu amo, né? Dá que, que, é, que é, é. eu amo. E é, e que ah, não lembro. Não AliExpress da vida. Ah, era, é. tipo, era tipo importado, assim. Era. Entendi. E qual foi a coisa mais bizarra que você já, te, já testou? Qual foi a coisa mais bizarra? Um Tesla. Não, mas o Tesla acho que foi a coisa mais tecnológica, assim. Mas mais Mas era bizarro? publi, não, né? Não. Ah, tá. O, o, o Cossi, ama também. Eu vi que ele fez um vídeo, é. né? Lá em Orlando, não foi? É. Eu também. Ficou chocado. Acho que é o lugar mais, que, mais acessível pra encontrar um Tesla <laughs> também, Pode né? Pode ser, né? Aqui aqui. E você chegou a ver o carro? vibrante. Você viu o carro? Vi. Eu, o eu andei. que é aquilo? Amiga, em um segundo apertou faz assim, deve ser bizarro, eu nunca andei. Não, amiga, tem tipo Parece um mouse. Tablet desse tamanho Gigante, que tipo né? assim, que funciona melhor que seu celular. Tem jogo, tem umas coisas bizarras. Até tem umas pra escolher coisas bizarras a, bi a buzina, que... né? Não, eu fico pensando assim, gente, deve ser uma delícia ficar andando de carro com um carro desse. E ser passageiro, mais ainda, eu acho, porque passageiro consegue tipo usar as coisas, sabe? Ah, é verdade. Que dirigindo é mais é. Mas então, não dá para Não tem um piloto automático tem, lá? Tem, ele dirige sozinho. Tem, tem mas, é, coragem, mas é uma coisa meio que tipo. O Júlio não ficou andando? É, eu fiquei andando também de piloto automático, mas tem um, um sistema lá também que. Ai, Jesus. Meu brinco caiu. Mas ele tava aí nessa orelha. Tirou, tirou coisa, acho que tá aí. É, tá aqui, achei. Mas ele tem, tipo, um, uma coisa meio de segurança também que ele não deixa você dirigir uma eternidade de piloto automático. Tá. É, ele começa a falar, põe as mãos no. no, é, põe as mãos no volante. é, porque é uma coisa meio que, tipo assim, existe. Mas imagina um monte de gente andando de prototomático por não, aí, não dá um problema e começa, começa a bater, entendeu? Mas, Mas ele, ele um tipo, troca imagina, de um pista, raqueio. assim, sozinho? Um. Não. Um troca! Troca? Troca, não freia ver. em sinal, faz tudo, amiga. Não, e, e faz curvar, faz curva. Faz tudo, dá faz curva. medo. Gente, não Chega dá. Chega a dar medo. É, é então. porque? eu cagada de Sabe por quê? O Lucas não quis dirigir enquanto eu tava gravando, aí ele ficou e eu que fiquei testando sozinho. Gente, dá uma agonia, porque assim, mesmo que não tenha nenhum carro assim na rua, porque eu fui testar umas ruas mais distantes. Na hora que ele vai fazer a cor, você fala assim: Meu Deus, eu tô querendo segurar no volante, uhum. porque eu acho que vai reto. E não, ele, ó. Faz certinho. Faz você direitinho. meio que bota a velocidade que você quer, ele. Não, ele segue a velocidade local das placas. Sério? Aham. Uhum. Ah, é Aba muito inteligente, oh, eu acho que é muito além. Se acontecer alguma coisa, tipo, algum erro ali, tem algum seguro da Tesla, tipo. Pra, pra Eu gente? acho que deve ter, ele deve, tipo, frear, parar de funcionar, não sei. Não, sei. não diga o se... Tá falando, tipo, se for um problema do carro, se a é, Tesla cobre? Se, é, se vão explorar, ah, ah, o farol não vermelho não, não. Ou até não um freou. acidente da outra pessoa culpada. É, talvez. Lá em cima, não sei. Mas é mais se o, se o carro não funcionar, entendeu? Tipo, aquele. Ah, mas acho ele... que não. Será que eles não têm um seguro tipo ah ok vou pagar esse carro e é porque eu acho que não seguro não de vida. Não, é, não é tipo assim não é muito usado isso ainda né então por isso que eles não devem ter não gente e sendo bem sincero eu acho que é tão tecnológico que eu acho que ele mal dá defeito sendo, sendo Ah sendo calma bem sincero, parece que o Júlio pesquisou e só teve um acidente na história um ou dois na acidentes vida, Te tipo é, assim, com Tesla. e a automático. culpa não foi não e a culpa não foi do Tesla foi de outra pessoa que é, entrou foi que eu pensei, e bateu que tem condição é surreal, gente, né? Doido demais. Bizarro. Esse é cara surreal. é bizarro. Tá, aí uma coisa que você. Não, mas ele Mas o que que. A, a mais bizarra. Então, a mais bizarra. Deixa eu. Eu posso refrescar minha memória aqui Pode. no meu Instagram durante dois segundos, só porque eu tenho. Sei lá, minha memória hum, é muito gente, curta. Eu adoro que você joga. De onde vê a ideia de jogar o negócio? Eu não sei, sabia? Eu, eu sempre fiz. Aí ficou. Ficou, ficou marca, muito, né? Ficou muito. Ficou muito. Olha, uma coisa que eu testei recentemente. Que eu achei muito legal. Esse eu achei muito legal. Esse abridor de pote, gente. Vocês viram esse que é um abridor de pote? Você coloca e ele gira sozinho, você né? você coloca, amiga, ó. Eu quero. Eu não sei. O Nossa, vai demorar, não vamos botar o pepino e palmito é um saco. Aham. E é uma maravilha. Ele abre é um e um você fica assim, assim, você fala, gente, tudo. tudo. Ele Já, tira o vácuo, tá assim, do da, da, da negócio. É. Você porque... já testou aquele, aquele negócio de cortar alimentos? Que fecha assim e pra, corta tudo em quadradinhos, o tomate? Ah, é porque eu não testo. Tipo assim, eu conheço isso, minha mãe ama umas coisas assim. Mas é porque a galera se interessa por umas coisas muito... Fora da caixa. Fora da caixa mesmo. Umas coisas hum, bem... Entendi. Tipo, não teria coragem de comprar, mas queria ver alguém fazendo. Sim. Porque tipo, cortar legume é útil. Tanto que hoje o quadro chama tipo... An antes eu não tinha um nome, né? Eu falava, como é que chama isso? Aí eu chamo de... Que bom, esqueci. Bacana. De tanto que eu chamo, gente. Eu lembrei um muito legal. Era não, bom. que ódio. É o começo da legenda é isso. É. Testando. Inutilidade útil. Ah, ah tá. Chama tá. inutilidade útil, útil do dia. Então o pessoal já fica me mandando, ah, por causa de inutilidade útil. Porque, tipo, muitas vezes é uma inutilidade, mas ela se torna útil numa coisa Sim. ali. Específica, né? Específica. Cara, teve uma coisa bizarra que você comprou e experimentou que é a de abrir a cortina. É um motorzinho que abre a cortina. Eu Falei gente, Aham. como assim? Genial e teve um isso, outro né, pelo Genial! Tem um lá um em casa outro. que é um robô que limpa vidro. Aham. E eu só não testei ele ainda porque eu não tive tempo. É. Porque geralmente esses assim, é precisa... da Belchior, não? Não. Tem. Porque... Tem também. Tem. Não, trouxe dos Estados Unidos esse. Bacana. Que sabe, sabe aqueles óculos que tipo de espião que a gente viu em desenho, que você coloca Nossa, e aí grava tudo. Foi um ano atrás esse é um dos meus favoritos eu amei ele comprou é um esse óculos, óculos gente, é como que, que grava o júlio, aqui. Tem, o júlio tem o júlio tem os negócios assim muito ah, doido, porque ele, ele grava, grava né é. também, faz uns futebol doido mas ele tem esse óculos aí e que, aí e que a imagem é foda né tipo, ah assim, não sei isso eu não sei é eu, funciona eu, mesmo funciona uhum. gente é uma coisa que tipo eu podia estar gravando vocês aqui agora vocês nem sabem é. que é uma câmera minúscula que é uma câmera bem pequenininha assim ó e não pisca Ixi. Porque tem uns que pisca, né? Uhum. a entrega que tá filmando. Tipo um vermelhinho aparece, assim. Nada. Eu fico achando que FBI e esse povo fica usando Sim. umas coisas assim, né? Ah, depois, lógico, imagino. Sabe o que eu mais amei? O aspirador portátil. Eu quero comprar. ah tá lá em casa, eu te dou. Mentira? Juro. Eu quero. É... Não Me lembra, quando, coisas... ó, eu volto pra São Paulo dia. Não sei, eu tô indo pra BH semana que vem, na outra semana provavelmente eu vou estar aqui. Me manda mensagem assim. Eu quero aquele aspirador. Pode mandar, tá lá. Amiga, muita coisa eu dou pros fãs. E o que eu não dou, às vezes, fica lá. E tem umas coisas que eu acho útil, falo assim: um vou deixar aqui, só que aí eu não uso também. Entendeu? Entendi. Não, Qual eu quero é esse aspirador. É um mini aspirador. Um pra mini você aspirador. vai ser ótimo pra sugar farela de biscoito. É, exato. É? E também no carro. A Bia vive derramando coisa no carro, velho. Ai, mas. Tempo ela tá na melhor tempo inteiro. Ela é perfeita, é, gente. Tá Ai, é. Ai, meu Deus, eu amei o vídeo que vocês vão fingir que ela sumiu. Ai, eu fico com dó! E ela assim, tô aqui! Ela tá aqui, ela tá aqui! E depois <laughs> tá você. Você viu que ela desiste de falar? Ela foi tipo assim, vou ficar esperando. Meu. Ela ficou assim. Então tá. Ah, né? Alguém vai me ver. <laughs> Ai, uma dosinha. Ai, né? não. Oh, olha aqui, eu quero saber de você. Você faz uhum. medicina? Então, eu tava fa eu, eu fazia, uhum. inclusive quando eu conheci o Lucas, eu estava. Ah, conta como vocês conheceram, então primeiro. Tá. Ah. Eu morava na Argentina. Aí eu fazia medicina lá. Ah. Aí teve a pandemia e para as aulas lá tudo fechou. Então a maioria do pessoal de lá, dos brasileiros, voltaram para o Brasil porque estava tendo. Olha o ASMR. Nossa, tá Tata fica louco com isso. Com o quê? Deu um craque, craque, craque. Eu nem percebi, gente. Você não percebeu? Porque a gente já ouve quando eu come o Comete... Olha o Lucas também é, não, né? não entendendo nada. Vai. Desculpa. Não, é ah, por causa do... Craque, craque. Ah, agora que entendi. É, enfim, aí eu tava é, assistindo aulas. Em, tipo, no computador mesmo, em casa e tal, no Brasil. Ah, você voltou pra, pra cá, então. Entendi. E eu não é. lembro o motivo, o motivo besta que ele... Me achou e me mandou mensagem, mais de. Tipo, mandou mensagem no, no direct. E eu, de primeira, respondi. Eu lembro. Você mandou por você conta é de um concurso, não é? Não é. Ah, Foi aquela isso. vez que eu fiz aquele negócio, o Rangel posta eu no isso, TikTok. Isso eu coloquei um vídeo com uma hashtag. E você dele você fez um vídeo do Stitch, isso, E eu já salvava verdade. uns vídeos que eu achava, tipo assim, interessante. Interessante, tô brincando. <laughs> eu salvava uns vídeos já, tipo assim, Só porque eu, deleitei, eu postava semanalmente. Depois, assim. Aí às vezes eu entrava na hashtag à toa e já salvava uns, é. tipo assim. Tenho aqui uma biblioteca pra postar. E aí, quando eu cliquei no vídeo dele, tinha. Tinha ah, sumido. o tipo, vídeo indisponível. vídeo indisponível. Coisa assim, Só que. Eita. Cuspiu. Vou cinco <laughs> dentes, viu? É... <laughs> Deu, <Doutor> viu? <laughs> aí, gente. Eu, e eu tinha fuçado o Insta dele, que eu tinha achado ele bonito. Eu, ah. eu, fui, eu fui lá, falei, hum, que bonito. E aí, eu fui, lembrei. Chamei ele no direct. Era o e... mesmo era assim? Do, do TikTok pro Insta. Era o mesmo user, era o mesmo user. Ah, você chamou no Insta então? Chamei no Insta. Perguntando onde tava Tipo assim, uhum. ai, cadê o vídeo? Uhum. Tipo assim, ai, oi, cadê aquele vídeo, hein? Eu dormia sem ver ele. É. mas eu nem me tocava que você tinha segundas intenções porque eu tava. Não, mas também nem. É, é tanto de segundas né? intenções porque mesmo. A gente conversou. E como eu vi que ele já tinha mandado coisa antes, tipo assim, aleatório, tipo, sabe, responder a história, tipo assim. Reagindo de risada. Ou então, tipo, alguma coisa, sabe? Às vezes você entra lá, a pessoa te deu uma dica, você fala ah, assim, tá, igual tá. hoje ah, eu falei, está ai, isso. o stories tá abrindo na E o pessoal falou, atualiza. Tipo, uma coisa assim. Uhum. Nisso a gente começou a conversar, então vai. Só queria lembrar o era. É. Aí a dessa parte, É, a exato. A aí a gente começou. Aí a gente começou amizade mesmo, conversar muito. Só que a gente conversava, tipo, foi outubro de 2020, conversando no WhatsApp o dia inteiro, o dia inteiro, o dia inteiro. O dia inteiro. E aí, mas conversas, tipo, de boa. De, assim, de amizade. Boa. Verdade, Até obrigada. então a gente não tinha nada. E a gente foi se identificando muito, uh -huh. porque assim. Até, inclusive, o... o nosso filme favorito, a gente ficou em choque. Gente, gente, isso foi mesmo. o mesmo filme favorito. gente Efeito borboleta. Não, e a gente conversava o dia inteiro, tipo assim. O dia inteiro, como amigos, mas ficava aquela coisa tipo. Era como amigos, mas sabe quando é uma coisa diferente, quando você conversa com a pessoa, então você E fica, aí você tipo fica no. Assim, será, né? Você fala, será ou será que eu tô louca só? Ah, entendi. É. Aí. Porque dá pra sentir um climinha, não, já, gente, né? Não, gente, aí isso foi muito louco. que a gente conversando e tudo, a gente gostava. A gente gosta muito de raça com com os filmes assim, então a gente ficava comentando essas coisas de Disney Channel nessa época. Aí eu falei assim: qual que é seu filme favorito? Uhum. Aí eu estava digitando assim, ó. O meu é Efeito Borboleta. Ele estava digitando Eu estava digitando. Aí ele me mandou assim, efeito borboleta. E não é um filme, tipo assim, ai, Peter Pan, Rei Leão. É um filme que todo mundo conhece, mas é um filme mais segmentado. Aí, gente, eu mandei pra ele, aí na hora que eu mandei, foi na mesma hora, assim, logo embaixo eu mandei. Aí eu falei assim, eu juro que eu não te copiei. Aí eu fui atrás de um tweet. Em 2014, 2014 gente, eu, falava, eu falava assim, ah, é meu filme favorito mentira. é efeito borboleta. E depois eu fiquei insistindo com ele, eu falei assim... Certeza que você leu alguma coisa ou pesquisou, porque não tem como eu nunca tinha encontrado alguém na vida que, que virasse e falasse assim: meu favorito é feito borboleta. E foi uma coisa muito estranha na conversa, porque na hora que ele mandou, eu vi em escrito choque. embaixo a minha mensagem. Então eu fiquei em choque por um segundo assim, uhum. que eu falei: será? E a musiquinha de fundo já começou, né? Aí, ah, borboletas naraná. no estômago e etc. Ah, e aí a gente assistiu a é, distância, ele assistiu da casa dele e eu juntei de dois Ai, mas... É verdade, você ah, perguntou isso! E aí vocês ficavam comentando, assim, tipo, uh -huh. como... o amor aí, é brega, aí, né? tá é vendo? Ah, ah, o amor é brega, né? Eu fico falando de vestir, uh -huh. mas é porque vestir igual é brega, Exato. porque o amor é brega, né, é, gente? Eu amo. Foi outubro inteiro conversando, conversando, conversando. Isso pra... em 2000 e de... não. 2020. Isso. 20. Final de 2020. A gente encontrou. Não, foi novembro inteiro conversando e se encontrou é. Calma, mas você dezembro. morava onde aqui? Eu tava em Santos. Santos. Eu sou de Santos. Ah, de Santos, é verdade. É. Você já tinha é, voltado da Argentina por conta da pandemia e tudo? É isso? É, tá, é. Já como tava eu tava... Exato, e não tinha previsão de volta. Uhum. Então, aí eu comecei a... Não, aí ele me chamou. Ah, vamos... eu vou... tô indo pra São Paulo? Vamos se encontrar e tal, não sei o quê. E aí, desde então, foi... Tudo aconteceu, a gente se mas, encontrou. Mas vocês se encontraram onde? Eu tava gravando... Não, minto. A gente tava pra lançar o filme nosso, dos flops, na Netflix. E aí, a gente tava fazendo uma semana meio que... Collabs, a gente numa casa também, pra, tipo, aquecer a divulgação e essa história é um pouco engraçada porque de início uhum. eu tinha falado assim com ele falei ah eu vou estar em São Paulo tal eu não vinha tanto para São Paulo igual eu venho hoje hoje de semana assim eu... eu não sei inclusive se você mora aqui não, ou não é. eu então que mas aqui. todo mundo me fala isso e eu moro eu já não posso me falar que eu não moro em São Paulo porque eu também moro aqui tipo é, é meio que mentira se eu ficar falando que eu não moro Sim. aqui porque eu moro eu tenho apartamento eu tenho Às vezes armário você fica mais cheio aqui, de coisa. Fica mais eu tenho... aqui do que em BH é então tipo acaba que eu moro aqui também uhum. Sim. e aí eu não tinha uma base um apartamento nem nada e eu vinha menos. Aí eu tinha uma data específica, assim. Vou para São Paulo, tal data. Que foi aí que eu falei com ele. E aí eu. Aquela que coisa, que né? Era? Que a gente. Era novembro. Tá. Aí eu falei assim. Que a gente às vezes dá umas loucas, depois a gente volta atrás, né? Primeiro assim, eu não sei vocês. Mas, gente, a maior preguiça que eu tenho na vida é de date. Vocês têm essa preguiça de date? É, tipo, de flertar, tá assim. Tipo, no não começo? tem mais, né? Tinha. É, porque faz cinco anos. Obviamente, vamos... mas, tipo assim, você tinha essa preguiça de. Nem, o flertar, eu acho que tá tudo bem. Eu acho que o problema é quando é tipo assim, vamos ver então. Vamos marcar. Ah, vamos se encontrar. Aí você fica ah, assim, ó. O encontro ali, entendi. Aí você senta lá e fica assim, ai, aí, aí, ai, ai. E aí ai. você não sabe o que, que faz, como reage, Não, é muito engraçado. Né? Eu tenho uma amiga que, ela. Inclusive ela que eu levei de Companhia pro Dia dos Namorados. E aí, no caminho, ela falou comigo assim, ela falou, ai, tô afim de um boy, Nananã. Eu, eu contando aqui a vida dos outros, né, gente? Vai ver, o boy tá <laughs> Meu vendo. Meu Deus do céu. Aí é. Ela me pedindo ajuda e tudo. Aí ela falou assim: Ai, amiga, eu tô achando que a gente vai no sushi. Mas eu vou comer só quatro peças de sushi pra fazer a fina. Ai. Aí eu falei: Não, amiga, quatro peças é pouco, come pelo menos umas oito. ela umas comprar? oito, eu falei: É, umas oito e um drinquinho. Aí ela: Então tá, não vou comer mais que isso. Não, eu falei: É, porque senão também fica muito bizarro se não comer nada. Mas comer muito também, eu acho que não, não é só. Aí dá preguiça, porque tu fica pensando então, até o que, que você vai comer. É fazer. isso que dá preguiça. Então o que, que aconteceu? Ouve: eu virei. Não, não adianta nada, porque daí você come oito, aí você namora a pessoa a casa a pessoa vai ver que você come. 30. 39. É, na verdade é. você gosta do rodízio, você nem gosta daquele lugar que é a La Lacate. É. Que você come muito. Total. Aí eu fui e falei assim, que o Lucas ele odeia isso em mim. Eu sou assim, gente, eu tenho esse problema. Outro dia a Maísa tinha postado isso no close friends, eu nunca me identifiquei tanto. Eu falei com ela, eu sou uma pessoa, eu até mostrei para ele, que é assim, eu tô topando isso aqui agora, mas já já eu posso falar mal, daqui a pouco eu posso topar de novo e me arrepender. Depois eu posso falar que eu nunca Nossa. vou e no final eu vou estar tá lá eu não tenho paciência Super feliz nenhuma. Ali, porque né? ele então, fala ah a gente não vai sair a gente vai ficar em casa o Lucas fica assim e eu sou casado fecha a cara então quando eu eu começa a fazer isso porque vai ser aquela noite que a gente vai ficar vendo filme não, não, não. de boa dá 10 minutos ele fala Acho eu que eu quero sair. ir. Uhum. Aí depois eu falo assim... É, será que eu vou? Aí ele fica me testando pra ver qual é a minha paciência. Não, e aí pior, depois eu falo assim... Nossa, eu não vou nunca, gente, que povo sem noção. Povo Exato, fala, e aí eu fico... Amiga, chega a fazer isso, amiga. Isso me, me irrita. Lá, né? Porque ele julga e ao mesmo tempo é. ele quer ir depois a de A sexta que a gente foi pra balada com a Alva, com todo mundo, com a Dani, uhum, etc. A tava... Eu lá no fundi, a fã... A gente vai pra balada ou não? Eu falei, amiga, nem a pau, esse povo é muito louco. <laughs> Amiga, balada, vê se pode, gente. Cinco anos depois, às duas Lucas, da manhã eu tava no Lucas carro. O Lucas Guedes indo. chegou e vamos? Eu cheguei assim, a deitar na cama, na eu e o Lucas Guedes deitou na cama dela e ficou igual criança assistindo filme. Uhum. Ela dormiu, o Lucas Guedes abriu a porta e falou assim: vamos pra balada. Aí eu levantei, eu tava já com roupa, tipo uhum. assim, de dormir. Eu levantei e falei: então vamos. O Lucas, ele, ele ficou assim, ó. Não, acredito. Ele ficou tipo: eu não acredito que isso tá acontecendo. E eu, tipo, empolgadíssimo. E vocês foram? Fomos. Você também é. E vou tomar seis. Mas deu trabalho também, perfeito. Aí. aí ele dá trabalho. Você mas. deu trabalho, aí, aí é é que eu raiva Que, tipo assim, quando, não é, quando ele não queria, aí ele fala assim. Hum. Eu tô indo, mas você não vai ter a noite que você queria. <laughs> aí ele dá trabalho, gente. Aí, eu nossa, sou... aí ele irrita o povo aí todo. Ele... E ele faz, porque ele quer depois ele vem rindo? <laughs> Olha a cara dele. É aí chegou numa marinha numa, numa área lá, tipo cabarote. Aí eu falei, aí eu vinha o pessoal falar com a gente e tal. Só que eles ficam dentro. E eu ia fazer xixi direto. Aí o pessoal começa a falar fala, Vem também, vamos todo mundo. Eu Ele vou... voltava com um monte de gente do banheiro, gente, falava, fez essas amizades aqui, botava lá dentro do camarote. No camarada, fiz. Aí o <laughs> Lucas chegava, botando... pegava a mão de todo mundo e fala... <laughs> aí eu pegava a mão do povo e falava, gente, não é pra ficar aqui dentro, é pra ficar lá fora. <laughs> E que eu sou essa pessoa, gente. O, a, as pessoas a gente às é tão vezes. Diferente, mas também... Não, e as pessoas, às vezes, elas, elas ficam achando. Eu, eu não sou, eu não sou um. um... Como, como eu diria, tipo, cuzão, sem falar cuzão. Já falei, né? Agora... Um cuzão. Um cuzão. Tipo, eu não tá, sou um cuzão, mas eu também, tipo, eu gosto de ser sensato com as coisas. Sim, então sim. eu não vou faltar a educação, mas eu também não gosto de falta de noção. Tá. Então, assim. É isso mesmo, depois o Álvaro chegou. Amigo, como que você tem as caras? Você pegou a mão de todo mundo, dos seguidores dos fãs, e pôs na porta do camarote. Eu falei, amigo, mas é porque, tipo assim. É porque não dava gente tinha perigo Não era sobre as pessoas estarem aqui dentro. E eles sabem também que não era. E aí eles abusam de uma folga. Só que eu sou a pessoa sensata que fala: gente, isso aqui é um espaço, onde, inclusive, nem sou eu que tava pagando, que eu fiz o Álvaro pagar aquela noite. Que eu, essa pessoa. eu falei assim, Álvaro, ah, eu, eu tô indo verdade, pra balada, verdade. mas eu não vou gastar um tostão. <laughs> e eu fui nas costas dele mesmo, montado assim. O quê? Vocês pagam ou não? O quê? Amiga? Balada? É. Ah, amiga, depende, né? Tem balada que sim, tem balada que não. Essa a gente pagou no dia. Uai, promoter? Mesmo assim, não é, dá pra falar o nome. o pix. Como assim? Não dá pra falar o nome? Da balada? <laughs> ah, o nome da balada? Não. Foi na vitrine. Ah, e ele não dá Não, mas aí. a gente. Eu já fui na vitrine várias vezes, open ah, e, tudo. E deixar, mas hein? esse dia foi um dia aleatório, aí, tipo assim, o povo ele topou. Foi de hora O povo aí, topou acho... extremamente de última hora e foi uma coisa meio tipo assim: não organizou, não tem como. Hum... Se quiser. É, aí tá... o Álvaro falou: não, eu topo, tô muito feliz, o namorado dele tava aqui. Falou, eu pago. Eu falei: se você paga, então eu vou. Então, tamo lá. Já. É aquele meme assim, ó, ai, não vou não. Eu pago. Aí, eu. É. E aí, aí não. Olha, <laughs> Cara, assim, imagina ó, com a cena. não, a roupa de assim com a na mão. mais uma vez eu falando da Gike. A gente tava na tava na cama dela, deitada, gente, vendo filme. O Lucas, eu e o gato dela. E a gente lá assistindo um filme. Do nada entra o Lucas Guedes no quarto dela e fala assim: "Vamos". Aí esse daqui. Tá bom. Na não hora, né? É porque gente. eu amo eu o Lucas filme. também, gente. Eu, eu, falo, eu falo Você também ama muito ele. É, eu falo com é, o Lucas, é, que eu amo o Lucas, é. porque ele é uma pessoa que, assim. Ele é demais. Não tem Se como, ele tá no rolê, eu sei que eu vou me divertir a boa, noite né? inteira. Boa. Porque ele faz gracinha a noite inteira. E a gente tava eu... tudo de casal também, isso eu gostei. Porque aí foi eu e o Lucas, o tava o Ele namorado, tava com o boy. Guedes, o, o Álvaro tava com o boy. O Lucas Guedes tava o com o Lucas... um boy. Eu tenho uma foto dele beijando! Deixa eu ver! Quem não vai é? explanar? O boy é bonito, tá? Quem Mas é? o Álvaro tá namorando, eu não sabia. Tá. Não ele tava lá ontem, amiga de faz dupla, um tempinho, tá tendo o perfil uns dele, quatro, ele postou. Ele tem cinco vezes que ele tá namorando. E ele é um querido, nossa, ele é muito fofo. Meu Deus, ele é eu muito não sabia. legal. Muito bonzinho. Juro. Eu nem vi o Álvaro ontem. Ele tava de... Tava jogador, de jogador, de... De... talvez ele tava passando de, de capacete, americano. às vezes ele passava de capacete. Ah, tá, de... Aham, uhum, tá. É porque o Ova tá escondendo o namorado, né? Que dia ele que, não que assim. ninguém assim? Ah, mas não tá escondendo mais, porque eu vi que ele Posto... postou no... É. no feed. Ah, é? Postou uhum. no feed? E tudo e bem o... que foi lá pra sétima foto. Foi, <laughs> mas tá mas lá. Mas eu rodei até a sétima. <laughs> eu, ro eu rodo tudo, meu amor, eu falo, ninguém vai passar. Cadê? Cadê a foto? Quem é? É o boy. Nossa, é gatíssimo. Aham. É. Estão firmes? Será que eu mostro? Não. não. Não Não faz isso, não. Ele tá louco pra não mostrar. Gel, não Não. Oh, Ó o Álvaro e o boy. O boy é de onde? Eu não sei qual é esse boy dele. Oh. Eu vi esse boy. Eu não vi ele. Ele tava lá. Eles beijando. Eu não beijando. vi o também, não. Não falei com ele, não. A gente fica tirando umas fotos. Eu tenho muita foto aleatória, assim. Quantas fotos você tem do seu rolo de câmera? Amiga, pelo incrível que pareça, eu tenho só 5 mil, porque meu celular apagou há dois meses, né? Inteiro. Não. Eu tinha, tipo assim, 40. Que raiva, por que Porque você apagou? sabe que anualmente eu troco de celular e eu não faço backup de foto. Não acredito. Sério? Não é o Lucas é a pessoa que guarda, tipo assim. Eu tenho foto desde 2012. Toda relíquia eterna. Eu, eu, eu troco de celular, eu não faço backup de foto. Eu não sei porquê. Como se você estivesse vivendo uma nova vida uma ali. Uma nova vida. Ele é desapegado com tudo. Aquele, aqueles memes do TikTok. Eu, quando sinto que eu tô na, na, nova, na nova temporada da minha vida. Aí assim pensando, sabe? Já viu esses memes? Não. Adoro então, esses memes. Assim, então, foda <laughs> o Que signo você é? Canceriano. Ai, ah, você vem. Chora aí? por tudo, eu sou tolo. Aí a, a grosseria, com tô... um dramático, aí então, <laughs> qualquer coisinha que ele fala, e, e o Lucas, vocês sabem, né, ele é direto, ele não espera dois minutos, ele já tá falando o que ele Papá, pensa, do é. jeito que ele... E aí eu tive que, eu demorei meses pra me acostumar com esse é. jeito, né, porque eu, qualquer coisinha eu já fico chateado. Não, todo dia a gente brigava, porque ele não entendia a que era briga. só a minha forma. Ah, eu Minha. também, eu, eu sou assim. Ele achava que eu tava é, sendo Ele falava, grosso, estúpido. Mas é. era tanto que eu, tipo assim, acabou que eu passei a dar uma regulada, mas tem hora que só sai aquela Sim. forma de sempre, ele sabe? Ele falou, imbecil, tu não tá vendo isso daqui? Aí eu já fico. Aham, eram umas coisas assim, a forma que eu falava. Nossa, isso pra um canceriano é foda, né? Não, ele. Aí ele só, para, ele só para de ser grosso quando eu choro. Ele vai até meu, meu limite. <laughs> o aí limite. eu começo a chorar e ele assim. É. Tá bom, desculpa. Ele vem assim. Mas, é... mas ele tem os momentos que fofos sozinho. dele também. Ele tem uma... É, mas é, é. Tive que aprender a lidar, né? E é, ele é... comigo também. É isso, cada Ele é feio com você, porque. Diferente, não, não gente, relacionamento é, bem feito. é sobre. -doar, ele vai arranjar né? logo um canceriano pra namorar. Não, mas eu acho porque que eu é gosto muito de como o relacionamento evolui a é, gente tá de várias formas. Né? E no sentido, até também de. Não existe egoísmo em relacionamento, é, né? Tem que então você ceder. tem que saber sempre ceder, e doar. Então isso é muito louco, porque quando a gente tem a vida é, solo, tipo, e eu que dos 16 eu comecei a, a trabalhar na internet, com 17 já tava morando sozinho, emancipado. Tipo, eu sempre tive meu espaço, minhas coisas, meu tempo, minha eu dava a ordem. E quando chega uma pessoa e invade o espaço, ela vem para igualar no mesmo patamar que você. E não para ser uma pessoa ou inferior superior. ou superior. Uhum. Então é muito louco, porque aí você passa a lidar com uma pessoa que tem o mesmo controle. E aí é louco, porque você fica tipo assim, você tá querendo decidir? Como você tá querendo decidir? Uhum. Mas é sobre, então é. é muito louco, né? Não, mas que bom, né? Que eu acho que serve pra gente evoluir muito. Eu muito, também, muito. Eu sou uma pessoa completamente assim, ó... Acelerado, eu sou impaciente de um jeito que eu não sei explicar o tanto que eu sou impaciente. E porque... as coisas devem te tirar, tipo assim, da, é, do, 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 do zen uhum. muito fácil. Muito. Só que eu também esqueço muito rápido. E aí, eu, eu fico... é vi. <laughs> Você ser também irmão. é do mesmo signo? Nossa, não, eu sou escorpiana. Ah, tá. Só que aí o Júlio tem o tempo dele. Ele é muito lerdo. E... Ele é lerdo. Uhum. E aí eu <laughs> falo assim: amor, me alcança ali essa garrafa, por favor? Aí ele tá aqui. Sei lá, vamos supor. Alcanço até ele terminar de fazer o que ele tem. Ele não, ele não para nada que ele tá fazendo, ele termina e vai uhum. fazer. E aí eu falo, velho, aí eu levanto e pego. Aí ele, mas não dá para você esperar? Aí agora a gente já tem um negócio, entendeu? Já tem um combinado. Ele fala, no meu tempo, ou no seu tempo. Tipo assim, dá para esperar ou não dá? Aí eu, no meu mas tempo. Mas amei, acho que eu vou passar <laughs> novidade com, com ele. É, é com você boa. o que me irrita muito é, eu tenho que falar sete vezes para ele fazer uma coisa muito simples. Então, por exemplo, ah, hoje é teu dia de pedir nossa janta. Então eu falo, já pediu nossa janta. Aí Ele já, já vou pedir. Não, mas é porque Aí eu tenho um fazer... problema de esquecimento. A minha memória ela dura igual de demora. Peixe, então me falou. <laughs> Claro. Aí eu fiz assim, olha essa caneca. Ele nunca pede. Essa caneca. Ele sempre fala: já vou pedir, já vou pedir. Ele esquece, ele só fica no celular, aí ele vê uma coisa de trabalho, é. depois ele vê não sei o quê. Aí do nada eu tô vendo ele passando rolo, assim. Cara, e... eu sou exatamente Mas assim, eu acho aí. que aí, celular, tá. falou, Passou uma hora celular já. celular come um pedaço do nosso uh -huh. cérebro. Com certeza, corre. Com certeza. O pessoal que tá assistindo a gente do celular agora, assim, <laughs> é um cara de palhaço, assim. <laughs> eita, o que, que eu tô Desligando. fazendo aqui? Olha os views caindo. Olha. Não, Ai, gente, mas é porque juro. Tem hora que eu fico assim, eu falo. Gente, meu Deus, como que. Porque o que acontece, que eu acho que acontece com o celular? Como ele ele tem a capacidade de guardar tudo, a nossa memória para de guardar. Com certeza. Nossa, é. E aí, quem guarda é o celular, gente. E então, aí, você não faz backup. Você sabe como é que tá a sua vida, né? Perdida. <laughs> Perdidaça. Perdidaça. Mas não, é porque tá, eu não tenho tá, esse apego. Eu não tenho esse apego. O Lucas tem. Gente, eu te, olha aqui, eu tenho foto desde. E eu não tenho esse apego mesmo. Tipo assim, eu não tenho. Cara, eu... E eu acho gostoso de perder. perdeu ele tem. todas as fotos. Todas, todas. Mas o todas... que, que rolou? Tipo, amiga, outro dia eu tava. no eu tô... Olha eu minha a minha primeira semanas... foto, 2012. Eu era assistente de palco na RedeTV. Isso que é você? É? Do Restart. Eu era assistente de palco. Deixa Red eu Restart. ver. Em 2012. Com amiga, dois passado. 18 anos. anos. anos atrás, é. Dezoito. Passado, amiga. 2012, véi. Deixa eu ver. 10 anos, anos atrás. E você ficou conservada, tá? Ai! que bom, né? Ficou, amiga, 10 anos atrás tá com a mesma cara. Ai, que bom. Você não acha quando você olha? Não. Não? Não. É tipo, que... eu acho que você melhorou. Ah, tá, que cê bom. Você entendeu? Obrigada. Mas eu acho que, tipo assim, você tá tão jovem Nossa. quanto aí. Que aí você não tá com cara de novinha, menininha? Porque você já tinha o quê? 18. Essa época do HDR, putz O que era para para gente, era isso, me explica. Isso aqui, eu fui lá pra, como é o nome daquela c... perto de Miami, que é Si, c... Faz lá lá de Lauderdale? Não. É um lugar que dá pra ver Cuba. Kenny. Que Key can West. Key West. Can West. Kenny, West. <laughs> Kenny West. Foi pra lá que eu fui. <laughs> e o Ken West? Vocês na festa ontem. Que? Kenny <laughs> <Que generosity, persos> <laughs> West. Kenny West. Kenny West tá aqui? Tá. Água de coco. Água de couro. <laughs> Juro! Água de couro! Água de coco! Agora virou água de couro. Água de couro. Mas olha, ai, eu fui pra esse lugar aqui fazer foto da Prouvia, ó. A primeira coleção da Provy ali. Meu Deus! Juro, 2012, no Kanye West. No Kany West, No Kanye West, ai. Eu já esqueci o que eu tava mas falando. De relacionamento. De... Não, mas eu ia contar um negócio. Ah, é? Que você acha que tá tudo no celular a gente não. Não, então, mais. olha é. o que aconteceu. A gente tava em LA trabalhando, né? Há duas semanas atrás, que foi esse job do, do ET. Do ET. Não, eu ia não. falar também do negócio da Anitta, do TikTok. Que foi tudo, saber? né? Só contar, eu... vou contar. Conta tudo depois. E aí, eu... gente, o telefone tava, tipo assim, no meu bolso. Quando eu pego ele, eu pesquiso o WhatsApp. Não tem WhatsApp. Do nada isso. O telefone isso. ficou desbloqueado no meu bolso, apagou o meu WhatsApp. E eu não tinha backup do WhatsApp, voltou tudo pra 2021. Se exclui o app. Amiga, voltou tudo pra 2021. <laughs> e você não Amiga, exclui o, o app no meu bolso. Tem coisa mais. merda para acontecer com alguém Puta numa viagem. Que pariu. Ju, na hora, eu fiz tipo assim: tem umas coisas que acontecem comigo eu falo assim: tudo bem, Deus, tá tudo bem. Eu aguento. Tá tudo bem. Hum. Outra então, olha, coisa, informação de viagem. Um monte Outra de coisa. coisa que ele fez. Amiga, informação de viagem. Exato, véi. Tipo, um monte de coisa de documento às vezes que se apresenta. Ai, que ódio, nossa. Não, eu e juro. outra coisa que você fez, que, que ele inventou de trocar a senha do celular e ele mesmo não, esqueceu é isso, a senha. Não, mas aí foi quando na... apagou há dois meses. Ah. Eu troquei a senha do meu celular, eu esqueci a senha. E aí eu digitei até apagar. Aí ele começou a digitar uma vez, duas vezes, duas vezes. Aí, tipo, Bloqueou para sempre. Eu levei na sempre. época e eles falaram: não tem como. Não é possível, ele nem perdeu, eles conseguem. Ele perdeu tudo, todas as nossas perdi fotos tudo. lá atrás. Eu perdi tudo, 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 tudo. Oh, perdi tudo. Aí eu fiquei bem triste. Ele não tá perdi nem aí. Perdi gravação de publi. Eu fiquei bem chateado. <laughs> Eu assim, rodei de verdade, gente. Ai, ai, não sei o que te falar. Só sei sentir. É. é. Ah, ai, mas de... sei lá, tem hora que eu fico, tipo assim, eu sou muito de boa. O Lucas conhece que é, eu fico tá puto com aí, as de... coisas, mas eu fico. Mas você é desapegado, tá né, até raiva. Desapegado amiga, dois segundos depois eu não tô nem aí. Eu tô tipo assim, velho, tá tudo bem. Olha, eu vou ficar puto por causa eu, do meu. Já eu sofro mínimo. até hoje pela perda dessas fotos. Porque era você a visão. Não, tem? não, eu tenho, mas é a ele minha. Tem a... Visão é, ele tem a visão sobre... É, ele tem a visão dele das coisas. Ele tem a tinha a minha... visão que é. ele me gravava, que ele fazia, então. É um salgadinho. salgadinho. Nossa, e aí eu fico, nossa, ele né? perdeu toda a parte que ele viveu. Porque ele não vai lembrar. Ah. E eu tô nem aí. Vai viver de novo, viver tudo outra <laughs> vez. Exato, exato, tá tudo bem. Tá tudo bem. Calma, a gente tava na. Não, mas eu que... quero saber do Lucas. Que aí você não faz. Você parou a faculdade, então? Então, não aí, com... nossa, aí a gente é muito Nossa, é né? verdade. Conversa, eu quero saber. Aí eu tava fazendo e tal. E aí eu nem imaginava as coisas que iam acontecer depois do relacionamento. Então. Tá, calma aí, rapidão. Aí vocês se conheceram. Quanto tempo é. vocês começaram a namorar? Foi rápido? Três meses depois, mais ou menos, é. né? E aí vocês. Não, acho que foi um, até um pouquinho menos. Menos. Porque a gente já tava conversando há mais tempo, tipo é. assim, sei lá. A gente nem sabe a data. Não sei real, a data exata, mas a gente tem a, a data. Gente começou, que a gente oficializou. Uhum. A gente conta desde o momento que a gente se viu. Tá. É. E aí. Eu comecei a acompanhar ele em tudo. Só que eu sempre levava meu computador, então eu tinha minhas aulas em, em todos os lugares. Se a gente tava em São Paulo, eu tava tendo aula. Se a gente tava em BH eu tava tendo aula, porque eu só aluno é do computador merda, que eu tava né? tendo. Tá, onde então você, você continuou tava... fazendo a faculdade, uhum. Nossa, mas gente, medicina Até... online. É, não, aí não aquilo já me frustrou um pouco, é. mas a gente foi descoberto, né? Porque a gente ficou sete meses, eu por trás das câmeras, ele uhum. nunca tinha falado. E, e não era uma vontade também, eu não queria que ele anunciasse, porque. Por, por N motivos, que eu não estava preparado ainda, não sabia o que ia acontecer. Minha família. Nem todo. Minha família é enorme, né? Nem todo mundo da minha família sabia. Então eu queria dar o tempo ao tempo. Só que a gente foi comemorar o Dia dos Namorados de 2021 num hotel, hotel. E descobriram. Mas ah, achou... vocês não, não tinham pretensão, então, naquele uh -uh. momento de divulgar. Não, não. A gente... foi... Pode falar do hotel? Pode, foi, foi no, no Tangará. Tangará, né? Ah, eu lembro. Uhum. Que a gente ama o Tangará, é. inclusive. Aí a, a gente foi, foi lá. pra lá. Ai, Nossa, vai. amiga, Tem você não ir. sabe o que você tá. Já foi? Gente, vocês não sabem o que vocês estão perdendo. O que, que vale a pena reservar, tipo, pra ficar uma noite, assim? Amiga, sim, é. fica, fica um final de semana. Pega, tipo e assim, e sexta aí pra faz domingo. Faz tudo que tem lá. Amiga, massagem, massagem lá é foda. Lá tem um pátio maravilhoso. Tipo assim, você pede o café no quarto, é maravilhoso. Aí uhum. tem um pátio... Amiga, lá parece que você tá na gringa, não é, tô zoando. É verdade. Na a delícia. gente, nesse final de semana que a gente tava, esse... Dessa última vez também, a gente foi até no parque, porque ali tem um uhum. parque do lado. Você pode caminhar no a Amiga, parque você do e o julgão, tipo assim, cai para trás. Uhum. E aí você deixa o quê? Tipo, um rim ou dois? Já? Qual deixa é? três rins. <laughs> então o Lucas tá com um e eu tô com um aparelhinho aqui. Mas assim, isso aqui é gostoso? Agora, isso é outra opção também. Uhum. Dá pra você ir, é. almoçar, jantar nesse pátio? Ah, só você reservar, só reservar o mesmo. restaurante. Você não precisa de você ser dá... hóspede, não, é. entendeu? Ah, então, ah dá então, você... E dá pra ir criança, será? Então, Viu? Óbvio, fazer... amigo, um monte de criança. Tá uhum. é muito lindo o Louis Vuitton, lá é, E lá feliz, é lindo, né? é. As Nossa, só assim. <laughs> Nossa, é verdade. Tipo isso. Retendo a memória, assim, lembrando das crianças, passando <laughs> com a roupa melhor caminho. a minha. da a gente, gente é conseguiu concluir assim. o assunto. A gente <laughs> tava falando do tangarado. Não. É, aí, você, mas, aí do nada a gente foi pra. Mas termina, aí você, enfim. Não, aí vocês é foram passar o dia dos namorados, foram descobertos. Como? Isso. Ah, uma pessoa tirou uma foto tirou uma em foto. que. Olha que loucura que foi. No Tangará? Uhum. Olha que loucura, mas olha que A gente tava loucura, numa mesa lá real. no fundo. A pessoa de... tirou. Mas calma, era dia dos namorados. É. Então, então... Mas, calma, namorados. É, então... então as pessoas estavam, tipo assim, o ele não postando. tá sozinho nisso. É, e ele e tá aí tá aí eu comecei a brincar com isso, mas não na intenção de revelar alguma coisa, eu só ficava zoando. É, eu tipo princípio que assim, eu ele queria tô fazer. Com uma brincadeira de que ele tava lá com a Fran. E até então eu... Ficava zoando, tipo assim, com quem eu tô, e o pessoal ficava Nananã. Um menino, gente, tirou uma foto. Posando no pátio. do Em Tangará. que eu e o Lucas a gente não estava sentado atrás. na mesa atrás com a irmã dele e o cunhado. Não, mas não foi isso que eu estava vestido exatamente um casaco. E aí foram em quem ele seguia e acharam uma foto minha com este casaco. Mentira. Te juro. A foto do perfil era com esse casaco. Não. Uma foto minha. Que não é. Era, era fechada. É, é, é. Porque aí fizemos. Já um até vídeo lembrei. Que é porque. Um é, você usou aquele casaco meu da Gucci. Exato. Aquele que roubaram, lembra? Ah, que é Aquele já era casaco dele. era ah, muito não, era característico meu, porque eu tenho tá. quadrado, eu tenho quadro. É verdade. Roubaram onde? Verdade. Roubaram, velho. Eu fui pra. Eu quero saber da. Eu... A gente não consegue. <laughs> A Dada, ela festa, quer saber de tudo. Ela tá igual um filme. A, assim, a gente foi pra uma festa, saber, ele estacionou o carro. E quando a gente voltou da festa, tava o, vidro o meu vídeo tava quebrado, amigo. Tinha levado a mala. Quebrado. Mas o imbecil parou na rua com a mala no porta-malas e ele nem é, preguiçoso. Ele é preguiçoso Ele é preguiçoso. A de chegar de viagem. preguiça. A mala cheia de, tipo assim, de roupa. aqui em São Paulo? Não, BH. Hum. Uma bosta. Tá, exemplo. enfim. Enfim, aí... Tá no cu deles, esse casaco. É. <laughs> mas tem é. rasgado também, né? Na hora que colocou... Na hora que, come, na hora que o colocou cude. rasgo. Vai. Enfim, voltando ao assunto do Tangará, depois que a gente teve toda aquela Não, mas eu coisa. quero saber, eu não sei... Alguém então, tirou uma foto e vocês apareciam de fundo? tirou a foto, aí Isso. do nada surgiu um vídeo no TikTok onde a pessoa linkava tudo. A pessoa falava ah, assim... Estar. Uma musiquinha Lucas da gospel é, de fundo. Na, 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 Sabe aquela abertura? É. Esse segredo é não conta pra ninguém. Tipo, aquela trilha Nossa, mesmo. E a pessoa assim. foi linkando tudo, dando zoom nas fotos, colocando que era o Lucas. E aí nisso, a gospel do dia me chamou. Ah. E falou assim: amigo, isso aqui é verdade? Perguntou, tipo, de boa. Assim. Perguntou de boa, não perguntou ameaçando, não. Perguntou de boa. Tipo, ah, eu posso postar ou não? Nada disso. Só que. Não chama pra perguntar, eu posso postar Ela ou não. Ele entendeu o que tava acontecendo. ele Mas aí eu pensei o quê, gente? Eu falei assim. Se isso tá viral. Tava pegando viral já no TikTok, gente. Tipo assim, fazia duas horas de vídeo, já tava com, tipo assim, meio milhão de view. Aí eu falei, isso vai acabar saindo. Então, tipo, ou sai da minha boca. Tá. Que é ou a melhor, vira... né? Que é a melhor. Ou sai da boca do povo. Aí eu falei, gente, vai sair da minha boca. E a gente só. Aí Postou. eu tive que ter toda uma preparação Só apostou, psicológica véio. E Foi no dia seguinte. O dia E dos o Lucas, tipo assim, ele sempre foi muito tímido, muito nada dele. Então ele sempre teve muito uma resistência, disposição. Uhum. E ele era com o perfil fechado, tipo, off, né? Então total, eu acho né? que, tipo assim. E ele aí foi ficou... um dos motivos, tipo, minha vida mudou totalmente a ponto de. É, não foi algo que eu batalhei e sempre quis e sonhava em estar tá trabalhando com internet. Eu não, não tinha essa pretensão na minha. Até então eu estava na faculdade de medicina. De, de medicina uhum. então eu ia Só que a, a vida e as, e, e as oportunidades, a proporção foi de, tam, de um tamanho tão grande que eu mesmo, ano passado, estava bem perdido já. A ponto de eu já estava sete meses acompanhando o Lucas na vida dele, ele acompanhando a mim e tal, e a gente seguindo. E, e, e aí eu te, chegou um momento em que eu tinha que decidir se eu volt, mudava de país de novo. De Nossa. novo voltava pra minha vida. Igual filme, né? É. E a, e... a gargão, man, aí aparece um louco e faz um você louco. mudar a sua vida Não, completamente. É... é verdade, mas é isso mesmo. Não, e aí o que aconteceu? As pessoas pediam muito. Eu com perfil fechado, minha primeira conta caiu de tanta gente mandando mensagem Ele ficou, e pedindo sem o primeiro Quantas perfil? pessoas, você sabe? Eu no dia de... A mulher do Instagram mulher falou, falou do Instagram, que tinha em torno de um milhão de solicitações. Um milhão de solicitações. Solicitações. O Por que? E um caiu. E por isso Porque que era um caiu. Porque perfil fechado com uma solicitação de uma forma que tipo assim, na mesma hora eles fizeram Cadê? o perfil cair achando aí, que era spam. E aí criaram um fake que o fake era que tão o povo real. É, curioso, né, gente? é tão real. O fake era tão real que tinha 500k no fake no dia seguinte, no, no, no dia seguinte. É, aí fiquei preocupado. qualquer que era o, é eu... ficar puto, falar não. Exato. Era, se Olha você, o que você aconteceu. colocar Lucas Blade tem vários tem. Lucas Blade. Olha é o é que hoje, aconteceu. Acho gente... que o céu 92, né? É, e e exato. A gente custou para fazer esse fake cair. Olha o que tinha acontecido, gente. Ele foi e, eu e ficou com... Você tá me perguntando do quê? Isso aqui. Mas você tomou um? Sim. Ah, não. A Tata é de ontem. Eu sou assim. Ixi. Ela já começou Deus, a desabafar. Eu sou Deus, assim Deus, desde Deus, sempre. Deus. Eu sei que é culpa Pegou minha. Pegou com, com as duas mãos Pegou com as duas também. mãos e fudeu. Fudeu, fudeu. Mas enfim, aí... Ele foi e onde a gente estava me distraí. e caiu a minha que... conta no Instagram. Caiu a conta. Caiu a Não, conta. Aí fake. quando surgiu esse fake, é. gente, eu virei para ele e falei assim: "Olha, eu vou te contar duas coisas que vai acontecer. <laughs> esse ou fake você vai cria dinheiro. uma conta sua para ela ser sua oficial e você pelo menos poder <laughs> falar coisas que saem da sua boca, ou esse fake, além de ganhar dinheiro em cima de você, ele vai poder postar coisa e as pessoas vão achar que é você". Nossa. Aí eu sim. fiquei desesperado, porque eu era Aí Ele ficou desesperado. Aí eu abri. Quando eu abri, é. Eu acho que em horas eu já tava com 300k. É. Calma, você abriu aquele. Abri de... Não, eu criei ah, não, outro e deixei. Mesmo. Caiu mesmo, caiu. nunca mais voltou. Nunca, nunca mais... Eu tinha. Não conseguiram Desde... trazer de volta. Desde 2012, minhas histórias pois lá. É, eu sou muito depois. De... Eles Aí, perderam é lá na ah, fábrica. Volta tudo de novo. Ele Aí eu sentimento Eu 12. quero ver minhas histórias de 2012. <laughs> Nossa, sim, Ai, eu gente, criei meu... que ódio! <laughs> Acabei de lembrar que ele ficava chorando falando assim. Mas eu tinha stories lá de 2012, de coisas do passado. E eu, tipo assim, menino, foda-se! Foda-se! Que ódio. Eu ficava tipo. Ele é assim, ele é cagado Cagar, acaba, que se dane essas memórias. E, e é bom ganhar a 300 mil seguidores acabou de ganhar. vamos viver eu, a vida, gato. É vamos viver a fama, bota um óculos, vai sair. Hoje eu sou uma pessoa mais apegada. Um é mano. Vai pessoa postar um stories, vai agradecer os ah, fãs. ódio. Vai ler o e-mail pra ver se já chegou um job. <laughs> não, e exatamente isso que ele falava. Sério? Ele falava: não, me aproveita. Me como sabe se... quantas pessoas querem estar no seu não. lugar? Faz alguma Mas coisa. Mas isso eu sempre fiz, faz ele dá valor. valor nesse sentido. Não, eu falava assim: olha, muita, isso é o sonho de muita gente. Tá. Então, assim, mesmo que não seja o que você planejou, pelo aproveite menos. Ali. Nem só aproveite, pelo menos não seja ingrato. Tá. Com é. isso aqui. E tipo, eu, a vida te colocou nisso, sim. então. Se você foi colocado nisso, é porque você consegue. Lidar. Senão você não ia cair em tudo Sim. isso de uma forma, tipo assim, aleatória. Deus, um, então vai você e, e não, aqui. E não só nada. ele, mas não, o. Tem gente que cai, né? E não só o Lucas, mas o pessoal mas também grupo. Falta gente. Falta gente. É de entrevista e vários. O que é? Vai... Gente. <laughs> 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 eu, eu, eu tava querendo <laughs> até cortar. Eu tô tentando entender, que é... o que aconteceu O que você tava tá falando? Eu não peguei. Porque é ele, <laughs> ele fala, <laughs> e aí. É um segredo. Eu vou, mais, eu mais. Eu vou chorar. Eu tava quase berrando. Não, diga nada. Mas ele virou e falou assim. É que a Tatá virou e falou assim. Você tem começou. Gente que cai. A Tatá virou e falou assim. <laughs> é que eu falei que Deus não ia colocar uma pessoa aleatória numa coisa dessa. ela falou: tem sim, tem, tem gente que gente cai. Que... Aí eu falei, vocês entrevistam vários. Gente. Que caiu de paraquedas, não? Eu, eu sabia não. que ele ia chegar nesse ponto, então Para... eu já tava fal... tentando mudar de assunto, mas eles não, não, nem olhavam na minha cara. Tá colocar uma furada. Aí! Eu não falei nada! continua não eu nem sei onde eu parei que ele aí nervoso. ele valorizou o, o número não seguidores. e aí, aí que aconteceu não só o Lucas mas também os seguidores mandavam muita porque assim do que eu fiquei esses sete meses acompanhando o Lucas eu tinha muito medo de internet tinha muito medo porque a gente sabe né gente qualquer é. coisinha o pessoal quer acabar com a pessoa só que quando eu abri o pessoal vinha com muita mensagem de carinho muita mensagem de tipo faz produz a gente quer te conhecer o que você faz da vida nana não, não, não. Então, eu fui muito aos poucos também. Eu não fui cheguei, tive uma baita ideia na minha, na, na minha cabeça, ou tive uma, uma equipe falando para fazer isso aqui. Não, eu fui passo a passo. Tá. Aí, e com a faculdade. E sabe o ah, que você eu percebi? Eu só aspas. Eu percebi com o Lucas uma coisa muito bizarra, porque a gente vive tão no meio disso, na bolha de tudo isso, que tipo assim. Eu percebi que, tipo, ele não entendia nada. Nada. No sentido assim, ele postava TikTok, fazia uns um treinos e tudo, mas ele não entendia nada da internet em si. não sabia como é que funcionava. Ele não entendia é o que era a profissão, mesmo. o que realmente era, se era um trabalho de verdade. É. Ele como, acha... que, como que funcionava? Ele achava né? que, tipo assim, meu pai que pagava uhum. minhas coisas. Ele Quando eu conheci, que, tipo assim, eu achava que ele vivia dos pais. Ele achava que eu vivia dos meus pais, ele não achava que eu vivia do meu próprio sustento da internet. Chocada, é. e uma pessoa que eu consumia do... as Exato. coisas então eu ficava tipo assim eu falava gente não, a gente, a gente não as sabe. pessoas muita não gente sabem próxima. que internet eu trabalho. É. É. Não, é, que é trabalho é trabalho com qualquer não outro sabe. e isso daí na minha cabeça é. demorou muito porque mesmo acompanhando por sete meses por ali, sete né? meses eu não entendia e eu só fui entender quando eu comecei então as coisas foram acontecendo muito natural muito natural natural a ponto de eu ia no meu tempo eu ia produzindo no meu tempo aí, apare... aí come... eu lembro que muito curso aparecia pra eu divulgar. Aí com, com, eu comecei a trabalhar com internet assim, mas não sabia nem o que eu tava fazendo. Ah, e tem uma coisa legal que você mesmo tinha comentado. É verdade. Lembra no. no quando eu vim na última vez? Que, que a gente foi. Depois o Luca chegou no final. Uh -huh. Que a gente foi, inclusive, pro show da Marília, vocês lembram? Ah, é. Foi é. quando é. eu conheci você. No carro, alguém comentou ali. Ah, tá, tá. A, a tata comentou o quê? Não, Tata comentou no podcast, então. Não. Comentou no carro. Comentou no carro o quê? Que ela, que ela gostava muito de Mac. Exato, A gente começou a falar que a gente gostava muito de Mac. E aí, olha só algumas coisas são. Eu comentei isso com ele hoje. Que no dia que a gente se conheceu, a Tatá estava falando assim: Nossa, tem essa memória, eu amo. Tá, gente? Eu tenho na memória. Eu amo o McDonald's. Eu queria muito que eles me pegassem um dia para fazer um job, porque é uma marca que eu tenho muito carinho e me identifico. Desculpa. E eu não falei nada, mas eu pensei: Nossa, é uma marca que eu me identifico muito. E, e eu nem trabalhava ainda. Eu tava chegando na internet. E, nossa, meu marca que me identifica. Tipo, me identifico muito e eu ia ser totalmente honrado em fazer. Aí hoje e ele postou hoje o primeiro Public Mac. Primeiro publi de Mac. Ah, muito louco, ah, né, gente? E hoje que eu vi, ah, eu, eu, eu estou indo ver a Tatá que falou aquilo aquele dia. No dia que eu conheci Tem base, Ele tem essa memória, ele comentou postei comigo no hoje carro. Um publi de Mac. Ele falou. Ah, então, é, a última vez amor. que você foi, a Tatá tinha comentado isso. Nananã. E olha como que a vida é. E agora. hoje eu postei Burger <laughs> King. <laughs> o Ai que ódio, você, vai você vai não podia perder dança. a piada. Eu amei, eu amei. <laughs> a piada foi boa. A gente tem que conhecer. É, a gente tem que reconhecer E hoje reconhecer. eu postei eu Bob's. Eu... E hoje <laughs> foi Girafas, <laughs> abibis, madeiro, Rabibis. <laughs> Não, brincadeira, Enfim, mas Mas, mas é... concluindo, assim, eu fui muito aos poucos, respeitando meus limites, entendendo. Hoje eu já tenho uma outra cabeça, tenho muito que crescer, mas assim ele me passou muita base também do, de seriedade, mesmo. Ele Puxava, pegava muito no meu pé, porque como eu, eu, não, eu não, fui a, não, não cheguei, é, as pessoas me conheceram pelo Lucas, então eu tive que entender o que estava acontecendo e hoje eu entendo o que, que é o trabalho. Uhum. Então, a partir do momento que a gente consegue entender e fazer as coisas, e, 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 e também teve, teve muito aquilo. Eu estava numa fase no passado em que era a faculdade com o trabalho, e aí estava tudo ok, só que aí começaram a vir trabalhos que a gente tinha que viajar e a gente tinha que para fora e a gente tinha que fazer não sei o quê. e aí eu falei gente como é que eu vou conciliar isso daqui a data da da faculdade tá aí eu tenho que voltar para minha faculdade só que aí começou a vir trabalho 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 aí eu falei eu vou ser ter, ter que optar sozinho e, e eu gosto e eu vivi sempre minha vida assim perguntando muito pra minha família perguntando muito pro Lucas o que, que ele acha só que eu, eu cheguei numa fase em que eu tinha que decidir Tá na hora de você decidir. Eu então, decidi. Nos, né? assim, ó. Ei, é, ei, é, bateu. Hum. Chegou e falou assim: não dá mais pra eu colocar. Esse, esse, é um negócio que você tem que decidir. é Aí eu falei das assim: pessoas. exato. Que eu... Era muito disso. Ai, qualquer coisa que der errado ali, ó. Perguntei pra aquela pessoa que <laughs> fedeu. Eu queria fugir. Eu odeio, eu queria... gente. Eu sempre ficava batendo boca com ele eu falava. Exato. Assuma a culpa das Exato. coisas. Não transfere a culpa, que é a pior coisa. E, aí e a eu... gente faz muito isso, né? Aí, ó, foi que difícil. A, gente foi. a gente prefere transferir mesmo. a culpa do que falar que tá errado. Lógico. Nossa, eu não admito. Mas aí eu decidi... <laughs> eu não admito. E pra concluir, eu não, tá, não falo aí... que eu não vou voltar. Tá trancada. Termo... Tá trancada. Tá. Eu vou viver isso. Vem aí, uma clínica. Aqui. Clínica. <laughs> é o sonho dele. Clínica Blade. <laughs> <laughs> tá trancada aqui, gente. Em sete dias 19 <laughs> é <nove> horas, <laughs> ele vai voltar com medicina. <ris> Uh! Ops, ele aumentou. Ai, 25 anos. Calma, ô Lucas, mas se você fosse, fosse seguir nessa, nessa carreira, que especialidade seria? Eu já tinha tudo na cabeça. A gente, a gente, a gente eu já tinha. Eu já tinha a fique de que, de que tipo, Sim, eu ia construir é uma rede de clínica. Juro por Deus, e ele estragou tudo, que ódio. Quem diz que eu estraguei, eu posso voltar? Não, a gente acha outra pessoa. Vocês têm um primo médico? Alguém tem um primo médico aí pra investir? Que clínica, vai! Eu, ia, eu queria muito dermato. Já tá doido pra ir, né? Ele não não de... aguenta ah, um não. procedimento. <laughs> eu queria muito dermato porque eu tava começando já. já tava no quarto ano. Então eu já tava assim, vendo a, a parte de dermato, eu tava vendo que era mais fácil e, e rapidinho. E mais rentável, né? Safadinho. Não, nem tá. O também. ácido hialurônico, ó. É. Olha é. aqui, mas como que é essa história de fazer faculdade de medicina na Argentina e Nossa. pra validar aqui no Brasil? Então. Não é muito difícil? A primeira coisa que a pessoa que tem essa vontade de ir para fora é tirar qualquer empecilho do tipo, ai, ah, quero pensar em voltar. O pr primeiro desejo da pessoa é, eu quero ser médico. Esse é o primeiro, porque tudo pode acontecer. Você vai, você deixa de morar no seu país, você deixa de estar de, de, de tá acostumado com a sua cultura e tal, você vai, tipo, você tem que ter o um foco. O foco é, eu quero ser médico. Então você não vai olhar outras coisas, você vai olhar o seu foco então era isso que eu tinha colocado na minha cabeça lá atrás que eu sabia que era um processo difícil para voltar mas também que não era impossível um pro... no... exato porque tem muitos muitos meus amigos vários amigos que eu fiz que já se formaram e voltaram então tem aquela coisa tudo pode acontecer mas o, o foco é esse e nada impede da pessoa trabalhar lá fazer a história dela lá tem gente que prefere morar lá e não volta e não é só a Argentina que tem também tem tem muito brasileiro é, em vários outros países foi na, na Bolívia é muito Bolívia, forte Bolívia, Paraguai... Gente... Por que, gente? Tem brasileiro em todo quanto é país. Porque ela é mais fácil de entrar? Porque eu acho que é... Então, porque é lá não tem é mais... vestibular. E é mais acessível também, sabe E sabia. mais acessível. É muito mais Exato. acessível. Eu não sabia. Bem mais acessível. Não tem vestibular? É tipo não 3 Não tem vestibular. <laughs> Ventei. Não, mas é real, não, muito nada. acessível. 3 reais. Caraca. Mas é. Então, exemplo... tipo... Eu acho que, convertendo... Tanto que tem muito brasileiro, né? Muito brasileiro. Tipo, na minha sala, metade era brasileiro. Mas a faculdade metade eu, era eu era nunca de... te perguntei. A faculdade era uma faculdade de lá. Não é uma faculdade estrangeira, não é nada desse não, tipo. Não, não, de lá. E aí tem mais brasileiro que argentino? é igual. Na minha sala tinha mais brasileiro. Nossa. Mas tinha outras salas que tinha mais argentino. Isso então, dominando o mundo. Só que daí é ia é ter, ter, que, ter, que, ter, que, ter que se aprender então, em espanhol, se... né? Exato. Ai, Mas eu, sim, fiz, eu fiz uma vez um que ano eu tentei de... ver uns, uns slides que ele ficava assistindo e eu ficava tipo. Mano, você tá aprendendo uma coisa em outra língua para você ter que traduzir ah, e fazer é, em outra língua é. no Brasil. Mas isso é bom também. Ah, mas imagina o nome do osso, sei lá o quê. Não, é quase igual tudo. Ah, é? É. Então não. volta. <risos> <risos> Dona... Gente, Ué. Eu amo. É, é o é plano das clínicas. Você quer cair logo com essa pauta? Com o nosso mas é, Mas também quem tá lá, muita gente <laughs> vai para lá, vê que não era isso que queria, volta pro Brasil. Muita gente transfere Ai, gente, pra cá. Começa ser... lá e transfere para uma faculdade. Não, brasileira. eu vou ser até sincero, assim, eu dou graças a Deus que eu pulei a, a parte da faculdade e eu pude me encontrar profissionalmente, porque eu amo o que eu faço. Então, tipo assim, eu. Eu cogitava publicidade porque é o que eu amo também, por isso que eu tenho agência, por isso tipo eu gosto de estar tá nesse meio envolvido. O Lucas com, é da agência. É, tá. Envolvido com marca, é, clientes, etc. Mas eu sinto que tipo o que as escolas fazem com os adolescentes no sentido de colocar como se fosse num funil assim, ó, você só tem essas opções, como se a pessoa ela não pudesse ser outra coisa além daquelas, uhum. como se não tivesse outras oportunidades rentáveis tão quanto um advogado. Um médico. Então, isso é muito louco. Então, essa situação que ele fala de, tipo, várias pessoas que <laughs> chegam lá e, e, e acabam percebendo que não é o que elas gostam. Eu tenho muito amigo, assim. Uhum. Quase, que começou quase todos os é nossos que é real, amigos. Que começou faculdade de blá, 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 não quis fazer. Uhum. Começou de tananã, não gostou. começou Mas é porque a pessoa eu... se sente pressionada, mano. Não, e a gente começa muito cedo. Imagina, 16, é, 17 anos. Você é. chegou a fazer? Eu me formei em administração. É? Mas eu comecei a economia. Mas você gostava? Não, eu fiz porque minha mãe me exigiu um diploma. Eu já eu trabalhava a E você? Eu fiz arquitetura seis meses, não gostei, fiquei seis meses sem estudar, né? Nada. E aí prestei publicidade e aí passei, mas não me formei. Fiz três anos. Não, e que é terrível, velho, você e... pensar que, tipo assim, você tá sendo obrigado a fazer uma mas coisa que, tipo, é que... você. É que eu acho que essa nossa profissão é muito nova, né? Então não tinha A amiga isso. é muito nova, mas tipo assim, há muitos anos também sempre foi banalizado ser ator, ser atriz. E toda profissão tem suas dificuldades, mas as pessoas, tipo assim, acabam diminuindo, sabe? Porque não tem um diploma, porque é, é, é um outro segmento. E não vou falar que é de sorte, mas é uma profissão que é meio que uma roleta também a nossa, né? Porque pra ser médico, depois de você passar todas as etapas lá, não quer dizer que você vai ser um, um puta doutor, mas é. quer dizer que pelo menos você tá ali com o um diploma e vai conseguir garantir o mínimo de um emprego, digamos assim. Nem sei como é que tá o mercado, então também não vou ficar arriscando minhas palavras. Uhum. Mas a nossa profissão, a profissão de ser ator, ou ser um artista, ou ser pintor, seja lá o que for, parece que é diferente, né? Os caminhos em si, parece que, tipo. Tem hora que acontece para alguns, tem hora que não acontece para os outros. Só que não deixa de ser uma profissão também. Até, até porque o Lucas chegou e falou não assim... Não uma opção. Teve, o Lucas sempre me deu muito conselho, sempre é, é, me incentivou demais. Eu acho que ele ele fala assim, ai, meu sonho de você ser médico, não, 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 mas ele ama, eu não, mas é, brincadeira. é É lógico, porque ele me incentivava muito. E chegou uma hora que ele fez assim, tchau, você já sabe o que fazer. É. Ele parou, ele falou assim: "Eu não aguento mais você me perguntar, agora vai". A gente começava a brigar, vai. porque o Lucas falava assim, ó. Isso aqui é o de legenda o quê? E aí de capa é isso aqui? E aí, tá bom ou tá ruim? E aí, nananã. De início eu ia depois, gente, eu jurei falei eu vou assim, uma hora que eu não uma aguentava coisa. mais. Eu não consigo cuidar do meu e cuidar de outro. Eu consigo cuidar só do meu e as dicas e que eu te dei já é para você. Exato. Tipo, você já tem a base, não seja inseguro. Uhum. Confia no que você tá fazendo e faça. Tipo, não precisa de ficar vindo. Hoje ele não me pergunta mais nada, gente. A não uma opinião de um vídeo, sabe aquela, aquela dúvida que a gente tem às vezes no conteúdo e fala: Isso aqui tá legal. Normal, é. Que eu também faço. Mas é porque antes ele me perguntava cada milímetro de coisa. Hoje ele, tipo, vai na, na parada dele mesmo. E é sobre também entendo. você aproveitar também. E, né, e tipo... eu acho que eu entendo também, porque, tipo, a pessoa que não tinha nenhuma exposição e do nada ganha muita exposição, que... Não, e tem a expectativa que que também, a que expectativa, as pessoas é isso esperam que eu acho. ver o mesmo de você nele. E a galera tem medo da internet, né, velho? Tem. Que a que galera isso. que não é da internet e tem assim... medo da internet, porque o povo sabe o que a gente passa na mão dos outros. Sim, imagina, que tipo, a galera é não MP, conhece nada dele. Nada casa, da vida. É, tipo, se puder. A, até você formar ah, a assim? história, é difícil, né? Exato. Tipo, mostrar pra galera pra entender. Mas Ai isso Deus. foi o que me ajudou, porque eu lia muito o feedback da galera e eu ia fazendo. O que é que ele? Que ele, ele não... A gente não ah, consegue levar. Não, gente, deixa eu falar. É porque a gente tá rindo que eu tô falando que o povo da internet. É tão crítico que se puder, dorme lá em casa e fala assim, mas você bota só isso de pó no café é. que o povo é assim, gente. Que raiva. Ai, nossa, eu sou tá mania. Ontem, é não, Ontem na minha fantasia, aí. gente, o povo ficou me mandando assim. Ei, Rangel, o regime vai chegar, hein? Ah. É minha vontade, gente. era pegar porque e falar entendi. assim: um, não estou insatisfeito com o meu corpo. Dois, vai tomar no centro do seu cu. Só <laughs> não, não tá que eu não falo nada e só ignoro, porque também. O povo tava com a boca três tá tá ovos fritos. Três e não quatro? Não, não é possível. <laughs> não. não é possível, mano. <laughs> mas a gente não tá no ah, MESPA. Pelo amor de Deus. Não é MESPA. Três. Pode é be... coisa ímpar. Eu fiz um vídeo em que eu Ai. abri um danoninho. Ah, não. Como a... você abriu o danoninho? E não lambeu a tampa. Eu não a tampa. tampa. <laughs> mas eu lambi Mentira. depois do vídeo. Eu não lambi antes, mas eu lambi depois <laughs> ah, do vídeo. Não, isso é real. É real. E aí a quantidade de DM... Que eu recebi é. por causa do pessoal, como assim você não. Eles queriam ver ah, eu lambendo Não, e o tem negócio. hora que a gente entende que as coisas são brincadeiras Exato. das pessoas. Ou tipo assim, nananã. Tem hora que a gente entende que a pessoa ela tá realmente tentando se meter. E o que, na... que você faz com é. esse povo? Pra mim eu faço ah, nada, é Eu acho que o silêncio é a melhor resposta. Mas Lucas é grosso. Pessoalmente, gente. eu sou grosso? É. Mas falam pessoalmente? Não, não isso, mas se pessoalmente a pessoa falta noção comigo, nossa, eu já fui tão grosso com um monte de gente. Hoje eu quase bati na cabeça de uma criança lá no, no shopping. <laughs> Ai, que o infeliz chegou assim Manda <laughs> beijo pra Gabriel e Suzane Ele chegou assim, na verdade, ó Manda beijo pra Gabriel e Suzane Não, mas não era Gabriel e Suzane Era o um nome, tipo assim era um... Gabriel e Suzane E, Suzane e o Lucas perguntou Quase três vezes qual o nome da pessoa Eu falei assim <laughs> Quem? Ele, Gabriel e Suzane, e, Suzane e Suzane Aí ele falou errado Aí eu, ah, Gabriel Aí ele, não, tá errado Faz de é novo, Gabriel faz de, de, de novo Nanama, era... E ele ficava me impressionando Ficava, isso. um grupo de, de Por de último, o Lucas virou e falou assim Você gravou o um vídeo assim, ó Beijo pra Gabriel. Não, não, ele não, não, gravou exatamente não, não. assim, de propósito, assim, Aí se ele falou assim: ali. eu não sei como é que você não xingou a criança, porque você xinga todo mundo. Aí eu falei assim, eu não sei porque eu não xinguei também. É porque eu, eu acho não que, sei lá, eu tava sei. de boa. Que me irritou, gente. O povo às vezes falta noção. É. Que Ai, eu adoro quando a pessoa chega com educação, bate um papo. Os que chegaram antes foram é, super educados. Aí bate papo, até peguei essa cola da menina, carreguei pra ela. Sim. Tipo, você dá até uma zoada com a pessoa. Agora, quando é que chega é uma de noção, fala assim. Chega, eu né? só não vou te matar porque vai, vai para prisão. E eu tenho que postar público amanhã cedo. <laughs> senão eu te matava, <laughs> <pra> criança <risos> idiota. <risos> Raiva. O Lucas é assim, gente. <laughs> o YouTube caindo com o nosso. que vão pegar esse corte da putita. Ai, gente, o Felipe Neto vai. Vou ligar pra ele, vou perguntar como que ele lida quando pega short, uh, short, corte. Vai pegar assim, criança idiota, vou te matar. Ih, agora já era, entreguei o inteiro. Ai, gente! Não grava, <laughs> Tem três contratos. Eu não tô entendendo nada. Gente, outra coisa que, aqui, que eu lembrei. Pede mais bebida ou não? Acho que não. Não! Tá dando mais <laughs> outra bebida. Outra coisa que eu lembrei para... por causa desse jeito dele: eu fui fazer um vídeo de dos Namorados, <laughs> né? Só que eu queria fazer uma coisa diferente dele. Porque ele pegou várias ceninhas da gente tá e bom. fez um, e botou uma musiquinha. <laughs> o que foi? Não sei o que é. Nada. Nada aí, pra fazer. Aí eu tava fazendo. Aí... Ah, eu já me perdi. Do vídeo do de dos Namorados. dos Namorados. Ele pegou várias ceninhas e botou música. Aí eu queria fazer uma coisa diferente. Aí ah, eu pensei, vou pegar vários vídeos era do publi? passado. Não, não, era o. Era ah, de... De... Do é, exato. Tá, Já assim, que a gente não, é não publi, ia passar. Né? Tá, tá. <laughs> Já que a gente não ia passar junto, eu fiquei, ah. Ah, entendi. Então eu vou fazer uma coisa bonita e tal. Eu só comecei. Eu... Que a gente fale legal, assim. Do tipo, ai, te amo. Eu queria botar umas coisas legais. Comecei a procurar nossos vídeos. O vídeo só tem ele acabando comigo. Eu vou. Não, eu vou mostrar, eu vou colocar aqui pra vocês. <laughs> Qual vídeo que é? O vídeo de Você jogou papel dentro da privada? Oh, oh, olha, olha, olha só, como Sim, é que é o. Eu fui fazer uma homenagem de dia dos namorados com vídeos nossos nunca postados. Se você continuar jogando papel na privada, a gente vai ter uma grande briga. Chega, Lucas! Chega! Chega, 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 chega. sai de cima de mim, chega. Você tá me irritando. Você tá pesado, tá me irritando, tá me apertando. Vem, vamos meditar um saquinho de ódio. Você não me dá atenção, só ficando videogame. <laughs> Já é troquei, imbecil. É que você rouba minhas cuecas, né? E só sobra as de confuso pra mim. Enfim, já... amigo, planos futuros, quais? Eu não sei também. Eu tô no momento onde eu tô tentando priorizar o Lucas. Então eu tô fazendo. Na Lucas, eu... eu. Ele achou eu... que era ele, amigo, esse dia. Você viu minha cara? Incrível. Você viu minha cara? Eu, eu falei pra ele: a gente vai vir hoje aqui, mas se você fizer alguma coisa, eu vi. vou passar a vergonha. <laughs> eu nunca mais venho. Eu venho você sozinho. O tá que priorizando agora? O ah? que, que você tá priorizando agora? <laughs> agora eu tô priorizando ai, ah, o Planeta eu tô mais preocupado com as ações com... beneficentes isso, eu tô preocupado com o Planeta e com as crianças do Shopping Cidade Jardim que estão perdendo o limite porque as crianças folgadas dessa lá daquele prédio lá, as crianças ricas acham que é dono do mundo ódio daquelas crianças eu amei a, já a Presidente do Shopping Cidade Jardim <laughs> Gente, é porque eu não gosto de falta de noção. E o povo sabe. E quando tempo... batem na sua casa, o que você faz? Thaís. Não, mas depende, velho. O pior Só é que depende, amiga. Porque é o que eu falo. Porque é às vezes se... eu me sinto mal, porque eu não atendo. Se eu é me sinto com educação, mal. não tem problema. Lá em casa, eu já repeti várias vezes. Aí eu falava, não sobe aqui mais, gente. Aí o povo parou de subir. Quando eu encontrei as lá embaixo. Gente, um dia eu, eu sentei com as crianças. As crianças fez pulseira pra mim. As crianças lá do prédio. Ah, bonitinha. Então, tipo, eu gosto, é. mas eu não gosto quando. Eu... Porque criança sem noção pra mim é fruto de pai que, que não educa. Entendi. Aí eu fico puto. Entendi. Aí eu falo: se o pai não te, não te educou, vai ser educado na rua. E ele gosta. <laughs> não, no prédio vai ser dele. Vai é educado por mim, Lucas Rangel. Quem educou? É Lucas Rangel. Não, lá no prédio dele, ele é amigo de todas as crianças. Ele adora. Eu sou, assim, as crianças ficam né? correndo no Lucas Rangel. Vem, me mostra as coisas. Ó, oh, tá de skate. Tem aquela menininha e eu que bato, papo fala. e tudo. Só que, gente, não. Quando vem com falta de noção, não vem pra hum. cima de mim. Não, mas isso Vai não tomar é... cadeirada. É, é Lembra básico. aquela menina aquele dia no, no sushi, que a gente tava no sushi? Nossa. Eu, Cris eu. Acho que ela mundo. tava um pouquinho alterada. Ela quase voou, caiu em cima da gente. Gente, a menina ficava assim. Ah, foda-se, tô colocando gel. <laughs> e aí ela ficava <laughs> fazendo é? isso, mano. Ela ficava assim, ó, juro. <laughs> ela fazia assim, foda-se, mano. Virava, tipo, pras amigas, First Mano. Com o pod na mão. Ficava assim. A, a. No meio do japonês. No meio de um sushi. E berrando, berrando. Aí Aí eu fiquei, daí, tipo, e assim, e... Falei, tá bom, tá bom, filha. Chega. Sai daqui. E eu falei, não. não, Sobre isso, não. Eu não sou um papelão. Eu sou um ser humano. Tipo, você vem aqui, grava, tira foto, tá tudo bem. Não, e, Agora e... você vem ficar, tipo assim, soprando realmente... um na minha cara e falando, foda-se, mano. Sabe, sabe, o Lucas é aquilo. Bem baulista, o Lucas né? é exatamente aquilo que a gente queria fazer, mas não tem coragem de fazer. É ele, ele eu faz. Não tenho coragem. Ele faz. <laughs> amiga, Porque... igual quando você contou que o povo ficava abrindo o carrinho para pra dar o para Aquela casa, mentira, eu não tive reação. A amiga, eu ia pegar o carrinho e passar por cima dela, falar assim: "Ah, eu escorregou". Eu não tenho reação na hora. Eu eu depois passou, assim, passa, aí eu e fico... eu imagino que você na posição de mãe, você não tem reação, reação, na hora e você ainda chega no carro tipo assim, né? Meu Deus do céu, que ódio. Não, estragou com o meu Eu jantar. não consegui ter uma reação é na hora para é. resolver a parada, né? De você só conseguir, tipo assim, depois que rola que você. Sim, foi o que eu falei pro Júlio. Eu falei, eu me senti engraçado. E sabe o que eu acho muito engraçado? Que ele é grosso com as pessoas e eles amam. As pessoas amam. Amiga, essa baita dessa menina do pódio não achou que eu tava era zoando com ela e ficava rindo, foi Aham. Ah, uh -huh. <laughs> você é maravilhoso. Eu, Quanto é mais anime, ele trata mal e mais ele é da fica, patada... Ha, ha, para, você é igualzinho. Eu, eu, tipo, não, eu você vai ver igualzinho quando agora. a polícia botar eles nós dois no amam, camburão. Gente. Eles amam. Que raiva. Ama, dá pala. Mas tá tudo bem, ai, porque eu me divirto ai, no final. Eu gosto de divertir é. com o povo, gente. Eu é. saio na rua. Amigo, eu não me privo de nada. O bom também é isso. Eu não me privo de nada. Eu não me privo de ir em festa, de ir no shopping. Eu gosto. Aí tem hora que você encontra o um povo que é engraçado, que é divertido, que a maior parte das vezes, graças a Deus, é. povo que racha os bicos, que vem contar coisa que eu adoro. E vai ter o sem noção e. Sempre, os sem noção tem. vão tomar. E os divertidos vão ficar felizes. enfim. Não, Não, acho que tem. noção deveria vir já. Nasceu, vem a noção junto, né? Não, e sabe o que, que eu falo também? Que eu falo muito até com o Álvaro. Que o Álvaro tem uma hora que fica surpreso da forma que eu trato. É. Eu falo... Porque o Álvaro não tem coragem. Oh, eu tem 25 vezes aqui. Eu quem percebeu? percebeu? Nada, <risos> eu <risos> acho que é essa bebida, né, gente? Que eu tô bebendo três... Quem percebeu que eu tô bebendo três <laughs> copos ao mesmo tempo? Quer aguinha? Não, tem oh, água que oh, também. Oh, tá rolando. Tá rolando? É, um deles é água. <laughs> um deles só. Oh, é... Bom. Eu falo, inclusive, com a Álvaro, eu falo, amigo, você não pode... É, você tem que ser firme. Tipo, você não pode ser essa coisa que tá entregue na mão dos outros como Sim. se você fosse um boneco. Tem algo na que verdade, você tem ó, que... o livro que eu tô lendo diz, se você não impõe... Se você não fala o seu limite, as outras é, pessoas falaram. Fala e essa é a, a maior dele. verdade do planeta. Então, assim, não é... Não, não, acho que não... Tudo tem um jeito, hum. mas você precisa tem ter um o jeito. seu limite. É, exato. E ok, e outra, porque depois se a gente pra não puder limitar, a gente fica mal. Não gente. Não e pra tira... tirar o Lucas do é. sério tem que ser na, na terceira porque por exemplo a criança de hoje ela fez uma, fez duas na terceira ele já, aí poxa. <laughs> Porque não, ele ainda e, tipo, tem uma paciência. Ele é... ainda tem. Se a pessoa já, já chega sem noção, ele fica com a não, preguiça. Gente, eu tô saindo de casa e eu não tô saindo de casa pra dar patada nos outros e pra brigar. Eu tô saindo é de lógico. casa porque eu tô afim de ter um dia bom e porque eu estou optando de sair de casa. Ninguém tá me arrancando. Aí eu vou sair de casa, tá me eu sair de casa também pra sair xingando. Mas todo é que eu acho também. Mas é que eu né? acho também que Exato. o pessoal já quer que. Ai, dá oi lá. pra ele e cala <laughs> a boca. Gente, eu fui no podcast e falei que eu, que eu não gostava, que me parava pra fazer dancinha de TikTok. Puta. Pra quê, gente? O povo não me parava e falava assim: e a dancinha de TikTok, vamos fazer. Aí eu falava, eu não tô acreditando, a pessoa ria. Por ah, que você não pode? gosta, então? Agora, pra galera ah, começar a fazer. Foda-se, bem, pede o que quiser. <laughs> é, eu sempre aí, ai, dança. Bota o short das de yeah. dança. Yeah. Até em Nova York, uma vez, ele dançou. <laughs> danço, danço, danço. Gente, se a pessoa chega, É o que eu falo, gente. Educação, eu sei, educação é o segredo que a qualquer porta no planeta. Então, chega, assim. Né? Dependendo da forma que a pessoa chega, óbvio que uhum. eu não vou negar. É só porque tem hora que as pessoas. elas, Eu também não julgo, mas é porque às vezes as pessoas assistem tanto a gente de uma forma íntima que quando ela chega elas acham que estão falando com a prima. <laughs> você entendeu? Uhum. Eu não... e, e sabe o que, que, que é engraçado também, que é uma ótica às vezes que as pessoas não têm? A pessoa conhece você, mas você não conhece ela. É... Então você não tem a intimidade com ela que ela tem com você porque ela sabe muito da sua vida. E você não sabe nada dela. Você não sabe quem ela é ela chega ali de uma forma que você fica tipo ei que é isso então a pessoa também ela não pensa assim quando eu tô chegando em fulano dessa forma saltitante invasiva fulano não me conhece fulano nem tava esperando chegar não por mais que a gente esteja preparado para receber né isso é esse novo carinho, tudo é. é novo porque é diferente Sim. Né? mas eu já reparei que as pessoas que por exemplo me abordam abordam ele diferente com ele já as pessoas fazem assim angel e, e, é. e, e já berram, e, e é tudo Comigo, é assim, oi Lucas, eu sei que você é tímido. Não, e o povo sempre chega assim, porque eu, eu vejo foto que com ele. Exato. Ah. Já assim, é mais do que a gente mostra também. A nossa essência é tão grande que as pessoas até tratam já é. de, de uma forma diferente. E por ele ser desse jeito, acho que as pessoas são. Só... É, gente, a assim, E aí, na... cuzão, tira aqui uma foto comigo. Aí, com aí com tá você, vendo? <laughs> Olha, velho, é imagina! Né? E aí, cuzão, tudo bem? Tira aqui uma foto comigo. Obrigada, mano. E, aí o Julio, a e eu nunca sei se é amigo do Júlio ou se é seguidor. <laughs> se estão brigando tão... Não, é verdade. É boa, porque se tão né? um... brigando, se é seguidor um ou se vai pra um churrasco no fica... sábado é, lá na sua casa. Fica um papo ali por muito tempo, aí quando sai eu falo. E o Júlio é de boa? Mu só que ele, muito, só que ele conversa ele pergunta da vida da pessoa. Daí, só que, Ué, mas muito. então ele conversa com o shopping inteiro você tá no shopping. É, se vai, a gente chega meio-dia e vai embora meia-noite. nem E eu. aí a gente fica assim, aí eu o fico. Lucas. Eu fico velho, mas é. Oi, tudo bem? Daí eu nunca sei se é amigo. Eu falei, quem que é? Não sei. Ah, seguidor. Eu, ah, tá. Fofo. Só que do não, jeito super. que ele trata, não parece. É, é, ele né? trata todo mundo igual. Só que eu nunca sei se é seguidor ou se é. Eu nunca sei. Porque a conversa flui e vai. Ah, eu acho fofo. Que eu não consegue. consigo sair da conversa. Mesmo se eu tô atrasado, eu vejo que eu tô me atrasando, eu não consigo, tipo, a pessoa me pega, eu começo a perguntar um monte de coisa eu vou conversando é. quando eu olho. Teve uma vez que eu, que eu escrevi: vem aqui me salvar, porque eu sei que a gente tem um horário. olhar. O Lucas tava na loja e ele não conseguia escolher as coisas, porque tinha um monte de gente seguindo ele assim, ó, tipo, caminhando pela loja com ele. Tipo, andando assim, com como amigos, se fossem amigos. Tá? E ele precisava de olhar a roupa. E aí o povo não deixava. Aí ele falou: vem aqui. Aí ah, pronto. Fez... Não, foi impressionante. <laughs> ei, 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 ei! Ele chegou, ele e chegou. E a gente encontrou <laughs> a Anitta ainda, a falei: meu amor, <laughs> também encontrar a maior. Da... <laughs> sai todo mundo. Agora! A gente é muito. <laughs> foi igual a Eleven, <risos> assim. <risos> ó, a loja inteira. <laughs> a gente tava com o tempo contado, imagina fazendo pra esperar. <risos> Ai, pirar. <laughs> então, agora conta da casa do, do acaso TikTok. Da casa... Véi, foi Você irado, sabia? Você teve que sabia. dançar bastante lá. Amiga, pior que é só sobre dança, né, véi? TikTok na gringa é só sobre dança. Gente, olha aqui. Eles não falaram quando que vão monetizar aqui no Brasil, não? Tô quase mudando pra lá só pra monetizar esse Amiga, isso. meu sonho. É. Eu já tentei várias vezes cadastrar é. lá, mas não consegue. Não consegue? Não. Mas se tiver endereço e conta e tudo. Mas tem que ter, tipo, um CPF. Eu tenho. Seu? Tenho. Seu próprio? É. Amiga, a tax tem conta ID? ali, ó, na. na, na... Dá pra... Não é tax ID, não, bicha. O tax ID é, é o É security. Não. Code. Não é tax ID. Não, o tax não ID. É, te... é uma coisa. Ah, já, pera. É security. Serviço e número. eu tenho. Você tem mesmo? Eu juro que eu porque tenho. Porque eu... você tem empresa lá? Eu tenho. Que eu tenho empresa lá, mas eu não tenho isso. Porque isso é só pra quem tem green card e, tipo, meio que nasceu ou mora lá por anos. É tipo um CPF mesmo, entendeu? Não é CNPJ. Talvez você tenha CNPJ. Deixa eu olhar a foto. Porque se você tiver, bicha... pode Amiga, você Tô só rica, então, isso. Aí ninguém vai me ver. Se eu sumir, você já sabe. Minha filha, me imagina. Você, porque então, Gente, pra quem que não sabe, o TikTok é nos Estados Unidos, ele monetiza que é assim, ó. Monet... Gente, o povo do TikTok lá é rico, muito rico, muito, muito, muito rico. Muito rico, rico milho, gente. Milho. E a Tatá aqui é tão pobrinha. Então ai, vamos ai, ajudar parece... fazendo um pix pra <laughs> ela. Vamos fazer uma vaquinha. Ai, vamos, gente. Vaquinha, Tatá. Vai pro Zé A Tô contando a dela. <laughs> eu a. Gente, vai falando aí que eu vou procurar a foto. Tá bom. Tá, conta a é, Aí, babado. beleza. É, eu já tava indo pro Coachella. Que eu amo, né? Eu, eu fui no Coachella gente, cinco vezes, eu, eu sou alucinada. Eu você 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 não lembra a gente no carro? De mil anos atrás? Gente. Calma, gente. Calma. Porque vocês acham que a gente fica bêbado só no podcast? Não. Não. Eu e a Tatá ficamos bêbado. E aí a gente tava numa ação. A gente pegou um monte de pulseira fazer after lá da ai, casa dessa. e a gente começou a abrir os vidros na rua e falar assim, after Distribuir. lá em casa, after lá em casa. É. E o povo não aparece. E vocês não estavam esperando, né? E a né? polícia não aparece <laughs> Porque lá só pode festa tipo assim, até duas ou três, amiga, não lembro. Um BO, que assim, só pra guardar na mente mesmo, ai. que a falta de noção gritou. Nossa, acho que eu encontrei vocês no aeroporto. É? Na volta. A gente comeu junto, tal, não sei se é Tatá, Tatá tá, tá, não. Mas eu lembro que claro até que uma... Claro uma eu pessoa... comi. Lembra que uma pessoa perdeu o voo? <laughs> a amiga que não consegue ficar de fora das coisas. É <laughs> claro que é eu claro comi. Claro que eu comi. de cima. É. Ai! Lembra que, que o t... Japa perdeu o voo? Perdeu? <laughs> ele perdeu Engasquei. o voo. Que aeroporto que era? Do México, Do acho. Me... Mas era... Ai, ele é Bianca. É. Eles perderam o voo e ficaram falando a voz dele. Eles desesperados querendo chamar. É verdade. E eles estavam onde? No aeroporto. E perderam de verdade. Ai, perderam. Perderam, perderam, a é gente verdade. saiu sem eles e aí ficava, e a gente ficava. Calma, calma, cadê? Cadê? E não achava. Você tava na mesma casa que eu do Coachella não, não. Eu tava no mesmo voo só. Ah, tá. Eu fui com outra Outra marca. Ah, tá. no aí eu já tava indo. A ah, gente foi pelo Tinder. E você já tava namorando o Júlio? Tava. Aí eu fazia público achando amigos. E tinha Acha muitos amiga. amigos. Amigos sexuais. Tinha... <laughs> amigos do quê? Sexuais. Oh, eu Ai, tenho até o, gente, né, o Tchau, né? Oi. É engraçado, né? Essas então, quando, tipo assim, não, ah, é, é público de dia dos namorados mas, é, é de dia dos namorados mas é sobre ser solteiro. Ah, não, namora. Então fala pro solteiros. É umas coisas assim, né? É engraçado. É. Que alguém mais namorava também na casa. A japa e. e a, a, japa. <laughs> a japa. e o Bianco. A, o Japa é. e a Bianca. Foi xixizinho. Aí era eu e a Dani, Léo e mais alguém, Giovanna Ferrarese é o resto, não. Lembra a Raquel fazendo quadradinho de <laughs> quadradinho De oito. Mostra <laughs> <Bota> calcinhas. <laughs> Raquel, amiga, que beijo pra você, saudades, tá? E... Você fazendo quadradinho de oito no meio de, de índio, Do, lá na cidade. 2017. Quando que você casou, Tatá? 2018. O Lucas fala que foi Ai, melhor. Ele fala do seu casamento. Amigo, Amiga, tô, eu já mas posso eu contar. conto pra, tipo assim, eu falo para todo mundo. E a Dani também Ela tem essa mesma memória. Eu falo assim. Que foi o melhor casamento falo, da vida gente, dele, que ele Foi fala. uma experiência, tipo assim, muito legal, porque só tinha gente, tipo assim, legal para caramba. A Rafa Uckman Foi. Tava. E, e eu e a Rafa ia pras baladas. E os gringos botando dinheiro no short dela? Botando dinheiro. A Rafa ia montada Tira. e a Rafa fingia que não me conhecia! <laughs> Porque ela tava montada E aí ela queria dar em cima dos gringos Aí ela fingia que ela não me conhecia Tipo, ia pra balada Eu e ela Chegava lá, ela tipo, andava sem mim Aí eu ficava tipo, mas amiga, eu vim com você, caralho Andava assim dar em cima Gente. dos gringos aparecer com os gringos todos meus amigos até hoje falam foi o melhor casamento nada foi supera. o melhor casamento da vida assim, Zé, da vida demais. da vida faz de novo não claro que <risos> foi seis <laughs> casas <Claro> que <risos> foi <risos> é, all inclusive até passagem até né? passagem <laughs> mano não pagaram filho, nada tá passagem, só deram o um passaporte hotel, que você só tinha que Gente, ir. ele fala ele fala é. ele fala como se fosse a primeira vez para mim conta em detalhes tudo que foi o casamento <laughs> mas é porque foi o close de milhões sem mais nem ser convidado foi Cancún Punta Cana Cana mas você ser convidado é. é, é, pra Punta, Punta Cana sem botar um tostão, tipo assim, só é. vá. Mas, amigo, você sabe que a gente chamou só a galera com vibe legal. A gente, uh -huh, teve várias super. amigas sim, amigas que sim. eu não chamei, porque eu falei, eu quero a galera legal, com a mesma vibe. Uh -huh. E todo mundo se deu muito não, bem, né? Não, foi <laughs> legal, velho. Não, mas é a galera que, vai, que tá divertida, que tá ali sim. pro é Você <laughs> tava, né? Tava. tava. Eu também. Graças <laughs> a Deus. Eu você <laughs> tava, eu lembro. Por isso que eu, eu falei, falei Imagina, imagina, <laughs> imagina tipo... mas ela lá, você tava, né, que eu tava só, só vendo. E quantos dias foram? foram? Quantos Quanto dias? dias foram? A gente foi na quarta e voltou no domingo. É. Caraca. Ai, ai, foi muito no bom, sábado. Foi, muito bom. foi Mara. Nossa, foi, foi assim. E aí, vocês cê, pretendem casar? Que eu vou botar a pressão em vocês já que eu Ai, falei. gente, eu não sou a pessoa que, que, que fica botando data. Não, que fica botando data, é. assim. O Lucas sabe, tipo assim, o Lucas. Dois sonhos eu... que ele tem, casar e ter filho. Sonhos não, que eu tenho, ter tem uma clínica, tu. Brincadeira, <laughs> os sonhos que eu tenho: ter uma é clínica química. que fatura um bilhão por ano, é ter uma casa sonho. em Los Angeles. Tô brincando, não. Eu também tenho, mas é porque. Sei lá. É o é, é, é que, é que a gente amor... fala de personalidade é, diferente. E são também. tempos diferentes. É. A gente não tá na fase agora de pensar em é. casar e, ter, e já formar a família. A gente tá, aí... tá juntando um ano e pouco também, né? É. Não que tem problema, né? A Virgínia, por exemplo, é uma pessoa que é verdade, casou com verdade. Chegou mas cada um, um tem o seu tempo. Eu a já gente vive é... um ano. Você casou com um ano? É, tá vendo? Mas você tava Não, mas você tava junto há quanto tempo? Seis. Ah, tá. Que, que pergunta burra. Um ano? É, a minha pergunta foi muito ele idiota. Pedi... Não, já sei. Eu ele casei pedi... com um ano aí eu. Mas vocês namoraram há quanto tempo? É. Um ah, ano. sete anos. Escondido? Você casou com um ano. Ele pediu um casamento com seis meses de namoro. Tá vendo? Já dá. E quem diria, né, gente? Quem o Júlio. É. Mas o Júlio, na verdade, ele nunca. Ele nunca foi tipo. Eu não conhecia ele antes, né? Não, mas eu que conheci ele antes ele nunca foi também, tipo assim, é porque quem, quem via achava, tipo assim, ai ah, o pegador, o desapegado, nananã, maloqueiro. Nã. Mas ele, tipo assim, no final só queria um amorzinho. É. Oh, oh, te é. amo, amor. Nem sei se ele tá vendo. E... Que zoeira, <laughs> trabalhando. Eu toda hora eu, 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 eu olho pro ring light, eu vejo que a tá em cima. Eu faço assim, e aí eu falo ela, agora ali. Olha aqui, vocês não falaram da casa da Anitta? <laughs> deixa eu terminar. Aí. Vai. Gente, a gente viaja. Né, a gente viaja vezes. muito, tá mano. tá tudo bem. Vocês querem comer, a gente pede alguma coisa pra comer, que é? Não, você tá com fome? Não. É, eu comi todo esse. Eu também, quer mais desse? Tô com calor, gente. O ar tá ligado? Eu tô com é. calor também. Tá ligado? Coisa estranha. Que Acho ninguém... que é essa bebida que tá subindo na. <laughs> amiga, mas é por conta disso, tá? E a gente fica <laughs> falando, tá com sem... calor. Vocês querem mais? Vocês querem pedir mais? Não! Quer? Que Sim. acabou. Mas você vai beber? Eu tô aqui, ó. Minha, minha Porque olha aqui, diferente. ó. Eu tô. Eu tô no segundo já. Você não acabou com nenhum. Mas é que eu tô bebendo os dois, gatão. Então, Babi. Então, quando Acaba, eu acabar. Então, quando é. eu acabar, Babi bebe. <laughs> Você vai estar tá aí ó. Já vou ter bebido dois. Deixa eu falar. E ela não tinha gostado desse. Tá mamando. Ela amiga. tá mamando no que ela não tinha gostado? <laughs> Por que a gente falou mamando? Eu comecei. Ai, gente, que horror. É cada é três mesmo. que vai pegar. É de Isso é igual aquele vídeo da Bianca, véi. Uma que, mamada. que eu fico rindo, mas eu sei que era de amamentação. De outra mamada. Que ela fica falando, ah, eu acordo uma mamada de trás de outra mamada. E é de amamentação. Só que quando você ouve o vídeo numa conotação vi. diferente, você fala, mano, que ódio que eu tô rindo disso. Inclusive, ontem a gente riu demais com a Bianca, gente. Gente, eu não vi a Bianca lá, tô puta. escuta uma história à parte. uma história à parte antes de Escuta essa, escuta essa. história é muito boa, mas é. eu não vou contar até aquele final que aquele final assim eu vou ganhar até não, não. hate. Qual final? Aquele final do final. Ah, Ixi. tá, tá. Mas isso aí você não Continua, sabia, assim, Eu cê não sabia. É. eu não, sab... é, eu não fala, sabia. Fala, fala. Pode Alinor, contar ó, tudo, fi. pode contar tudo. É verdade, eu não sabia. Você não sabia, <laughs> Ela <eu risos> me <risos> contou ontem, Exato. inclusive. Exato. Sabia. Não, mas eu não vou contar porque às vezes é uma coisa pessoal dela também, entendeu? Que ela não queria nem que soubesse. Ah, tá, então tá bom. Ô, oh, gente, a gente aqui conversando em código. Tu não, quer? Mas depois eu conto pra vocês, gente. Ah, tá. Eu vou contar, assim, uma coisa expor pra todo eu, mundo. Eu uma coisa Eu duvido depois o que... Que, que é a parte. E tem as batatinhas? Ai, não. essas... Esses, tem queijinhos, de parmesão, esses queijinhos. parmesão, né? Olha só. Aquelas Pringles, não? Hum. Eu, antes do Lucas, pelo ah. incrível que pareça, essas pessoas, tipo assim, as pessoas tinham uma imagem minha que, tipo, eu não bebia, não ficava louco e tudo. Só que, gente... Sempre, sempre tava. Sempre, a vida inteira. Eu jurava e que E eu amo, era... eu amo muito festa, eu amo muito encontrar gente, eu amo muito divertir, eu amo até aquele momento que você fala assim: Meu Deus, a vida é linda tô aqui. Você tá em câmera lenta assim na festa, na sua cabeça. Aí eu sempre amei isso. E antes do Lucas, eu era muito descontrolada, assim. Eu passava dos limites, até tipo, em questão às vezes até de falta de educação com a pessoa. Sabe a falta de noção que eu não gosto? Ele transtornava. Eu acho que é a que eu praticava também. Por isso que eu percebo. <laughs> Graças a Deus, eu não conheci <laughs> esse Lucas, então. E é aí, lógico. um dia eu fui numa festa que a Bianca deu na casa dela. Uhum. E eu não puxei o cabelo dela a noite toda. Hum, eu levei uma um garrafa de shot, gente. E aí eu falava assim, vem Bianca, vem beber. Não, e eu puxava detalhe. ela assim, ó. A Rafa conta e ela nunca esqueceu que não isso. era um puxãozinho. Não? Era um puxão de até o chão. Ela falava que ele eu puxava... pegava gente, o cabelo gente, dela e ia na até o chão. eu casa da pessoa, eu fazia assim... Bianca, vem beber! Puxava ela assim Você vai beber cabelo. agora! E puxava... E ele... ela... A Bianca é um anjo, porque em nenhum momento ela é. me xingou, velho. ela gosta de você também, né? E porque ela sabe que eu tava fora de mim, porque eu conheci ela há muitos anos também. Mas, é. gente, e aí? tem base. E aí? E aí que e eu aí fiquei eu... sendo de sem noção. E aí ontem a gente eu com lembrava. ela e ela lembrou dessa história. Mas a gente já tinha comentado essa história outras vezes uh -huh. também, mas foi engraçado ela contando. E... E ela conta de boa, mas, tipo assim, ela conta que realmente conta eu tava, indo. tipo assim... Transtornado. Sem noção, insuportável. E que ela só tinha paciência, porque ela ficava, tipo assim... Tudo bem, é meu amigo, ele só está num dia... Fora da casinha. Porque, gente, tipo assim, o povo falava comigo que era de alguém virar dar um murro na minha cara. Porque falava que eu tava, tipo assim. E o final que ver... você não pode falar tem a ver com isso? Não, o final é outra coisa. Tá não conta. Hum, entendi. Aham. Uhum. Entendi. Só que aí depois eu conto em detalhes. Tá. Entendi, tá. Tá bom. Vamos mudar de assunto. Anitta é TikTok. Anitta é TikTok, tá. Aí, a Anitta, gente, tô brincando. Cota. Eu tava indo pro Coachella. Olha o que, que a gente faz Cota, com a história? Velha. Puta que pariu, né, gente? O que, que a gente faz com as histórias? É ódio. A gente vai pegar a história e fazer assim, ó. Vou começar agora, não, senão não vou conseguir nem contar. Vou deixar aqui do ladinho. Eu tava indo pro Coachella, o pessoal do TikTok me ligou e falou assim: a gente vai fazer uma casa com a Anitta, com uma galera da gringa. E a gente queria saber se você queria ficar em LA pra poder participar disso. Só se monetizar, Isso depois do Coachella. Tipo, terminar Aí eu falei, qual Coachella... que é o budget? Tô brincando. Isso era depois de terminar o Coachella. Só que aí eu falei, eu já vou ficar. Porque uh -huh. eles estavam dando hotel, tipo... Eles até levaram uma galera, deu passagem, tal. Então. Vanessa, Laura... Laura, quem que é Laura? Laura. A Laura. Quem é Laura? Laura, segredo. Ela ainda vai soltar o canal dela. Aí... Aí... Eu, nossa... Bora, tipo assim, né, gente, tipo, eu não só amo a Anitta, como tipo, recebi um convite de uma plataforma para estar tá numa casa onde vai estar tá um monte de creator gringo. Eu falei assim: Fechou, é isso. Gente, foi um babado. Foi um babado. Cheguei lá, eu fui dois dias, né? Tipo, tecnicamente eu podia ir só um dia e tal. A gente gravou tudo um mês antes, né? Isso é muito louco, porque eu tava me coçando para postar. Hum. Então a gente gravou tudo, teve que deixar tudo guardado, ainda tem conteúdo pra sair. Nossa, então as, as trends, tipo, nem conseguia fazer. Não conseguia fazer trend. Conseguia. O que era de dança na época podia fazer, mas é, a gente tinha que fazer coisas com as músicas do álbum novo. Não era obrigatório, mas era uma coisa, tipo assim, era meio que. Tinha que fazer com as do álbum novo pra quando lançasse, nesse mês de maio que lançou, é, eles conseguissem colocar numa página pra, pra ter sentido. Porque pelo que eu entendi, tipo assim, geralmente os artistas são convidados pelo TikTok pra fazer algo lá. Inclusive, isso foi a própria Anitta que tinha comentado. Então, tipo assim, a Rosalia foi, fez uma live, a. É, o J Balvin fez uma live também. Tipo assim, eu acho que o João fez live. E ela queria fazer alguma coisa ligada ao álbum novo que tivesse meio que uma, um crossover, uma interação. Eu gosto muito disso nela, porque ela é muito inteligente por esse lado. Criativa, E No né? sentido, assim. Uma coisa que eu admiro dela, que é que eu falo com o Lucas, é. Ela pega na sua mão e ela fala assim, eu tô te trazendo aqui. Pra fazer acontecer, e agora você vai fazer acontecer. Então, tipo assim, ela te leva pra. Ela te Pode carrega, acontecer. ela carrega. Tipo, ela não faz uma coisa meio que assim, tô aqui na gringa agora, então. Não, ela che chegava o povo lá, gente, os gringos, ela já chegava e falava assim: uhum. esse aqui é o Rangel, tem tantos seguidores, ele bomba muito fazendo unboxing, e nananã. Essa aqui é fulana, tipo, ela apresentava as pessoas na casa para já, tipo, quebrar Demais. aquela parede e todo mundo meio que, tipo, se conhecer hum. e produzir o conteúdo. Sim. Então foi muito da hora. Eu conheci uma galera gringa, foi muito legal. Conheci um pessoal que, tipo assim, eu admirava e eu falei, velho que loucura tá aqui. Era uma puta casa também. Vocês dormiam lá na casa ou não? Não. Vocês saíam? A, gente, a gente pra dormia gravar? muito perto, tipo assim, eu tava numa casa já, mas o pessoal ficava no hotel muito perto. Uhum. Eu tava sete minutos de lá na casa que, que a gente tava. Mas foi muito legal pela experiência, tipo, de conectar. E o mais da hora foi que ela, tipo, ela embarcava muito nos conteúdos que você falava. Então, tipo, eu cheguei com. Eu, eu sabia que ela gostava de, dos testes. Então, eu cheguei lá com a palavra de tudo. ela já fez, tipo, Meu Deus, amém, nananã, vamos fazer. E aí no, eu, o vídeo inteiro tá no TikTok, né? No, no Insta acabou sendo, tipo, um, um resuminho. Mas ela, tipo, ela levou pra ela, gente. Ela levou pra ela, e eu tenho até uma história engraçada. Oh. Quando ela falou, eu quero pra mim, era uma Polaroid, assim, só pra quem não tá entendendo nada. Eu gravei um teste de um produto com a Anitta, era uma Polaroid que você colocava o celular assim, ele lia a foto, e quando saía a foto virava vídeo. Então quando você tirava a foto, você colocava o celular e a gente ficava mexendo na foto. Mexendo o vídeo mesmo, uhum. um vídeo. Que legal. E até falava. Tipo meio Harry Potter. Ela ficou até falando que era, que era meio Harry Potter. Sabe Harry Potter que a foto uhum. mexe? Uhum. Aí, beleza, gente. Aí eu falei assim, gente. Eu acho que a Anitta pegou esse trem, só para tipo assim, falar. Ai, ah, gostei muito, me dá. Não sei se ela vai levar, porque eu fiquei, tipo assim, a Anitta deve ter tanta coisa, ela não vai querer isso. Beleza. Aí eu falei assim, eu queria muito a Polaroid, gente. Eu queria muito ela. eu falei assim, mas vou dar, porque é a Anitta, né? Eu falei, ai, paciência, a Anitta tá pedindo, vai ter que dar. Aí, gente, eu falei com o pessoal de TikTok, mandei mensagem assim, gente, ficou se uma Polaroid levar... na casa. <laughs> Porque se ficou, a Anitta não levou e eu quero muito, não deixa pra Mentira. trás. A menina do TikTok me respondeu, ficou. Aí eu falei, então traz pra mim. Aí ela trouxe. Era outra. Não, aí nisso ela falou assim, ficou, a Anitta até levou uma dela, mas ficou essa. Aí eu falei, véi, que ótimo e tudo. Aí ela tava aqui em São Paulo, a menina, eu falei assim, manda pra mim. Vou mandar um Uber aí, você coloca no Uber e tudo. Aí ela falou, coloco. Aí ela falou assim, hum. é essa aqui mesmo, né? Você ver a Polaroid? <laughs> Ai, que bosta. Meu WhatsApp apagou. É verdade. Sabe tá, o que era, gente? É. Era uma foto, foto Polaroid. Não era câmera. Não era, era polaroid. foto Polaroid. polaroid. Era, ela me mandou foto. Era um papel. E detalhe. Ele assim, chamou essa não. mulher pelo menos uma cinco Eu chamei cinco ela umas cinco vezes. Falava, a Polaroid tá com você, e né? Ela, tá? Eu falava, a Polaroid tá com você, né? Tá? Que, você, Aí é, eu trouxe Rita. a Polaroid. trouxe. <laughs> era a foto eu com a Anitta, gente. Aí eu, bicho, eu queria o negócio de fazer as fotos. Essa foto. Eu Imagina o que, que ela não dela. tava pensando. Caralho, esse cara não para de me enxergar os Eu um pensei isso, gente. Eu devia estar. Tá, tipo, eu pensei assim, essa ele mulher é devia estar, tá, tipo assim, mano, esse Rangel deve ser muito fã dela. Ele deve emoldurar essa merda. <laughs> porque ele tá me pedindo todo santo dia. Tá com a Polaroid? Tá com essa Polaroid? Cadê a Polaroid? é porque ela de... pediu foto no primeiro momento. Da, tipo assim, essa me... Polaroid? É? É, é. Ela podia dizer, é, mas é Rangel. porque, sei lá, velho, Tipo, ela não me mandou também e ela falou: ficou uma Polaroid na casa. Eu não imaginei que ele ia achar que era uma droga de uma foto. Eu achei que ele ia achar que era Polaroid. Eu achei que ele ia ficar. Imagina a gente ela no avião vindo carregando bem cuidadoso. Assim, <laughs> tá Junto muito... no passaporte, né? Ele quer muito, assim. Aí ela voando, ela tendo que correr atrás da Polaroid. Assim. Não, mas juro. Aí eu falei com ela: falei, não, véi, isso eu não quero nada. Ela falou: então vou pendurar lá no escritório do TikTok. Eu falei, pode ser. Ah, você não quis nem a é foto. É bom que lembra de mim e fica empurrando uns vídeos lá nesse <laughs> tempo. Olha, olha por mim, TikTok. Olha lá no meu perfil. Olha, hoje vocês fazem mais pro Insta ou pro TikTok? Ou postam o mesmo conteúdo? O mesmo conteúdo. Amiga, mesmo conteúdo. Mas tem hora que no TikTok eu dou uma soltada de mão, assim. E Sim. posto mais coisa. O, o, você sente que o público, assim, é diferente do... Eu sinto. que que Tipo, é mais engajado? Os comentários são diferentes? Como que é? Qual eu é essa diferença que, que você sente? Eu sinto que no TikTok é um público mais também. Gen Z. Galera mais jovem. Hum, tá. E no Insta eu acho que é meio Facebook da nova geração. Então, tipo assim, tem tudo ali: gente nova, gente velha. É, acho que Instagram é tipo uma identidade, né? Eu comento muito isso. Eu eu tenho um curso de Instagram que eu sempre falei isso: eu falo, gente, Instagram é identidade. Se a pessoa ela quer saber quem você é, ela digita você no Instagram. Nossa, fato. eu amo quando me manda o um currículo e tem um o no Instagram. Eu amo, gente, qualquer Cara, coisa que linka no Instagram. quem é a pessoa, você é. tipo, é. já vê completamente. É. Mas e se estiver fechado? Então, mas... Ué, mas aí a pessoa aberto. mandou o currículo com o Insta fechado? É. Aí você já vê que uma pessoa... Aí não manda o Insta, ué. É. Já dá para né? Já dá pra ler outras coisas uhum. da, da pessoa. É. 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 Eu acho que o Instagram é entrega muita coisa das pessoas, né? Sim. Entrega tudo. Isso é muito louco. E eu sinto que o público do Instagram, eles conhecem mais a gente do que o do TikTok. É porque eles o sabem TikTok cai na For acessi. You. É verdade. aí Eu acho que atinge é. gente é. que, às vezes, que, que, não às vezes, te me... acompanha. É. Não, Só os, sabe que existe. Os é. comentários do TikTok é tipo, ai nossa, que risada forçada. Aí vem um monte de gente, gente, a risada dela é assim? Gente, gente. A galera que nem Que sabe, não conhece. É, aí eu acho exato. os comentários muito mais pesados lá no TikTok. No é TikTok tipo. a galera Sim, é pesada. É, mas é exatamente por isso que ele falou. É, a galera comenta um sangue assim no TikTok, no meu: ai, tá fazendo. Se você tá fazendo, perdeu a graça. <risos> <risos> matou o meme. Fala, matou você o tá meme, brigando. matou o meme. Aham. Uhum. Aí eu racho, eu fixo. Ai, vamos morar Eu fixo. É, eu dou risada. Eu, eu sempre falei. fixo, gente, comentário de hate. Ih, pronto. Que aí eu falou. acho que o povo fica tipo assim. Ai, lascou. Falei, Instagram. Pronto, é só agora hate. só vai ter hate. Não, gente, não é bem assim. No meu Insta eu fixo coisa bonita. Eu fixo sempre coisa bonitinha. Mentira, mentira dele. <laughs> Ei, mentira, peguei vocês aí de casa. Ei, <laughs> é, trollagem. Mas no Instagram dá pra. para tipo. Ban, como é? né? Filtrar, como é que chama? Filtrar. filtrar os filtrar. comentários. Mas no... é. Gente, mas no TikTok também. Eu tenho, tipo, umas 40 palavras-chave. Oxa, onde? É. Real. Eu mostro pra vocês depois. Nossa, vou então, Tem já como procurei. filtrar. Vamos saber, vou fazer. Não, bom. e tem gente que é bom extrema saber. igual a Camila mesmo, só quem ela segue pode comentar. Camila é No TikTok? Lourdes. No TikTok. Não, é tipo uma assim, boa. tolerância zero. Porque, velho... tem isso no é. Insta também, não tem? tem? Tem, óbvio. Mas é porque, tipo assim, a galera do TikTok tem hora que é muito... Você não sabe o mesmo. É, porque cai é... na For You, é isso que eu uhum. acho. E parece que é uma geração que adora... Hate, hate né? Hate, é. Mas é porque eu acho que é uma você geração, olhando de fora, é uma geração que quer muito ter seguidores. Tipo, hum. é uma geração que quer trabalhar com isso. E aí, eles fazem de tudo. E se precisar comentar algo para ter Aham. uma notoriedade... É uma geração... Eu até comparo, tipo assim... Nossa Eu acho parte. que antes, é tipo, antes a galera queria ser muito jogador de futebol, uhum. sabe? E não que deixa de querer hoje em dia. Mas hoje a galera também quer ser muito. Porque o que, o que acontece também é a gente sempre é, apresenta uma vida. Só a parte é... boa. Nem só a parte boa. O nosso trabalho é isso. É. Tipo, o nosso trabalho é realmente mo mostrar a parte boa, a parte que entretém, a parte que é legal. Só que as pessoas não veem o por trás, é. que o por trás também acontece. A gente também vai, vai ter crise, vai ter. É, a cabeça vai ficar pifando, tem hora. Vai tipo assim, chateado, a gente se sente estafado mentalmente de uma forma bizarra. Tipo, sem. Tipo, a gente fez um, um, pouca coisa no dia, mas parece que a gente já fez um, uma caralhada Muito. porque. É. Não, e quando você faz é pouca, é mental, você fica se sentindo mal. Você acha é. que tá esquecendo alguma coisa. É mental. E no meu mexe com a cabeça, a gente tem que sempre vigiar pra não cair na selada de ficar, tipo. Em número, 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 como se isso comandasse alguma coisa, né? Como se, tipo, não fossem pessoas ali. E a galera só vê o que a gente acaba apresentando. Então, eu também me colocando no lugar deles, ou me colocando no lugar de uma pessoa, se eu não fosse famoso, eu com certeza ia querer ser famoso, porque, tipo, festa da Boca Rosa, domingo, festa da Simara, segunda, festa da Rafa, terça. Eu vi um <laughs> tweet, assim. Mas eu vi um tweet é exatamente a... assim, gente. Eu acho que tinha 100k de, de favorito. É. É, meu sonho é ser famoso, pra ir na festa da Boca Rosa domingo, da Simaria -se segunda, da Rafa Uc uma terça, e sabe lá o que vai rolar o resto da semana, mas vai ser muito bom. E quarta pode delas. E, qua e quarta é, é. pode delas e amanhã job do Insta. <laughs> hum, você vai fazer job do Insta amanhã? Vou. E falando do TikTok aqui, nossa, olha. Ai, gente, mas a gente acabou de fechar contrato com o Insta, a gente ama todas as plataformas. O <laughs> que, que vocês fecharam com o Insta? Pra postar Reels? Mas é diferente Carinha daquele dele. da última vez. Qual que é? Aquele eu saí, bicha Eu também. Você saiu? Mas vocês entregaram tudo. Ah, não, terminei. Eu não terminei. Hum. Ele parou no Ligue meio do meu Você pai pagou chorando. E ele muita. não chora. Ele não chora. Você eu eu fiquei muita. preocupado. Liguei, eu paguei multa. Ele não paguei multa. Foi uma eu fiquei muito tipo triste assim... por ele porque eu orei, eu, eu olhei e eu falei. Orei, orei. Eu até orei, eu até orei porque ele tava muito triste e ele tava ele tava Eu O Lucas não chora. Lucas não chora. É muito conturbado para ele chorar. Todos todo mundo, né? E aí, tipo, isso tava tipo assim, me deixando assim, ó, fininho, fininho. E ele assim, pô. Saudade, de ele, um fininho, ele fininho. chorava de solução. <laughs> Pai, é que eu não tô mais aguentando. Aí foi, mas aí agora veio um é, top, agora vai é. ser um top. Oh, mas é? que, que bom, né, entrega. que... Eu não, ah, não, pra você vou entrega, né? <laughs> Eu vou ficar abrindo aqui as entregas, né? Qual que é o escopo? <laughs> não mas Eu, ah, então, que você de cobrou? só para saber é, Não, é, não pode falar da rede, tô brincando. Mas quando você cobrou? Porque chegou no meio eu não sei, por favor. <laughs> Eu não sei <laughs> quanto que eu valoro. <laughs> Essa é a Tata. O Rafa Uckman falou assim pra mim ontem. Oh, não, o dia que ele me ligou? Não, semana passada. Amiga, como é que funciona a publicidade do Pod Delas? Não precisa me falar valor, é só como é que é, qualquer é as entregas. Aí eu já mandei logo o, o pedido aqui. Eu falei, tá aqui. Ele, nossa, com valor e é tudo. Eu falei, uai. <laughs> Quer saber? Tá aqui. Ué, gente, tá tudo é, bem. Tá aqui, uma inserção 100 mil. É isso, 290. Gente, oh, falar 2 então. falar oh. minutos, 290. Ai, se quiser, senão tá com uma fila gigante nós. de marcas. Não é, amor. E não vai ter menção em stories, é só é. no pod delas. É, se tiver um combo de stories e um feed no, no pod delas, é outros 500, né? É, 500, tem mais. 500 mil mesmo. <laughs> é. Você sabe que o povo acredita, né, gente? Ai, gente. Eu Sai não matéria era. já já. É mais. <laughs> Pô, mas assim, se pegar um contrato de 4 anos, é isso, entendeu? A galera deve falar: meu, olha o quanto que elas ganharam. Mas quatro anos. Nem existe quatro não, anos dica, Eu que posso, mentira, sei lá, não pode ser lá. Calma. Vira essa boca. Vai, uma um semana. Ano. Não, aqui. Mas um Seis ano. Seis meses aí. Todo dia você falando da mesma marca? Não, Vai ser esse ah, valor. Pra... Amor, só tô, tô dando um exemplo. Vamos supor, quando você fecha um puta contrato, sei lá, 500 mil, pô, você pega ali, caralho, bastante. Mas essa é só ver, tem que fazer não, a não, da sua Gente, vida. e as pessoas Quantas esquecem de pra... também que o quê? Que a gente vendeu a alma a partir daí, né? É, exato. A boa. alma agora é Já Lucas era. McDonald's Rangel. <laughs> é esse o nome. Não, Gente, mas. Você é critica que... pro McDonald's. Brincadeira dessa parte. Puta, tá, eu quero quero fazer um fazer amiga, um pior que agora quem tá, quem tá reinando lá é ele, viada. Me deixaram de lado, bicho. Agora quem tá é ele, tem que falar com ele. Eu quero fazer um pouco. ele até e falou: olha que bacon. top, o McDonald's me responde nos stories. Eles me responderam nos ah, stories, também eu fiquei feliz. Ah, responde? Ah, que Vai bom, amiga. Publicado. Mas se você falar assim, amiga. lembra de mim na próxima campanha, no mês que vem. Oiê, tô aqui. Eles me mandaram hoje uma caixa de café com café para mandavam moer, pra todos os, os, os Café, brindes, o McDonald's. Os tem Mc café, vocês sabem? E aí eles me mandaram hoje só para dar um negocinho, tipo, ó, ah. façam aí seus seguidores lembrar que tem Mc café, inclusive. E eu adoro que <risos> tem. <risos> <risos> Vai ver, a gente, na verdade, tá com a publi fechada, que ela sai é agora. A gente tá falando do Mac mas. Olha só o vem... que eu trouxe, é rapidinho. Mas, mas deixa eu falar, às vezes Você, aí... gente, que coisa engraçada. Não, deixa eu falar, porque eu, re eu recebia todos... É o Ronald McDonald! <laughs> deixa eu falar, eu, eu recebia todos os brinquedos. Todas as, as coleções eu recebia, recebia, deles. Eu recebia. Deles, e aí, eu, aí chegou a publi depois, depois de umas... Quatro vezes eu ganhando só. Gente, o Lucas aí foi até em aí eu que banho vai estar o Lucas jogando na <laughs> mesa e abrindo todos os prêmios. Eu, eu falando assim, vocês viram que eu fiz a entrega lá no pote delas ontem, dá uma assistida. Eu fiquei falando várias vezes de vocês. <laughs> Não, mas até eu perdi Eu só vou perdi a nota. tá é me mandando aqui a nota da publicação que você fez lá ontem que você certeza recebendo, você tá? Gente, é o Code que tá na tela, o... <laughs> Não, mas aqui falando agora desse eu negócio de público tá que você pegou numa parada interessante, <laughs> ah. que eu ia até falar só que a gente caiu na brincadeira. As pessoas às vezes esquecem que a gente não deixa de ser uma. Pessoa. Vou usar um não, vou usar um termo aqui, mas não que seja o termo, mas tipo uma mini emissora. Dá para entender? Então, tipo tá, assim. A gente pega uma coisa e propaga pra um tanto de gente ali. Se a Globo tem o preço dela, a gente também vai ter o nosso, gente. Exato. E o preço, ele varia de acordo com o alcance que você tem. Total. E esse ponto final. Então, você vai ver lá, Carlinhos Maia ganha... Blá, blá, blá. Por que o Carlinhos Maia tem 25 milhões? Porque o alcance dele é nananã. Então, tipo assim, tem hora que o povo fica... Nossa, esse Vou povo recebe esse dinheiro... Nossa, e não e, e tem um monte de gente passando fome. Tipo, o que, é que tem a ver... Uma coisa com a outra. Quem vai lá na porta da Globo e fica assim? Nossa Globo, está faturando bilhão aqui, mas olha. Tem coisa que não que não bate, gente. O povo, a Sonia Abrão lá não foi bater boca Sim. de negócio de GK, que a GK é, Farofa tá ficando em 8 milhões e metade desse dinheiro tinha que ser doado pra não sei o quê. Nossa, eu vi isso. E não tem coisa que é a responsabilidade do governo, não? Virou tudo os influencers? É. Então bota um influencer de presidente, bota a Virgínia. <laughs> Eu <laughs> gente, Nossa, eu posso da Virgínia No nacional Tu pode me evitar No coração oh, Vira, doi, pira Vamos na gente, tá? Já, já chega o povo oh, Gente, eu juro Vocês não acham? <laughs> Ai, que, <risos> que <risos> ódio <Eu vou> te... <laughs> bem... E agora vai começar o horário eleitoral Aí começa Quando a gente tá brigando, discutindo Ele começa a fazer isso eu não aguento. Eu começo a rir no meio do negócio eu queria ser sério, mas ele não para. ele não, é, é o tempo inteiro uma piada atrás da outra. Eu ia amar. O por que, que vocês brigam? O que mais que faz vocês brigarem? Assim? Qual que é o maior a gente motivo? Só tem briga idiota. Só briga a idiota? Gente só briga por um motivo idiota. Nunca tem um motivo sério. Só. Uma vez a gente brigou por porque. Uma coisa que eu odeio no Lucas. Hum. Que eu odeio muito. Ele pega o cachorro. Eu amo cachorro. Eu amo gato. Eu amo, eu amo os animais. Mas ele Cuidado tem. A mel. É. Ele, ele pega. <laughs> é amiga nossa, tá tudo bem. Eu sempre faço essa piada. <laughs> Luísa, é meu! <laughs> Luísa, é Inclusive, Luísa, você me mandou coisa, eu esqueci de abrir. Acabei de lembrar agora. Luísa, eu quero abrindo. adotar um gato. Mas não fala da boca pra fora, não. É. Vamos no mesmo! instituto. Eu quero ir. Vocês ah, topam ir no instituto? Vai. Pronto. O a sonho a dela é que eu leve um monte de gente no instituto, Mas gente. Mas deixa eu contar o negócio que eu dei a você. Acho tem até urso. E, uh, vocês vão me entender. Tá, vai. Vocês vão me entender. Ele pega o cachorro. E o cachorro começa a lamber a boca dele inteira. Eu falo, para de deixar o cachorro lamber a sua boca, que nojo. E aí ele fala, não, é aí que eu venho mesmo. Aí ele começa. Aí o cachorro eu gosto que o dele. cachorro lambe a minha boca, que eu tô beijando ele. Tem gente, gente cachorros são mesmo. bichos tão dóceis assim, pra gente não mas deixar o ele beijar cachorro, a nossa boca. Eu sempre fico pensando, o cachorro lambe as partes dele, aí depois lambe a sua boca. Que ódio que dá. É, mas não é bom pensar assim. É, mas a ah, e, aí, e aí tem hora que você cumprimenta a mão de gente que você nem sabe onde passou a mas mão é também. Mas aí álcool em gel, a gente lava. Álcool em gel, mas a, a pessoa talvez não passou. Aí ele ele faz de propósito, ele chega aí que ele sabe que eu não gosto, aí que ele fica lambendo o cachorro, Mas é o Tommy, o eu amo o Tommy. Tommy? Uhum. É o seu? É. Oh, e então. ele mora onde? Vocês é é, lembram dos? Do Vines? Ai, meu Deus! Vocês não lembram Ai. dos Vines? O Tommy participava dos Vines. O Tommy era do Vine, Super o Tommy, Tommy do Vine. Ah, então ele já tá velhinho. É... Não. não, tá tão não. velhinho, não, tá com 8 anos. <laughs> Aqui, o Lucas tem eu 30, eu tenho, anos eu tenho 30 anos na internet. <risos> <risos> ele é. tá com 90 o <laughs> cachorro. Porque eu tô sete anos. Aí por exemplo, anos. motivo desse, tipo, de, do cachorro já é motivo de uma discussão, mas a gente nunca tem um motivo. <laughs> É, porque nunca a tem um motivo, das, das gente. A gente nunca por... brigou por ciúmes, nunca brigou é... por. Coisa é beste... de besta, assim. É besteira. Bem, besta, uh -huh. Ou porque ele é grosso. É. Hum, e aí, eu, às vezes, Ai, eu Ai, mas tô é porque qualquer grosceria. coisa, gente. O Lucas acha que é grosseria. Tipo assim. É, hum, ontem uh... mesmo. Ah, e foi? foi grosso comigo. Que que foi? Ontem, no aeroporto, ele começou a discutir comigo. Porque a gente tava eu, ele e Isaías lá em casa domingo. Batendo papo. Aí eu falei com o Isaías, falei, nossa, velho, o dia que a gente foi na balada com o Álvaro, com o povo, o Lucas me deu um trabalho do cão. E se ele der esse trabalho na festa da Rafa Uckman, é mais fácil ele voltar pra Santos já depois. Para quê? No aeroporto ele assim, ó. o que que foi? Ele nada. Aí o que que foi? Aí nada, não, não vou contar. Aí o que que foi? Ele falou que ontem você foi grosso comigo. Ontem. Eu, aí eu grosso, que horas, menino? Aí ele. Grosso na hora que você falou, ah, se o Lucas ficar doido na festa, é melhor ir pra Santos. <laughs> aí eu falei assim, ah, meu Deus do céu. Você é, é que, de novo. É que, tipo, aí eu fui grosso recebe, na hora, né? Que aí o problema é esse. Que quando aí eu... a gente recebe a, a patada, a gente não se toca a gente tá recebendo. A gente toma, a gente fica até vendo estrela. Depois mas é interessante processa, porque... É... Aí eu falo, nossa, ele foi grosso comigo, fiquei chateado. Não, aí mas é bom chateado. porque eu entendo também que, assim, tem hora que a gente também tem que entender a forma que as outras pessoas estão recebendo as coisas. Tipo, né? É, Hugo, é, óbvio que ele é responsável pela forma ele é peculiar, que ele recepciona ele, Sim, ele, ele... Nossa, Mas você tá gente... fazendo terapia, né? É porque eu leio muito, amiga. Eu gosto de ler. Ah, tá. Uhum. Mas isso é muito de terapia, né? Muito. É. Mas, tipo assim, não, eu também tenho uma responsabilidade ali da forma que eu tô falando, então dá pra dar uma filtrada de vez em quando, né? Que aí eu penso assim: se ele não gosta disso, pra que é que eu vou falar? O que, que eu falei com ele tinha sido uma zoeira. Eu falei a zoeira, tipo assim, sabe zoeira que você fala? É que às Lógico. vezes eu não sei quando ele tá zoando. Até hoje eu não sei quando ele tá zoando e quando ele tá falando bem sério. Então porque ele é desse jeito e aí é o jeitinho dele, gente. Nossa, ah, eu só eu só assim, sabe tem com o quê? Que o Bala tem mania de colocar o dedo no meu umbigo. <laughs> Ai! Puta! Eu odeio que o eu Lucas digo, bota o dedo no meu umbigo. Eu também, eu também. Mas aqui é eu tenho vontade de pegar um grande umbigo e jogar ele lá dentro. Que raiva, mano, ele eu sempre adoro. faz isso comigo, bu. Eu adoro. E aí eu ele fica odeio. assim, ó, fazendo assim, e eu falo Mano, se você não tirar o dedo do meu umbigo, <laughs> eu vou torcer pra meter o cai em cima de você. E eu gosto véio. de ficar enfiando de Gosto de mato. Gente. Não, e né, mas... ele faz isso do nada. Aí eu falo, para, velho, deixa meu umbigo quieto. Eu não Cara, gosto. Eu é também. muito estranho essa sensação de um trem entrando dentro do seu umbigo e fazendo assim. Não, não ai, eu, eu, já, eu... eu já falei uma vez pro seu Seu umbigo é pra fora ou pra dentro? Pra é dentro. O meu também. Eu também. Mas... É. é que tem um bico que é pra também. fora. Aí não dá pra pôr o dedo, o pessoal de casa que tem um pra fora, não, sabe não que dá que é pra um Não, não dá pra pôr bem... o dedo, mas mais mas elevado. O dedo só imposta, assim, <laughs> vai mais legal, É touch, um touch. Aí sabe o que, que o Felipe faz? O Felipe pega na minha barriga. Geralmente, isso que a gente acorda. Ele vem na minha barriga, aí ele passa do lado e fica tipo, só dando. E eu, mano, eu só fico assim, se ele colocar o dedo, eu perro Ele vai. Aí eu. Ah! Ah! Eu, <laughs> eu adoro apertar gritando, o Lucas velho. Ele, ah, vai ficar ele bravo. faz muito isso véio, que é, Você falou uma coisa que ele sabe que eu odeio Pra mim é muito sensível Ele é, é raivozinho aí, eu, aí que eu gosto de ficar apertando. Gente, meu Deus, o open bar tá on Eita. o vazio E olha aqui e quem, quem acorda mais bem humorado? Eu, eu sempre acordo primeiro Eu acordo ele, ele é mal humorado Eu fico, vai, acordo, já são 10 horas Já são 11 horas, já perdi Eu acordo, aí eu Viva a vida assim. Ele gosta de acordar no tempo dele e tudo. Só que aí eu acho que. Não, entendi. Tipo, ele acorda. Acorda, não, não, faz as coisas devagar. Eu já acordo, tipo assim, pulo da cama, aí já tem um bilhão de coisa pra eu fazer. Então eu fico vivendo no limite da coisa mesmo, entendeu? Sei. E ele gosta de ele acorda o mais do cedo. Do segundo. Entendi. Então, tipo, ele acorda mais de bom humor porque ele fica vivendo os momentos. Eu já acordo assim, ah. Ai! Tomar banho, né? É porque também ele acorda tarde, né? Então quando ele abre o celular, tem. Você tem cara que, de, que, de... de que fica xingando o povo o dia inteiro. Sobrou <laughs> é. pra, pra mim! Eu Por que, que um Você modo acha, humor. Por que você acha? Catata passa humor. essa vibe. Você passa a vibe muito mais de boa. Eu Sério? Xingo o povo ah, é xingou o povo? Não, eu. Pelas não... costas, né? Que amiga, você tem cara de que fica, tipo assim, se Ai, o povo começa a brincar, você fica de boa. Sim, né? Aham. Uh -huh. E a Tatá tem cara de que, tipo, vai lá discutir. Mas. É, ela é mais. Eu acho que a Tatá. Eu já fico, meu Deus, eu fico estática. A Tatá, não. Já vai. Já se posiciona. Eu não. Eu choro. <laughs> então, pronto, ó. A gente é igual, vocês são iguais. <laughs> E é isso. Cara, eu tenho um problema. Eu tenho um grande problema que eu não sei lidar Disfarçar. sob pressão. Não, eu não sei não, lidar com pressão. <laughs> então, cara, eu fica falando, ai, tem que. Agora, agora, agora. Não estava na minha agenda. Sim. Não venha me Mas colocar que... essa não, pressão. Amiga, e o trem que eu mais odeio é quando, tipo assim. Nossa. Vou dar um exemplo. Ah, isso ah, vai fazer propaganda desse guardanapo. É pra falar que guardanapo é branco. Ah, guardanapo é branco. não, não, Você foi lá, fez. Não, não. Mulher, principalmente, maqueia. Cara, cara dá quatro. Nossa, porque, sim. gente, a gente tem que lembrar de uma coisa. Influencers homens, eu, a gente que fala isso direto, eu boto um boné, tô pronto. Uh, mulher, gente, maquia, cabelo. Uh, uh. Tem a unha, a cor da unha. É, porque às vezes vai mostrar um negócio, tipo assim, é da mulher querer fazer Sim. a coisa desse jeito. E. Ou não. Às ou não, mas eu tô Dani, falando, né? tipo assim. A maioria. É, tem a Dani, nossa amiga é a Dani, parece qualquer jeito, cachadinha, tô brincando. Se <laughs> chama a Dani, Dani, te amo. A Dani de... Beleza, aqui, ó. Eu, eu não consegui terminar o publi. Vai, do guardanapo. O guardanapo é branco, gente. Compra o guardanapo. Clica aí no link. Beleza. <laughs> guardanapo, do guardanapo. Aí do nada, sem enviar, sem o cliente fala: Ah, esqueci de falar que o guardanapo é quadrado. Tem que falar que o guardanapo é quadrado. Hum... Eu, amor, dá, dá pra o guardanapo é quadrado só pra você. Pro pessoal lá do meu Instagram, ele é só branco. <laughs> Eu sou do que briga. Eu falo, eu não vou refazer, eu não vou refazer, eu não vou refazer. Outro dia. A Lu, a Luisa, a Luisa, hoje Ela a Luísa ficou ouvindo. E hoje até. ele tava bem rabugentinho, viu? Luísa, não bem tô nem aí se não tem budget pra roupa. Eles vão se virar, eu não tenho roupa azul, o problema é deles. Porque o negócio é. Tipo na, na, no, um dia antes do negócio acontecer, eles falam. Eles aprovaram a roupa ai, e não. depois eles desaprovaram o jogo. Desaprovou um e falou assim: ai, um compra a roupa. Antes. Então, eu falei, eu não vou comprar um caralho. Não tô nem aí, não vou comprar, é boca... problema. É eu já fico puto, eu consigo lembrar <laughs> do sentimento. É, Olha que ódio. Que, não, desculpa, <laughs> gente. Olha pra você ver, gente. Volta um Rangel que não tá aqui mais. o um Rangel que tá, ó, morto. Eu sou da pasta, eu sou é, do bem. É que eu sou muito justa. aí tipo assim, eu, eu planejo meu dia todinho, Amiga, só... um dia antes. Aí quando eu acordo, a pessoa fala, tem que fazer hoje. Que Cara, bosta, não está no Brasil. Tá, também não vai eu dar. tenho, tipo, minha agenda uma tipo, filha coordenada. pra criar! É, você ainda tem uma filha. Ah! <laughs> Não, se um dia eu tiver um filho. Ah, meu filho, aí eu vou botar. Com, ah, eu vou falar assim: aqui eu tenho filho, cala a boca, você não tem filho. Que eu, <laughs> eu vou mudar você todo mundo comer lá comer na empresa que... pra gente só que não tem filho. <laughs> que aí eu vou falar assim: você tem filho? Não tem filho? Então eu não vou começar com você. Eu vou começar com quem tem filho? Quem tem filho aí? Só meu pai. <laughs> só e meu o filho pai. sou eu. Olha o plot twist. Olha aqui, a agência é em BH, né? É. Ah, tá. Bicha, e o prédio tá pronto. Você lembra aquela época que eu fui mostrar a foto do prédio? Cheguei a mostrar? Não. Que prédio, gente? O prédio da, da minha empresa, não é. Sei. Inclusive, vou convidar vocês pro lançamento. Ah, você não ia convidar? Não vou, é porque eu nem, nem ficou o convite eu pronto. Mas é julho, é julho. Agora, né? julho. Eu vou pagar a passagem, né? que a passagem tá cara. Vai então, pagar? Não, vou... Então a gente Fico vai. Ficou interessada agora, né? Agora a gente... Vai até ficar escolhendo, né? Tem vai... como ficar pro final de é, semana? É, é, é. Tem como ser na, na primeira, segunda fileira. <laughs> Tem como ser Latam, que eu não uhum. gosto muito de gol. Eu falando isso aqui é para transar pela gol. É para transar pela gol. Aqui. Sim. Ai, Tata, tá, tá, ainda <laughs> Ai, Tata... Tá, tá. Gente, conta a história da Bia. A gente, a a gente Bia. tá prospectando. Ah, caralho. E olha isso. Olha que fofa. A, passou um avião. A Bia ama avião e um helicóptero. Ama. ama e por que você nunca deixou conhecer a Bia? Eu Sei acho que lá, você agora. fica achando que eu sou uma pessoa sem noção do shopping. Que <laughs> eu vou ficar <risos> filmando <risos> ela. Fiquei lá agora... Tá dormindo É aqui agora. perto... Dois minutos e meio daqui. Mentira. Eu juro por Deus. Gente, o olhinho da Tatália. Mas ela vai lá. estar dormindo, você acha, amiga? Agora, Não, 15 se ela estiver dormindo, também não vou perturbar ela. Tem Nanone? Né? Eu sempre tô aqui, a gente combina. Sou doido para conhecer ela, velho. Ficou falando, não, é dela, sério, com Lucas, falando vez, dela com o Dani. Não, essa é dela com a Dani. Amiga, quando eu vejo o vídeo, eu chamo as pessoas para ver. Ah, ela é demais, pera. Né? Que eu acho ela. Deixa eu contar essa, olha que demais. A... Passou um avião bem baixinho da Gol. E nele tá me escrito. <laughs> eu amei. <laughs> Do nada. Aí passou um o <laughs> avião bem baixinho da Gol. E aí eu falei, olha! <laughs> Foi muito bom, velho. O avião da Gol. Aí, o... ontem, ela me vira e fala, olha, o avião do jogo! Porque ah, o outro era gol. da Gol. É. Ah, meu Ela ligou o jogo. Aí eu, não, filha, não é jogo, é Gol. Aí ela, eu amei gol. ela saber que é tipo jogo e Gol. O jogo ah. e Gol. Ela é, assim, bizarramente... Quando De ela ficar maior, vocês tem que fazer um podcast com ela. Eu já tentei trazer ela aqui, ela. você sabe, né? É? Ela ficou vendo... Ela foi sorrateiramente... Pra pegar um assim. MM. Pra pegar um né? MM colorido, que era coloridão, né? E ela que achou que era bolinha, sei lá o que ela e ela, é, e ela é mais assim, tipo, na dela? Não, amor. Ou chega, ela bate papo? Ah, depende. Tô tem, falando, tipo, um... quando tem mais gente, sabe? Ah, ela bate papo depois de um tempinho, assim. No começo ela é primeiro. Criança, quem né? É... Toda criança de início fica com aquela desconfiança. É normal, é normal. Aí bastante. depois. Aí... Hoje o seu bolo tava em cima da mesa. Aí ela. Ah, o bolo da Tia Pan! Ah. É assim. Juro. Que perfeita, gente. Ela é perfeita, ela é demais. Afi. Deixa eu pegar Afi. a pergunta pra vocês. Arrebentou. Pega. Calma O que aconteceu? É que a gente não tem abridor pra dar Noni. E uh. aí ela tá na mão. Tá arrebentando a mão. Pra dar noninha. Cadê o. Ah, inclusive, vamos lá, né, gente? Ah. Álvaro, tô Quero te assistindo. Manda o povo me seguir. Fala que eu sou engraçado. Ah, gente, segue o Álvaro. Pessoa mais engraçada que eu conheço, assim. Gente. Disparado. E... o menino e... que arranca risadas. E o. E aí? Tô brincando aqui, realmente, gente. Eu, eu me divirto muito com o Álvaro. Até porque ele é uma, ele é uma personalidade na internet. E ele faz a piranha safada, mas pessoalmente tem hora que ele é muito tímido. Gente, tem hora que o Álvaro. Eu... E outra, uma coisa que acho que ele não fala. Não, até okay. às vezes ele fala. Ele é muito amoroso. Ele, ele é... é extremamente romântico, era gente. É, O era? Álvaro, sim, é o último romântico. Ele eu juro é por romântico. Deus. Ai. O Álvaro é tipo assim. Nossa, e quando a gente fica zoando cantei, ele, não, ele eu... vira e fala: Para, é. eu não gosto que fica zoando disso. Eu cantei, eu cantei uma música no karaokê pro Lucas. A turu, turu da Sandy Júnior. Ai, gente, aí, O Álvaro assim o ficou realizado. Mais do que o Lucas. Ele ficou assim. Gente, eu casava. O Álvaro chegava <laughs> assim pra mim, falava: Meu Deus, se alguém cantasse pra mim, eu casava na hora, eu tô apaixonado Sabe <laughs> o é que o Álvaro fez outro dia que a gente tava lá? É. Ele botou é, um casamento gay que ele tinha visto, é, na é. TV. E aí começou a passar na TV aquela falazada gritando. Ah, blá, blá, blá. E o que é isso, Álvaro? Nós estamos conversando. Aqui. E aquilo foi mais de 30 minutos e, e eu, ele assistindo. E ele assim, e ele não, gente, olha que lindo, o que é um vai falar pro outro. E Ai, eu, assim bonitinho. Aí eu desliguei a TV também. <laughs> eu cara, mas o, ele é o maior mentiroso também. Ele pegou a gente do, do Alves Charo lá, do, do sobrenome dele. Nossa, você sabe Ele a contou não. essa história? Eu vi o um vídeo. É. Cara, e eu aqui? Não Eu Meu acreditando Deus. que ele tinha sido roubado no hospital, o um negócio assim, não foi? Foi, é exatamente o que trocaram na maternidade, Ai. né? E o cara, ele, ele é bom, ele é bom, ele é ele engraçado. Ele tem os dois lados. Ele é, ele, ele é tipo uma Hannah Montana. Ele vive os dois mundos, todos os dias. Era mais ele e é Hannah, muito bonzinho, né? né? O Álvaro é muito bonzinho, gente. Ô, oh, o que vocês fazem agora falando de casal? Nas horas que vocês. Vocês conseguem desligar do celular? Você não consegue, né? Amiga, pior, tem hora que eu até boto o celular de lado e falo com o Lucas. Vai botar o celular de lado também. Tipo, eu consigo. Nossa. Eu. Consegui, eu acho que, acho que conseguir é diferente de. Meio que impor. Hum. Consegui, talvez eu não conseguiria. Porque parece que tem hora que você só é elevado. Eu acaba impondo, sabe? Tem hora que. Por isso que eu gosto muito de ir pra BH e eu gosto muito de encontrar meus amigos e tudo. Porque chega lá, eu não encosto no celular, porque a galera não é da internet, então você não vai ficar filmando. Hum, tá. É uma galera tipo, que eu conheço desde sempre. O papo é outro, o papo não é, tipo, sobre rede social ou fulano de tal. Ou não, não, não. É outra coisa. Tem é outra bolha. Chega lá, eu tô em outro lugar, sabe? Ah, eu gosto também, eu também, saio com Os amigos Então que... isso é muito gostoso. Porque aí você fala, tipo assim, mano, existe vida fora que tem hora que a gente fica tão inserido, né, que eu a gente lembra, fica tipo, que naquela coisa lá fora. É. Quando eu vou para Santos também, que fa... é. eu, eu, o Lucas é muito próximo da família dele lá. Então quando a gente vai também tem essa sensação, sabe, da galera que vive tipo profissões diferentes, porque é engraçado, a gente que trabalha com a internet tem hora que a gente cerca tanto de pessoas na internet que parece que a gente tá vivendo numa utopia, né? Total, gente, total. Uma utopia online, assim, onde parece que só se fala disso. Senta, só conversa disso. Encontra, só fala disso. Faz um story, nananã. Uhum. Então eu gosto de ter essa coisa de desconectar. E eu acho que é o momento que a gente é por, isso, é por isso que se deixar, quando a pessoa me para, assim, em algum lugar, eu fico conversando, conversando, conversando. E, e é interessante até ouvir a história da pessoa, mesmo eu tendo aqueles minutos com ela ali no, no momento. Eu gosto de escutar. Uhum. Eu gosto muito de ficar observando. Eu gosto até, tipo, mais de observado do que ficar falando de mim. E quando eu vou encontrar meus amigos, você ou tá falando que eu falo muito de mim. Ah, você fala. Mas eu amo você. Ah, gente. que bate isso entre <laughs> os eu brothers. <laughs> Tira essa mão de mim. <laughs> e que tá, quem é mais, romântico, não precisa nem perguntar quem é mais romântico, né? Eu, com certeza. O Lucas, óbvio. O Lucas não é nada romântico, uma vez eu fiquei chateado porque ele sabe que eu eu me irrito com isso que ele falou assim: "Que eu nunca vou casar nem ter filho". Aí ele sabe que isso me irrita. Ele só dele falar essa numa frase. briga. Aí ele fala isso, daí eu fico todo despedaçado. Ele chorou eu depois, depois, ele. depois foi, Ai, ficou porra, chorando, falando assim, não. não fica brincando com os não sonhos dos isso. outros. Eu, eu quero... vida, ele veio para tocar seu coração. Ele entrou na sua vida para amolecer seu coração. Pois é, depois, depois pega uma marreta. <laughs> Tá vendo? É isso que eu falo. É não bravo, dá pra ter uma né? conversa séria. É um Mas pega uma marreta Esse, aí... Ele sempre tem uma resposta na ponta da língua. <laughs> sempre, sempre. Ele sempre quer ganhar. Mas Ai, aqui que é brincando. bom, ele sabe que tem hora que eu tô brincando eu tô também, irritado, que, não tá eu tô brincando. Na... que eu fico entrando na... O por que eu meto no teu umbigo. Olá. É o eu único jeito que, que eu consigo... Olha aqui. E vocês... Qual o programa que vocês mais tô... fazem juntos? Tipo, Jogar videogame, né? E ir no cinema. E no cinema também. A gente também, ama ir no cinema. Uhum. E eu era uma Inclusive, pessoa que. Inclusive, eu ia falar de... da gente ir no cinema anteontem, eu acho. Pra ver Até o quê? A... Não sei. A gente vai no cinema é, ver qualquer Lucas filme que tá. Muito. a gente ama filme de pipoquinha. terror. Nossa, eu amo é um filme ah, de terror também. De terror. Nossa, Amiga, tipo assim... E eu não gosto de assistir sozinho, né? Porque eu sou meio cagão. Então eu só gosto de assistir... Eu amo filme de terror, mas eu gosto de assistir em companhia. É, eu também. Eu queria assistir o Corra de qualquer jeito. Sabe demora... Corra? Um filme? Sim. Get Out, que chama... Não, é, Run. Nossa, que não, assiste. Não, chama Geraldo. é, de de da, de é, do, é do, do cara negro, que ele vai na família, que, é, que só tem um monte de gente branca. E aí, tem até um contexto, tipo, todos os filmes do Jordan Peele, que é o diretor, eu amo. Sim, tem todos, tipo, Uma, todos, crítica, todos. Uh uh -huh, uma tá. crítica ao racismo. É o racismo. Tipo, esse, Us. Nossa, já viu é Anx, que é uma família, Nossa. e eles dão de cara. Aham, uh -huh, uh -huh. uh -huh. <laughs> Já viu esse? Não, é muito gay. Paga essa assim, coisa, então gay. Que Ai, essa folha quadrada, branca. Branca só no meu stories, quadrada é no briefing. <laughs> Mas sério, esse diretor, ele é sim. Ele é foda, só gente. Ele funcional. vai lançar um filme que chama. No. Que eu acho que chama. Não, tá do Brasil, pro alto. <laughs> Não, chama. Aqui é a tradução vem diferente. <risos> <risos> Jordan Peele. Gente, pesquisa. Sim. Como que é não, Jordan Peele? Não, gente, Pil? e ele assim, ele nos Estados tipo, Unidos é tipo. Ele é o rei <laughs> nos Estados Unidos. <laughs> é Jordan, é Jordan, é Jordan Peele. É o rei dos Estados Unidos. <risos> Jordan Peele. Jordan Peele. De novo. Pil, de pílula. Quer é que eu fale de novo, é um ô, pessoal, criança chata do Cidade Jardim? Olha, tá vendo? Ele me trata mal. É. Me ódio, mano. Toda hora fala de novo o nome. Eu não sei quando ele tá brincando aqui quando ele tá falando. é o natural. Aí Ai, eu fico que raiva! Tendo que entender. O que Mas que é. o povo não tá surdo, volta o vídeo. <laughs> Isso aqui não é ao vivo não. Volta o vídeo, gente, quem não ouviu, ó, volta o vídeo. Não vou repetir mais. Essa pessoa mais. tem preguiça oh! de voltar. Ah, essa pessoa tem preguiça também, não vai ver filme nenhum porque tem que pesquisar, <laughs> se ela tá com preguiça até de voltar. Tá nem interessado em ver. Se você não tá interessado em ver, obrigado também, não quero ninguém que não seja interessado nas minhas diquinhas não. As diquinhas <laughs> do Rangel. <laughs> É por isso que a gente não briga, não tem como. A gente já vive gente, numa eu briga. por Deus, várias vezes eu faço isso com ele. Você <laughs> e, e o Júlio se briga, ele, ele vai para um lado de piada? Lógico, não tem como brigar. Porque eu sempre isso. imagino não ele ir um lado Vocês de piada. Brigam? Não. Tá vendo? É porque já não é, consigo. a vida já... já, já eu sempre faço isso com o Lucas, eu começo a fazer piada, velho. Aí ele fica puto, ele fica mais puto, ele fala, meu Deus, tipo assim, por quê? Mas é que, a minha, como eu convivo muito com o Júlio, a gente tá, tipo, há cinco anos, né? Então, agora, qualquer coisa que ele vem falar, eu também fico... É que mais? Aí ele tô falando sério. Uhum. Que mais? <risos> <risos> a gente tem umas coisinhas assim também. Aí depois passa, a gente tá, tá de boa. Sempre. Aluno. Eu tô na fase de imitar o que ele fala. Nossa, mano! Parece uma criança! Segunda série chegou! <laughs> ele tipo começa quê? a falar. Tipo, mais, mais, mais uma mais, coisa mais. aqui. Mais uma coisa <risos> normal. <risos> Para! Que isso? Agora que eu não entendi! Morta! Nossa, Achei ele que eu tava indo de ofensa, eu queria ir mais divertido. Não, aí às vezes não. eu falo, o Júlio fica Nossa, quieto. Eu... imagina Ai, ele falando um, um negócio sério. Que ele saio gritando na rua. Ele falou um negócio super sério, querendo saber, sei lá, a opinião dela. E a dona ela começa a fazer isso. Nossa, é matar. E ela ah, fe... eu E eu ela sou... faz muito. Nem dá ideia. Como que ela consegue fazer? Tipo, bem na reta? Eu não, sério, tô na cara dela. Você fez isso outro dia. Foi de quê? Não, tá, mas aí foi na zoeira. Para. Você... A risada dela. Olha aqui. O, o Júlio o, fica aquele, quieto. Aquele. O Muffly, Muffly. Não. Da corrida maluca. Muffly. Da corrida maluca. Ah, é, Muffley. Ah, tá eu achei que ria assim. Era aquele. Aquele. Do Papalebos. Acho que ele nem tem voz. O Tass? Coyote nem tem voz. Não, né? O Taz não. É o Coyote. Coyote. Coyote não tem voz, não. É. Olha aqui. Ele assim... Quando eu vou brigar com o Júlio, ele fica mudo. Aí eu. Você não vai falar dele? Você tá certo. Aí eu, aqui, você tem razão. Aí eu, bá, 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 você tem razão. Eu, Aí eu, eu sou, caceta, eu quero escombros. discutir Deixa lá, oh, não, isso Não, sabe o que eu faço? Eu sou o tipo de pessoa que muita gente é assim, vai se identificar. aquele o que, que aconteceu? Eu falo nada. Aí ele de novo, o que, que aconteceu? Nada. Aí não. a terceira vez eu, o que aconteceu? É isso, isso, isso. Eu começo a datar. Aí eu começo a falar de data. Porque lá em 2012, você fez isso comigo e me magoou. Aí eu começo a fazer um texto. Então, pra ele que não tava esperando nada, ele até se surpreende. Ele e eu fiquei em sempre choque faço isso. Nossa, não, eu sou uma pessoa que fala tudo. Aconteceu na hora. Fala, olha só, deixa eu te falar uma coisa. Aconteceu isso isso, isso não gostei. Então, né, né, A gente fala tudo, ó. Pá, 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 pá. Depois de muita terapia. Ponto toda de... hora. Você faz tá terapia começando. semanalmente? Agora faz dois meses que eu não faço. Que bosta amiga, eu também. <laughs> eu amo terapia. Eu, eu Eu odeio amiga, eu mas por que a gente não separa uma hora da semana, mano? Pois é, Sabe que que eu eu aprendi? aprendi. você não fica, tipo assim? Exatamente. Nossa, véi. Será que eu não sou um sem noção de eu ocupar minha é. vida com tanto de trabalho? E tirar uma horinha? Porque o Lucas ele, tipo assim, ele separa real, amiga. Aí tem hora que ele fala assim: ó, quanto tempo já faz, você não vai na terapia. Aí tem, porque tem hora que a gente acha que é gente. Porque uma tá coisa curado. que eu até melhorei muito uhum. foi isso é daí. Eu não guardo é mais. Eu aprendi aos poucos a falar na hora que tá acontecendo pra ele. Então, eu, antes eu guardava, tipo. Nossa, eu, pra falar, eu tinha, ele tinha que ficar cavucando é. demais. Hoje em dia, eu tô melhor, eu digo que faz muito Você faz muita amiga, você? O quê? Terapia. Faço. Toda semana? Tô, eu voltei agora, mas aí a minha terapeuta. Ficou quanto tempo sem? Fiquei uns três meses sem. Desde fevereiro. Ah. Aí eu voltei agora, e aí a minha terapeuta casou e tá de férias. Ai, ah, eu tinha uma muito boa uma vez, gente, mas ela foi pra Portugal, me largou. Uai, vídeo? Eu faço mas por vídeo? Ah, mas é porque eu, eu, eu gosto por vídeo, mas quando eu tô em BH, eu gosto... Seja lá de onde for a pessoa, né, se fosse daqui ou se for de BH, eu gosto pelo menos de ir lá uma vez, porque você não acha que tem uma diferença? Eu nunca fiz presencial. Você nunca não, fez? Eu também não, nunca comecei, comecei a terapia na terapia, mas é que, na a terapia. Amiga, mas ela é de São, a São Paulo? Não, ela é de São Paulo? De Goiânia. Mas amiga, eu acho que é porque... questão de costume. Depois você acostuma então, claro, a fazer Claro que é questão live, de costume. Você, também acho que, tipo assim, quando você tá lá, primeira coisa que você não tá é no celular já. Porque quando você vai fazer, você já tá no celular conversando mas assim. Mas eu ó. coloco em modo avião. Ah, mas eu acho que, tipo, mais uma vez você tá lá segurando a coisa que você tá indo reclamar sobre. <laughs> Entendeu? Tipo assim, <laughs> você tá quando você tá lá presente, você tá o, o telefone o tá tremor. de lado <laughs> e você começa a conversar, tipo assim. Não, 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 não. e não desce um. um, um anu... Como é que você bota em um avião e consegue. E consegue... Deixa eu falar uma coisa: sabe por que eu amo? ligar, mas ficou wi-fi ligadinho. Pelo menos não, porque eu recebo muita ligação da portaria do condomínio. Ah, tá. O dia inteiro. Sabe por que eu amo a pra minha. Pra liberar a entrega. Sabe por que eu amo eu a minha psicóloga? assim Aham. então. É. Porque ela, é, ela era dele. Então. E pode então, aí ela conhece Não tudo só isso, dele, ela é a da Dani, ela é a de uma amiga nossa. Que a Dani desabafa dele, porque então um ela sabe foi, tudo dele. Um foi, aí depois passando eu, pro e o outro só... foi ver, gente, a psicóloga. Nossa. Ela quase que senta na mesa com a gente e fala: Mas, Fulano, não te, não te falei ela semana passada de você parar de ser assim? Você tem que fazer isso, você tem que fazer aquilo. É Fulano, por que você tá fazendo assim? isso de se novo? Você reclama psicólogo. tanto comigo. É porque assim, se eu fosse psicóloga, eu fico pensando: se eu fosse, eu com certeza ia querer saber. A cara das pessoas que são faladas ali, Ah, porque meu namorado vez fez isso, isso, isso. Ah, mas aí é na... a fofoqueira dentro de cima. Eu si, ia querer né? saber quem Ai, eram as como pessoas. Será que é cara de. Como é que deve de ser Marta? a pessoa que tá fazendo ia... tanto mal pra aquela? sabe o que eu ia fazer? Eu ia pesquisar o Instagram da pessoa. Eu ia ser é, sem noção. É, e é. aí, Exato. eu ia lá pesquisar e ficar tipo assim, nossa, tem cara mesmo de que faz isso. Como... Não <laughs> não tá vendo? É, todo é, mundo não é, é assim. Gente, mas sabe que eu fico chocado que elas lembram de tudo. Tudo! É Até elas anotam, frases, a minha nota. tudo. não mas frases que eu falei no meio e ela falando pra você. acho que ela tá aqui, ó. Não, amiga, nem só isso, sabe que Será? eu fico surpreso? Tem hora Sim. que quando faço. Se que é bis, tem bis, aí. Eu quero bis. Pega assim, quer bis pra gente. Ele vai com quando faço citação de coisa também, tipo assim, acho as tão chique. Igual no, não, não, igual no filme de tal, igual no. Não, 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 eu fico, tipo. Aí ah, eu acho culto também Nossa, eu, eu acho, acho culto, eu acho chique. É eu falo. Aí eu já falo, hum, sabe vou que passar o. A única coisa que eu lembro de filme o é. Eu só acho que eu sou culto? O aí Hana. eu só sabia num filme. Sabe, sabe Ohana? Família, família. Família que você nunca mais levando. Vai, mito e stitch pra gente. Oh, Hanna, Todo família. Família, só dizer nunca mais abandonar. ou esquecer. Ah, gente, é igual. Foi assim que eu conquistei. Porque foi por causa desse Olha ele: <laughs> O Stitch. Oi, gente, vocês já tinham um namorado antes de namorar? Ou vocês são o primeiro namorado de. Mulheres. Dois? Os dois. Eu também. Verde. Eu tinha namorado a Full. Lembra da Fu? Você conhece era a Fu? Verdade. E eu arranjei eu era, amigo, era eu já verdade falei isso um milhão de vezes. Era verdade. E eu arranjei o um namorado pra ela. Olha como Não, gente. Eu já contei isso um milhão de vezes. E o povo é. tem mania. Porque eu e a Fran a gente ficava zoando de Não, fique. a Fran era mentira. A Fu era verdade. Apesar de que eu fiquei com a Fran também. E deu, né? e deu ruim também. Você nunca contou desse ruim que deu? Que ruim. Ah, que foi difícil, né? Tipo. Difícil o quê? Só a galera, sim. Eles, né? É, porque eles eram amigos de... antes de namorar e depois. Quem? Eu e a Fran? A Fu. Uh. Ah, eu e a Fu. Ô, oh, gente, como é que eu sou? Olha o que eu fiz já. Eu peguei três. É, calma, ele acaba calma. com isso daí. Dez mil. Ai, Boo, pé demais. Tem mais, quase 20 caixas aí. Que delícia. Vai, vai, vem. Tô participando de um publi. E a nota vem, tá? Alex, me a nota fiscal pra tatá. E outra pra mim. Gente, Bu. ó. Se você tá com abistinês. Começa a fazer a publi. <laughs> vai, vai. Do que, que é? Da Não FU, tá da FU. Não, tava falando da FU. foi difícil o término pra... Vocês sofreram e tal. Foi. Gente, eu não achava que era verdade. Eles sofreram muito. Amiga, era verdade no de... final, tipo assim... Mas o plot é... Depois, depois quando eu não cheguei, deu certo... E ela tá feliz da vida com o gato Foi Gabi. conturbado pra gente, porque tipo, não era o fic. Então não foi, tipo, bacana... Que... Tipo, porque términos geralmente não são bacanas. Não. Né, lógico. Tipo... Nossa, acho que todos os meus meu me, me odeiam. é foda, <laughs> tipo, não é aquela coisa... Ai, ah, deu tudo certo. Sim. Então você que é o top. Só que, que, eu... Plot, eu que o plot, o maior plot, é que o Lucas encontrou o namorado dela, juntou eles... Já teve vez que o Lucas tava viajando e foi ele e ele lá para casa. E a gente vendo filme, churrasco, jogando videogame. Tipo a, assim, a gente já viajou junto. Tudo bem. Os quatro. Esse final de semana, que era pra ir de casal, a Dani e o namorado, a Fui e oh, o namorado. vocês foram? Amiga, a gente foi pra um lugar lindo. Cara, eu que amei hoje? essa é casa. Pinas, eu não lindo, fui. Lindo, né, velho? Oh, onde fica? Amiga, bem longe. Sabia seis horas de BH que eu dirigi. No, Você tá brincando. Eu dirigi. Eu dirigi. O, mas onde como é que chama vai? a cidade? Tem As um tá nome? rindo? Não. É que a Bruna tem motorista. Você tem motorista? Não, eu contrato. Por, por dia e quando eu quiser, assim. Quando der, só que ela tá puto. Por que, que ela tá puta? Ai, gente, eu não aguento, eu não aguento. Eu, Vou conheço, contar. eu conheço a Tatá de longe, meu Deus. Vou contar, vocês Ah, conta. Escutar? Conta a sua versão, conta minha. a minha versão. Ontem, a Trapia. Bruna me mandou mensagem assim, ó. Amiga, o Bala, o marido dela. Não pode marido ir primeiro com que você. eu não, come... não mandei mensagem, eu falei aqui pessoalmente. Começa aí. Foi o Bala que mandou mensagem. Ah, Tá, Tá, enfim, ela falou: Bala pode ir com você pro aniversário da Rafa? Falei, pode? Aí o Bala mandou mensagem. Vou com você, porque eu falei: beleza, você é de casa nove e meia. Fechou. Porque a Bruna falou: já vou estar lá perto. Lá do perto do. Ela ia se arrumar lá perto do aniversário. Fechou. Eu fui. Falei, ah, então tá bom, vou de carro. O que, que eu tinha pensado? Ah, vamos todo mundo de Uber. Mas aí a Bruna já tava lá, eu falei, ah, tá bom, vou de carro. Fui de carro, você eu vou de carro o quê? Não posso beber. Tá, chegou lá, aí eu fui você de carro. Go você gosta de dirigir? Gosto. Que eu também gosto. Gosto, amo. Aí fui de carro, e eu prefiro, porque, tipo, eu, te, eu tenho medo, o carro é blindado, gra... entendeu? Eu tenho medo de ficar é. indo de Uber e tal. Desculpa, gente. Aí... <laughs> Ai, Bruna! <laughs> caralho, foi muito sem querer. Oh, caralho, que eu tô com a mão aqui. Você sabia que eu ouvi um som, aí eu falei... <laughs> Que isso, gente? Será que é efeito? Será <laughs> que você arrotando? Passado. Efeitos sonoro. Todo mundo arrotando. E é. eu É. Aí. Já te, eu já tô até entendendo onde vai o plot. O que aconteceu? Ai, que ótimo. Chegou lá, eu falei, não vou beber e tal. Aí. Aí a, a minha irmã falou: não, pode beber que eu, eu dirijo na volta. Quando, só que eu não tinha bebido ainda. Quando eu olho ela bebendo. Fiquei puta, minha irmã, né? Aí tá. daí enfim. Aí não. Aí não, não bebi pra eu voltar dirigindo. Odeio. Aí na hora chegou o carro e eu, vamos? Aí ela, não, amiga, eu tô com o motorista. E você tinha ido de carro pensando nela? Eu tinha ido de carro pensando que todo mundo ia voltar não é, comigo. Pensa, pensando em mim, não, tá, amor? E eu Pense... ia pensar no quê? Uai, amiga, se fosse. Era mais fácil eu ir de Uber. Se, fosse, se eu soubesse que você estaria de motorista lá, eu teria vindo de, de Uber. Aí que aconteceu. Voltou eu e minha irmã, só. Tá? E a bonita? Bebeu, curtiu, ela <laughs> o Bala. Foram lá curtindo tudo. e Voltaram é de motorista. Aí eu voltei em Eu sou organizada. Mas amiga, é, é, a gente fala como se fosse um luxo fenomenal, mas é tipo é a mesma coisa que Uber. É, posso contar a Eu tenho motorista em BH também, mas é porque eu gosto de ter hora de dirigir. Ok, mas custava ela me falar, amiga, tô de motorista, vem de Uber e nós volta juntas. Mas é porque pra ela é simples, é, é o dia a dia dela. Ela não tem que entender <laughs> que você... Eu, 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 vai, vai. ela ah, tá, tem tá. que entender que você não vive a mesma realidade que ela <laughs> ela entende o ciclo dela o universo dela ela cresceu com motorista é Tata, gente ela cresceu com alfaviles motoristas shopping, cidade jardim se eu mostro oh, minha conversa com, a Tata, eu conversa com a Tatá, se eu mostro minha conversa com a Tatá, ela só me ignora ela não eu falo assim ah, amiga vamos tá fazer, tá? fazer isso vamos fazer isso amando. ela não me responde eu falei assim, eu gente eu vou começar povo. a fazer as coisas aí o que o que o que tava que, planejado que que eu saí de casa, já de Faviri, 5 horas da tarde, e eu ia me arrumar no Helder. No não sei se vocês conhecem ele, que é o um maquiador e tal. Eu já ia levar minha roupa, tal, com. É... Enfim, eu ia fazer minha unha tudo nesse lugar, na eu casa tô comendo dele. Do bis igual você. Quer? É uma delícia, assim, né? Por camadinha. Eu adoro. E aí, o que, que aconteceu? Eu falei assim: eu vou contratar o um motorista porque eu vou estar de uma, com mochila, com a roupa que eu vou, com a roupa que vai com tipo um cabelo, essas porque coisas. eu vou levar cabelo tal. Onde eu vou enfiar essas um coisas? Carro? Eu ia de carro. Não, <laughs> eu não, não, eu não, não, não vou. Eu, eu penso, tipo, se eu já vou beber, eu já me programa inteira Mas eu entendo eu ela também no lugar como amiga. Tipo assim, ela pensou assim: vou de carro pra levar a Gal de volta. E aí chegou lá, ela não bebeu, não aproveitou. E a bonita voltou tonta no banco de trás. <laughs> Fudeu. Fudeu. É, que, é que não dá pra falar No off eu falo, tá bom <laughs> No off eu falo Não sei o que é Também não <laughs> que queria saber Mas enfim ela isso tá, aí que aconteceu Ela tá puta, ela chegou aqui dando tipo que eu, Aí o que aconteceu O <laughs> Felipe deixou o carro dele lá na, no, no condomínio de, dela uhum. Pra ir com ela de carona Que eu falei assim, Lincoln, a coisa vai de Uber Não tem uhum. problema ele, ah, se a Tata for nessa hora, eu vou. Se ela não se importar, beleza. Agora per... me importa. Não pode andar no banco de trás do meu carro. Gente. Aí, hoje, <laughs> o Felipe me deixou aqui. Presta atenção. O Felipe me deixou aqui e falou assim, aí você pega com a Tatá até a casa dela pra pegar o meu carro e voltar. Aí eu falei, amiga, você vai ir pra sua casa direto? Ela falou, eu falei, ah, então eu vou com você. Ela, não. Você vai motorista. <laughs> Só que eu conheço. É. A língua que Eu conheço essa língua Eu falei assim, mano, ela tá puta porque eu fui de é. madureira. Ela Era não. Linguinha. Deixa eu falar. Eu até eu decidi sempre... que eu vou. Eu vou fazer compras lá em São Paulo. <laughs> Infelizmente não vai dar. É, eu vou com ela, amor. Eu vou, eu, vou, eu quero compras. Por que você não pega um Uber? <laughs> Aqui o Uber dá seis reais da minha casa. Nossa, <laughs> E a tata é, é assim, pé, gente. Pertinho, eu me organizo dela. Eu Eu, eu, Se, eu sempre vou, vou me organizo aqui. e aí eu falo com ela, ela não me responde. E aí depois eu, ela briga comigo. Eu tô acostumada. Para. Que G pode delas? Eles perguntam ah, o é As perguntas vamos para as é, perguntas. perguntas. O Vitor é nosso seguidor perfeito, maravilhoso. Oi meninos. passando para dizer que vocês são incríveis, adoro vocês. <coughs> Mas vamos lá. Blay, qual a lembrança mais feliz? que te vem à mente quando pensa no Rangel. E Rangel, a mesma pergunta para você. Bui, tá meus amores, um beijo, saudades. Saudades, Vi. Ai, tem uma... A uma... lembrança mais feliz que vem à mente quando pensa no outro. Assim, feliz é, é mais, assim, uma coisa bem emotiva, assim, que quando eu lembro me dá felicidade, porque no momento eu não estava feliz, estava bem tenso, mas é um negócio que eu vou levar pra minha vida inteira. Tô com medo. Quando a gente meio que foi pressionado a falar do relacionamento... Eu, eu tava chorando, ele tava desesperado porque a gente não sabia o que, que ia acontecer e a gente não tava preparado para isso. Só que a gente tava com o celular no tangará, ele segurando assim, um segurando a mão do outro. E eu, eu nunca contei isso pra ninguém, e nem ele. E aí tava lá compartilhar a foto pra postar. A gente apertou junto, assim. E aquilo foi um momento Muito assim é onde, tipo, muita gente ia saber de mim e, e, e tipo, de, de coisas pessoais e da que minha que eu vida acho dela. que às vezes falando, fica parecendo que. Assim, a gente, ai, anunciar não... um namoro, não, porque a gente não, também tava, tinha tipo, muito assim, mais por trás de não saber assumir tipo, um relacionamento sim. homossexual Exato. que a gente nunca tinha assumido na vida então tinha um peso e também disso que pessoas da minha entendeu? família um ou amigos ali, né? não sabiam também, nem é. imaginavam da minha orientação sexual, então é. pra mim foi, um, foi, muito foi algo muito louco ali em que ele tava do meu lado, e sempre quando eu lembro <laughs> dessa cena, eu dou um sorriso ah, <laughs> Deus. vou chorar Bruce, perguntou assim. Eu tinha que eu responder. Ah, verdade. É um o motociclista. Perdão. <laughs> é o motorista. <laughs> ah, gente. é o motorista, né? Já tá lá embaixo, Isso. vai estar tá tendo que correr. Gente, eu tenho uma hora com ele, <laughs> a marcação eu pago por minuto. Gente, ó. Não, eu, eu tenho muitos momentos, lembranças positivas com ele. Mas eu... Momentos assim, que eu sempre me sinto... E que eu sei que você tá muito feliz, é quando a gente, tipo, vai na Disney. Porque toda vez que a gente vai na Disney. Quantas eu... vezes já foram na Disney? Juntos. Um jeito. Umas cinco vezes juntos já. É que eu sou muito fã. Vocês namoram quanto tempo? Um ano e meio. Caraca, estão viajando! Hein? Não, mas também teve jobs aí. Hum. Teve um job. Não, mas deixa eu falar, é porque realmente a gente viaja muito. E a gente acaba viajando pra algum lugar que tem. Que sabe? Tem, aí Gente, ele vi... gosta tanto de Disney eu que amo. ele vai meio que fazer um intercâmbio que de, é de, de esses rápidos. Mas ele tá escolhendo Paris pra ir na Disney, entendeu? Então, ah, tipo, vai fazer? não, não. É, é que, tipo, a tá gente vendo, vai muito na Disney, falado, é porque ele porque faz tudo... Tô... Eu vendo ainda. Eu contando, gente. Eu queria fazer toda uma a surpresa boca e tal, mas... Não! Eu nem tenho é certeza também. É meme, tá essa aqui é meme. <laughs> a gente Agora... fica soltando meme. Uh, meme. Não, aqui. <laughs> deixa eu falar. É, então, tipo, é, e, é, e é muito legal, porque sei lá <laughs> chega na Disney gente ele, eu fico só eu olhando criança. assim ó e ele fica tipo assim ele se diverte horrores com cada coisa Sim. tipo assim desde o paralelepípedo do é chão como sempre se fosse a primeira vez eu fico muito grato e aí eu fico lado, admirando tá? porque eu falo assim eu falo gente nossa tipo eu gosto de ver pelo ponto de vista dele porque ele se diverte como se fosse tipo, toda vez a primeira vez então eu falo assim velho é muito gostoso assistir sabe é como se é um eu... momento gostoso é, gente, como é como é ele muito bom. é como você no show do The Wiki. É. Ele tava Se eu muito pudesse grato, no show do The Weeknd tá todo final de semana. Amigo, eu Amigo, fiquei duas horas sentado Quando lá. Quando a gente na... é fã de alguma coisa, Duas a gente... horas lá na pista aqui esperando, ó. E aí demorou. Foi o primeiro show? Como assim? Do The Weeknd? Que, que eu fui na vida? Não. Aquela não. vez não teve? Eu acho no que. No Lola. Ah. Não, aquela vez não teve, não. Não? Teve algum que vocês queriam assistir muito e eu não sabia quem era. Ah, também nem lembro. Sendo que eu queria. <laughs> Ai, fofos. Pode vale, ir, amiga. É a próxima. <laughs> a Bru... Deixa eu aqui pra você. Eu, é que eu tô tentando lembrar. Eu tava nesse coachella, tava tentando lembrar quem que era. É, não sei quem que era. Engraçado. Drake, será? Amigo, eu nunca fui no coachella que teve Drake. Então, também não, não lembro. Eu não sou muito. Eu não conheço muita gente. Engraçado, gente. gente. Internacional, sim. Eu também não. Nossa, sou muito por... engraçado. Ele... Não, então foi exalta que teve. Samba. Tiaguinho. Já era Tiaguinho. Bruzi, Bruzi. Perguntou assim. Bruce, Bruce, Bruce. Qual a próxima viagem internacional de vocês? Que vocês ele vão já levar falou, mundo? né? Mas eu não sei nem se é certeza. Paris? A... Não, a dele eu não sei. A minha eu vou pra ele Neve, vai. vou pra Bariloche, mas é com a minha família. Ah, é, eu não vou. Não. E quem quiser ir com ele, só comprar comigo. A passagem e o <laughs> Gente, pacote. E quem quiser ir comigo, com ele, na neve. é só comprar com o grupão da Tatá. Entra aí no Whats entrar no WhatsApp é de graça. A partir de lá, Dezinho mês. Dez, um Dez um mês. mês. Dez em um mês, pra poder ficar recebendo... Eu números. queria muito viajar com vocês, sabia? Vocês oh, têm uma véio, eu... muito boa, velho. Mas véio. vocês que não, que não ficam pilhando. Porque eu sempre Olha falo aqui, pra todo mundo assim, eu chama. falo, gente... Que o povo chega pra mim e fala assim... Ai, ah, queria muito viajar com você. Eu falo, gente, o negócio meu é o quê? Geralmente Vamos. quem viaja chega e fala assim, ó... Gente, a GK, quando foi com a gente pra Maldivas, ela falou uma semana antes. Uhum. Na outra, estava nós três lá. É que, é, tipo assim, quanto tem... É de Amiga, pior que... Era bermuda. <laughs> Ai, então, ah, a já gente já... nem botou a dinheiro pra você ter os Deixa ou... Quero. Deixa eu falar uma coisa, eu não, gente, eu eu monta... tudo. Gente, o Alex e a Flávia, amigo uh -huh, nosso, não estão lá na lá Grécia. Grécia agora. tudo permuta. Uh -huh. Convidou, a gente, a gente uh -huh. Convidou a gente, a gente que não conseguia. Ah, mas ah, ficaram no hotel que eu fui pedindo em casamento. Amiga, mas oh. perruca, você gente. foi de permuta naquela época? Aham. Então você tem contato? também vendo? Da Grécia eu tenho. Que permuta, gente? Hospedagem de passagem? Não, é passagem não, não né? Bicha. Não, então, mas vamos é é mesmo. Por exemplo, porque, ah! ó. É, coitada é dela, ah, não consegue gente, pagar a passagem. A primeira classe é muito caro. Não, mas a primeira classe tem esquema. Tem esquema mesmo. A gente só viaja pela classe com esquema. De um cara que consegue num preço muito bom, Executiva tipo assim, primeira classe? A gente passa o caminho das pedras. Ué, pra... mas geralmente, hoje em dia, é são Execu... uma coisa, né? Não. Não. Executiva primeira ah, não classe. Parece que está viajando Maldives... de emirates, né, é, bicha? Emirates é a primeira Aquela classe, ali, né? Aquela cama, né? Tem um bar ali no fundo e tal? Tem. Tipo, um bar que tem um ponto com, eles já foram com um drink. Eu já fui nada. Nunca fui, velho. Eu fui também. Já foi? Eu já fui pra. Não. Pra Dubai. Eu já fui pra Dubai. Desse jeito? De primeira com classe? Não, amor, não. Eu fui na econômica. o então, que nome, você tá cara? falando como se você sempre fosse? meu amor, eu só tô zoando. É o meu ai, personagem. Ah, tá. Eu não sabia. Agora <laughs> que eu entendi. Cacete. Eu que tenho motorista? motorista, eu vou de primeira classe. É entendi, meu Entendi. Eu não mesmo. tinha percebido. Ai, que saco. Olha aqui. Vamos vamo no Halloween pra Disney? Pra Orlando? Eu já falei mil vezes pra você. A gente tá pra doido você. pra ir. Então, e você fechou. não sabe, amigo, Eu tenho casa lá. Então, Só que sabe qual é o problema? Hum. Que minha casa é o alugo. Eu fui falar com meu pai, aí meu pai pegou o calendário da casa e falou assim: tá Pois não tem um dia esse ano mais. Hum. Não tem. Aí eu falei assim com ele: Que bom, se eu for pra lá, eu não consigo ficar na minha própria casa. Mas aí fica, fica, fica em, outro, em outra postal. permuta. É, fica Quando na caso, que a gente conhece é. a dona também. Quem? Tem outras casas, tem algumas permuta. Juju de casa? Não, tem outras empresas. Que tem a Juju tem de casa. empresas que Tem, que tem a Roteiro branco. VIP também. Quem? Você não gosta deles? Quem? Não gosta? Não. Tá tudo bem. Eu nem conheço, quem, nunca quem fiz quem? nada com eles, eu só mencionei. Quem, é? ah! quem é? Quem é? Quem <laughs> é? <laughs> Próxima pergunta! Eu não, eu não conheço também, eu só, eu só fui soltando o nome de agista eu, de lá. Solta o nome? <laughs> o, que você, o que vocês mais gostam prazer, um no né? outro? Manda beijo pra mim, a mandinha. Um beijo, Amandinha. Um beijo, Amandinha. Ela sorri pra mim. <laughs> eu gosto que o Lucas me faz é, ver, tipo, beleza numas umas coisas que às vezes eu não via por estar tá muito focado em trabalho e na correria, sabe? Então, eu gosto. Tipo, inclusive, ele me fez muito ah, reaproximar da minha família. Ah, porque eu bom. era uma pessoa muito na eu correria. Eu família e às vezes eu sinto falta dos pais dele. Então, eu falo assim, vamos lá. Por favor, vamos lá almoçar, vamos lá jantar com eles. Eu gosto, eu gosto de ambiente familiar. E aí eu puxo ele pra realidade, né? Que uhum. daqui não é. Mas ah, mas tem... posso falar: depois que tem filha, a gente enxerga nossos pais com outros olhos. É surreal. É? Surreal. dá muito mais valor pra minha mãe, meu pai, pra todo mundo. Tá vendo? A a gente vai, vai ter filho, não, então. vamos mudar de assunto. É... <laughs> Vou mudar de assunto, vamos ele ver. não falou. Ah, o que, é, o que é, ele que acha que de mim? O, que, o que, que vocês mais gostam no outro? O que você mais gosta no na Rangel? Nada. <laughs> Gente. Não, o que eu gosto mais nele. Numa coisa assim, <laughs> sem ser tão íntima. Não, o que eu gosto muito, muito, muito nele é essa vontade de De viver desafios e se superar sem. Tipo, de arriscar mesmo e, e ir atrás do sonho. Ele é muito tipo: eu tenho uma meta, eu tenho um foco, eu vou atrás. E muitas vezes a gente tem aquela vontade, mas a gente não tem muita. A gente deixa passar e tal, ah, depois. Ele não, ele vai mesmo. Então ele me incentiva muito. Uhum. E aí, muito do que eu faço até é tipo, tem alguém ali que me ensinou. E alguém que eu amo. Então, mais motivo ali que dá, sabe? Pra, né? uhum. pra fazer. Uhum. Mas, gente, isso é um relacionamento bom, né? Que um Sim, puxa o outro. Óbvio. É, óbvio. É. Porque se uma pessoa é. só fica puxando, chega uma hora que cansa, Sim. né? É, a Nath perguntou: algo que vocês sonha em fazer juntos? Que ainda não fizeram? Ter um filho. Ele é ter um filho. Eu é ir pro Japão. <laughs> Você sabe que meu sonho é ir pro Japão. Para de rir. Não ri do sonho dos outros. Você não falou isso comigo outro dia? É verdade. Ai, gente. Gente, um meu sonho é ir pro Japão. Eu juro está, por está momento, Deus. Eu pode ir pro momento. Japão até o filho lá. A gente, a gente tá num momento que filho. a gente tá externalizando as coisas. então a Gente, gente tá... a gente tá trabalhando isso e não tá dando errado. Não tá dando Tô errado. Tô falando isso pra você ah, de casa tá, também. Dá dica, então. e, mas eu tenho medo também de dar essa dica pro povo. Vai, vai chegar muita coisa lá <laughs> não, no céu e não, não vai dar conta de fazer. <laughs> <Vamos> externalizar. <laughs> É, não pode ser egoísta. E agora pronto, perdi algumas coisas. Certeza que Deus tirou algumas coisas de mim. Olha só, ideia. gente. O filho a gente, vem, gente. O filho juro, vem. Juro, ontem a gente, a gente mora na festa. Ele tinha recebido uma proposta de um negócio. Aí eu puxei ele e falei assim: vamos repetir agora o que vai acontecer. Aí hoje ele recebeu a resposta que, tipo assim. Deu tipo, certo. vai acontecer, tipo, provavelmente. E tudo. E eu ensinei meus amigos semana pra... Que isso, Eita. bicha? Gente, o que aconteceu? Que, que isso, viado. É? falei: que isso, gente? Pegou uma coisa dentro dela. <laughs> que isso que você fez? Externalizou. Amiga. Expirei. Acho que ela externalizou. A amiga, você fez muito. errado. É externalizar de falar, tipo assim. É. Ela fez assim, ó. Falei, que isso, gente? Ela quer eu ser expirei, dançarina. Eu espirrei, eu respirei. amiga. Ah. Tá, e aí que mais vocês estão externalizando? Não, juro, amiga, tipo que assim. O filho vem. Você não precisa falar nada, mas onde você vai chegar em casa uma coisa que você quer muito. Você vai falar assim, isso vai acontecer. Mas você vai, tipo assim, você vai, tipo, acreditar, você entendeu? Não é igual ah, quando a gente isso, fala, amigo. tipo. Ah, sei lá, vou dar um exemplo. Ah, eu quero muito. É, vamos supor que eu falasse, eu falasse assim: eu quero muito ter um prédio para minha empresa. Só que, tipo assim, eu não quero muito, eu vou ter. E aí eu vou ter, tipo assim, eu acredito que eu vou ter, sabe? Não é só. Ah, eu vou ter. É tipo, mano, eu vou ter. Mas por acreditar no potencial próprio, sabe? No poder das coisas mesmo. Isso é muito louco, velho. E aí, eu tenho ensinado todos os meus amigos a fazer isso, porque, tipo, de um tempo pra cá, antes eu, antes eu ficava falando. Agora, tipo, eu falo, falo mesmo, assim. E vive aquilo que você tá falando, acredita mesmo. Não e aí, eu comprei um foguete, falar. tirei o pano, tô <laughs> brincando. Mas juro, juro, gente, é, é real? É tipo, fé mesmo, movimenta na fé. Eu acredito. Um, eu pouco, creio acho não que ela custou um acredito. pouco. Eu acredito, eu isso. Eu assim, acredito. Várias vezes eu falo pra Bruna, a gente vai fazer isso. E a gente faz, é. Né? é verdade. E a Bruna fica lá no quarto dela. Não, acho que a tá, tá, tá errada. Motorista. A Bruna fica lá, vamos ver se a gente vai. Eu já tô pronta, quero ver se ela vai fazer acontecer. a Bruna Bruna, vamos ver se a gente vai. Motorista, me leva pra jantar. <laughs> Chega, vai. <laughs> Uh, além da exposição, o que mudou no relacionamento de vocês desde que vocês se assumiram publicamente? Ah, o que mudou no nosso relacionamento? Desde que vocês assumiram. Eu acho que eu me tornei uma pessoa mais. Eu amadureci bastante depois. Talvez porque eu comecei a trabalhar, comecei a entender como é que. Comecei a tocar a minha vida mesmo. Você não tinha trabalhado. Antes você só, só, estudava, só estudava, não estudava, trabalhava? É... Você nunca tinha trabalhado com outras coisas? É, faculdade. Acho que. Não conheço uma pessoa que, tipo, consegue trabalhar e, e estudar medicina. Que eu acho que demanda muito tempo. Mas é porque também você teve um background de estudar outros cursos, é porque você não contou tudo. Ah, é verdade, estudar... verdade. Tipo, ele chegou a estudar outro curso, não gostou. Tipo, quando ele é... caiu na medicina, ele já tava, tipo, assim, sei lá, com 20 anos. Você estudou o quê é. antes? Análise de sistema. Nada a ver também, né? nada né eu, eu, é, eu, eu sempre gostei muito de estudar vou medicina eu sempre gostei muito de estudar muito muito vou pegar muito. meu motorista acho <laughs> que <laughs> eu vou pegar meu motorista e vou pra outro curso <laughs> e aí não e era capaz de me medicina. Desculpa, eu, aí, eu vou coisa. de jatinho de motorista <risos> <risos> Ai, desculpa não eu acho que é, eu acho que uma das coisas mais desafiadoras vindo dessa pergunta é tipo hoje a gente trabalha com a mesma coisa então eu acho que uma coisa que mudou no relacionamento é hoje isso é a profissão dele antes não era depois que a gente assumiu o relacionamento, foi uma coisa que foi caminhando, mas hoje é. Então é uma coisa que, às vezes, a gente tem que balancear para não desgastar em algumas coisas, porque, tipo, é você trabalha com a pessoa que você também se relaciona o resto do dia, entendeu? Nossa, Deus então a forte. gente tem que tentar dar uma equilibrada, tanto que tem uhum. hora que, sei lá, eu falo, eu preciso ir pra BH e ficar, tipo, uns dias lá. E é porque eu preciso. Chegar lá dois dias, eu tô com saudade? Tô. Mas eu sei que eu preciso, porque é uma rotina diferente, a minha mente fica pro, pra outro lado. E tipo, é gostoso sentir que... saudade também. É gostoso sentir ah, a saudade também. Isso. Então tem hora que, tipo assim, dá. Igual, você, por exemplo, tem sua rotina do pod e o Júlio tem a outra rotina dele. Então isso já ajuda a você, tipo, ter o mesmo trabalho, poder trabalhar juntos, mas também ter assim. A, a gente só trabalha juntos quando é, tipo, dia dos namorados, de alguma, alguma data... Ou se quiser fazer um trem junto, um conteúdo é, um junto, que é, seja, mas é né? É, bem... Eu obrigo ele. O quê? Não é, não é espontâneo. Você obriga ele a dar eu o espaço? Obrig... Não, obrigo ele a gravar Dá comigo. A quê? <laughs> Adão um interpretou uma coisa. Gente! Eu ele a dar de uma rouba, porque lembra que ele não quis dar a rouba naquele dia que ele veio... A gente tava, Mas no começo a gente o Lucas tava. era assim comigo. Ele, não ele não me obrigava roupa. a aparecer, ele me obrigava. Ele falava: vem aqui não agora. Não, e, e eu, eu, eu quero gravar com o Júlio, ele fala, ai, ah, eu não tô afim. Aí será que eu faço? Pega o celular. Rápido... <laughs> e começa, começa, lá, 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 lá <laughs> gravar. Aí ele fica assim, ó. Mas foda, velho, que eu amo <laughs> os vídeos que vocês fazem junto. Ele, ele... Não nada Mas é combinado, é porque... e é uma vez só. Porque... Não é combinado, óbvio que não é combinado, dá pra ver. Não, e é uma vez só, amor, que se tiver que refazer ele fala, não tá mais natural, a gente não vai refazer. <laughs> Mas eu outro. gosto, porque o Júlio ele vem dessa mesma leva que eu que nasceu do YouTube, gente. Então, tipo assim, é outra pegada. A galera hoje tá pronta pra, tipo assim. Qual que é a que pegada, precisar. então, que vocês estão... Ai, tô numa pegada diferente, cara. Conta. Ah, é uma pegada mais freestyle. Gente, posso falar? O melhor <laughs> vídeo pra mim é quando te acordam falando que você tava em, que você tava em coma, que você Ai, tava... Ai, que ódio, que ele <laughs> chora. Ele, ah, ele fica desesperado Ele chora era, perto gente. do meu aniversário era, não era. E a enfermeira de branco Eu não lembro se tinha passado ou se era meu aniversário não é, ou... amiga. Tinha passado meu aniversário amiga. Ou era meu aniversário Acordaram ele falando que ele tava em coma há muito amiga, tempo porra, Eu tive eu que tava sair eu Acordar mais cedo pra sair De fininho assim pra ir em cima Não gente, eu tava trolando todo mundo Tipo assim é, eu trollei a Dani, eu trollei a Full. e, e, e trollagem é uma coisa que, tipo, eu sempre fui apaixonado, e eu gosto de arquitetar, Você se entanha, né? então eu chegava no escritório, arquitetava a da Dani, gente, a bicha até hoje fala disso comigo, Do clipe, eu né? chamei a Alexa pra <laughs> fingir que ela ia participar de um clipe, a gente falou que ela ia ganhar 20 Tadinha. mil, ela foi toda feliz, amiga, a chegou lá, a não horas. tinha nada, amiga, às vezes devia ter até gastado dinheiro já antes de receber. Beleza. Comprou uma bolsinha, <laughs> né? Bo uma bolsinha. Vou comprar essa bolsinha. Vou, lá, bolsinha. vou, ter vou levar, pro... fiz aquele negócio. Vai o rolar aquele drink da Lesha mesmo? Já apareço com ela no clipe. <laughs> <laughs> Lesha, trouxe uma bolsinha, eu comprei. Porque eu acho que vai ficar legal no clipe. Vai combinar com o meu look, que eu fui fazer. E aí, que, sabe sabe que aconteceu? uma pior? O Tombo chegou em mim. Bicho. Sabe uma pior? Eu botaram uma enfermeira lá no quarto fingindo que eu tinha caído de bike? O que que era? Sei lá. <laughs> é. Foi alguma... Eu senti a... tipo assim. É uma sensação que eu não consigo explicar, assim. É um negócio que. Não sei explicar. É tipo assim, você então fala. Mas não se mexe, aí você. Não, Sim. e você fala assim, mano, porque tipo, sabe aquele segundo que você acorda? Que você acorda uhum. quando você abre o olho uhum. e aí quando te colocam numa experiência... Diferente da que você foi dormir, o cérebro te engana, você assim, entendeu? Então, tipo assim, eu, minha cabeça não conseguia contestar mais, tipo, isso é realidade. Era realidade, entendeu? Porque eu ficava porque... tipo, como que entrou enfermeira? Como que tá essas coisas aqui em volta? Então, tipo, você só. Sim, e acho acredita, que. Até, até porque quem acho que sofre, sei lá, qualquer tipo de acidente que entra em coma, você não lembra. É, essa de experiência tudo. eu acho mesmo. É, tipo, é. É. tipo você fica caro. Uh -huh. Onde eu tô? Sim. Como que tá? Eu nunca passei Deus, por isso, tal. Tá, não mais. Me dá até arrepio Deus. quando que eu lembro, isso. porque eu fico lembrando dela falando os negócios, ela falando tipo, não pode mexer, fica calmo. E ela ficava assim, fica calmo. Liga pro pai ai, dele, liga pro pai dele. Meu Deus, gente. Ela Ele acordou? Isso? É isso? Atriz? Ela, ela era, era uma atriz. É, de enfermeira. De enfermeira. Amiga, mas todo mundo... Ele acordou, ele acordou! Meu Deus, diga pai dele, não se mexa! Aí ele... Meu Deus, meu Deus, o quê? O quê? Eu, o quê? Amiga, meu eu Deus. chorei! Eu não choro, eu chorei. Dá é vontade melhor. até de chorar, lembrando. Foi, Porque, amiga, tipo assim, foi, foi um pesado. desespero por não... Eu chorei por não... É, como fala? Por não lembrar... Tipo, tá. como eu não lembrava, Sim, eu é chorei normal, de desespero, né? não chorei porque tava doendo, nem nada. Eu chorei porque, tipo assim, eu. Ai, o que tá acontecendo? Tipo assim, de, de, de medo, velho. Isso é normal, porque acho que quem passa por isso real não lembra e você não lembra que você é. não passou. É. Então, tipo. Foi é... a mesma coisa, né? É real. Nossa, velho. Eu bonito. acho que. Como que é com, com um trollagem assim? Você sabe o limite da trollagem? Não tem. Você tem isso ou não? Não, como olha, é? uma, uma que eu não sei como é que o um amigo dele ainda fala com ele foi. Ele falou pra Anitta, mandar mensagem pra Ai, ele. meu Deus. E ficar rendendo no WhatsApp. Ah, é que, que você era, era amigo disso, o amigo O Matheus, o Matheus. O amigo. E aí ficaram rendendo com ele, falando, e não era ela. Eu chamei a Anitta e falei assim: você vai conversar com o Matheus? Vai, tipo. Na direct, né? É. Meio que chave e vai passar um número. O número era, era o número que eu tava cuidando do celular. E aí eu respondi a ele e falava, tô aqui em Aspen, ela tava em Aspen. Mandava ele mandava foto todos os Jamela. prints pro Lucas. Ele mandava tudo, todo empolgado. Ele me mandava os trens, gente, falando, ó, oh, que a Anitta tá me contando. <laughs> aí um dia eu chamei ele lá pra casa pra gravar. O que, que eu vou e faço? Eu ligo de FaceTime e ele vem correndo pra mim. A Anitta tá me ligando. Só o que eu tava pronto? Eu tava de peruca já, pronto pra fazer assim, trollagem. Só que na hora ele desesperou quando a Anitta começou a ligar pra ele. Então ele quis, tipo, correr pra mim, tipo assim: Anitta tá me, me ligando, vem aparecer, vem falar alguma coisa. E aí não dá de cara comigo com a peruca. Nossa. E aí quando eu mostro, ele nem processa a gente. Ele nem entende. Eu falei: eu sou a Anitta. Aí ele. Ah. Ele nem entende, velho, ah. que eu deixei ele conversando dois dias com a Anitta. Tadinho. Amiga. Mas chegou oh. num papo assim, mas. Não, Calentando. mas você tava num papo, tipo assim, chavecane. Tipo assim, o que você tá fazendo? Ah, tô fazendo isso. aí botar o foto. dia pro Brasil, hein. Manda foto do que você tá oh, fazendo. Gente, uh -huh. Tem base. Senhora. Qual que eu fiz esse ano que eu gostei? Teve uma que eu gostei muito esse ano. Quais que eu fiz Sim, esse, esse ano, gente? já estão tô Lucas com gente? essa tatuagem. Tá muito bom. Combinou muito tá, com você, tá? Real não tá? Eu tá. queria fazer uma com vocês, gente. Agora vocês, me... vocês não podem ficar falando, vocês ficam me gatilhando. Uma tatuagem? Eu ligo pra Abu, ligo pra todo mundo aqui. Uma trollagem? Uma atrolagem. Vamos fazer ah, agora? Vamos fazer agora? Mas o povo sabe que você tá aqui, né? O que a gente faz com o Júlio? Ele sabe que eu tô aqui com você. Bosta. Que eu já ia ligar a ambulância aqui. Meu Deus, gente. Eu já ia pegar o telefone. Não. Ai, pelo amor de não, Deus. Não, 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 Deus. Não, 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 Deus. Não, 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 não. Tô Brincadeira, não, brincadeira. limite trollagem? Acho que não, né? Olha aqui, ó. <laughs> não, tem, tem zero limite. <laughs> Olha aqui, ó, qual que eu fiz. E pra esse... a Dani? Será que a Dani sabe que a gente tá aqui? Sabe, porque ela ligou. Não ligou Essa, gente, que eu fiz com a Dani esse ano, eu ri muito. Qual? A Dani, a Dani, pior que a Dani sabe. sabe. Ela não ia saber. Sabe? Ela me é. ligou no carro falando: vem pra cá. Aí eu falei: ai ah, então não pode dela. Mas aí ela também falou: já sabia. Então, tipo assim, querendo ou não. Eu postei no stories, né, gente? Quem vê o stories também é a pessoa. a Fran. Frê... A Fran, talvez, mas o que a gente podia falar com ela, hein? Manda ideia aí, gente, no chat. Oh, gente, é engraçado eu falar assim, amiga, deixa eu te falar, é urgente, eu tô com um job aqui, eu invento o job. Eu falo assim: o job é o seguinte. Você é. Tipo, eu vou ter que fingir que eu traí o Lucas com você. E aí. É, mas no final você vai ter que ficar com. Aí tem que falar o nome de alguém, tipo assim. No final você tem que ficar com resende. E aí. O job é lá da agência do Resende, ele que tá fechando. E aí, no final, a Laís Bianchésia, você lança a dancinha, que é da música nova da Anitta. É da música nova da Laís, a Você Laís pensou conta? tudo isso em dois segundos. Caraca. Me enfiou o um pouco na Não. Tô chocado. Não, eu acho. Que dá pra fazer. Cofre. A... Eu... eu fico rindo já pra que você já Pra ela, ofereceu sabe... um puta valor pra com ela pro... divulgar. Cê sabe qual é o problema, né, amiga? É que eu fico rindo, mano. Se eu ver vocês rindo, já é. Não, era. a gente tenta, a gente vira pra Vocês iam ter que esconder é. atrás do pano. Porque, é. tipo assim, eu consigo fazer até eu ver alguém rindo. Quando alguém ri, eu desabo a rir. Eu sou, eu sou péssimo em trote. Desde pequena, eu vou passar trote. E se a gente falar alguma coisa que ela vai ter que falar, que vou ela mandar. ama a base dela, mas que ela prefere na boca rosa? <laughs> <laughs> pega, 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 pega. Que a Boca Rosa tá com uma, uma campanha pega, pega, nova pega, pega. que é, é disso. E que e... ela vai fazer a Mari Maria. Quem mais tem bake? A Nina Secrets. Aina Secrets, Mari Maria, a Bruna tá. Vamos Tavares. ver se vai chegar. Ela tá online. A Fran. Falei, oi, amiga, tá aí urgente. Imagina ela tá assistindo Deus. a gente e ela trola a gente é... de volta. Não, mas acho que não. Oi, amiga, tá aí urgente. A Fran desligada. Tô com um job aqui gente. que chegou lá na empresa. Se der tudo certo, a gente já liga, a gente, pra vocês ficarem por dentro. Tô com um job aqui que chegou lá na empresa e é de uma marca de make. Vou falar assim, é de uma marca de make que eu não conheço. Fente alguma coisa. Fala, fala. Fente alguma coisa, parece que é da Rihanna. Que é, vou falar assim, parece que é a da Rihanna, né? Gente, coitada. Que ódio, ela ficou offline. Será que ela Calma. Calma. A Fran é muito desligada de WhatsApp. É o que, é que eu vou falar? Eu vou falar assim, amiga, posso te ligar? Ela fala, pode? Hum. Aí eu ligo e falo assim, então, amiga, e o negócio é, parece que, tipo, ela vai lançar uma base muito, muito top, mas o job é, é 200k um Reels. Hum, Só que aí você vai você ter tá que, louca. tipo assim, comparar com a, a com a sua base e vai ter que falar que a cobertura dela é a melhor. Boa. Gente, eu ia falar, não faço, <laughs> não faço, cara, eu tô com a base dela hoje, inclusive, da, da, da então Fran, então eu vou falar que é 300k, até ela fazer, amiga, então pronto, um milhão, Rihanna, me ligou, amiga, tá, não, lá, fala, tá em, lá. fala em dólar, porque daí ela vai, vai, ela vai, tá mais... 100k dólar, um não, não. Dois... 50 mil dólares? não, vamos falar que é 100 mil dólares, um Reels, dois stories. Um com... Dois combos de stories. E um Dois tiktok. De e um, um repost do Reels no tiktok, que ela vai entender que não é tanto esforço. Tá, tá, vai, vai, Gente, vai. Gente, mas ela ficou digitando. Oi. Já liga, já liga. Já liga agora. Gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Não, a, a, não tem no um telefone. Né? Ah, eu, ia, eu também tava com isso. Não, tem não. Imagina, já era. O povo lá, oi, Fran, aqui é da Fenty Beauty. <laughs> peraí, Ai, peraí, peraí, digitando. É sim, Fenty é o Fenty Skin, que é de skincare da Rihanna, né? Gente, eu vou ligar? Liga. Posso liga, te liga. ligar? Mas a gente tem que se esconder. Gente, vocês têm que se esconder, porque senão eu vou dar pala, mano, e aí vai estragar não, tudo. Vou... Você acha eu que a gente continua mora. no zap? Não, não, não. Eu acho que... Ela eu falou, é... né? Luxo. Bem Achou luxo ela? Liga, liga, liga. Shhh, shhh, tô ligando. Oi. Oi, miga, tá podendo falar? posso, pode falar. Deixa eu te falar, chegou esse job lá, isso é, é da marca da Rihanna, não é? Sim, aham. Uhum. Então, velho, chegou, tipo, isso lá pra doada, só que chegou, tipo, o que que acontece? Agora lá na né, Ilher, a gente tá começando a cuidar, tipo, de cliente, de marca, esses trem. E aí chegou, tipo, um jobzão, tudo em dólar. O único foda que eu falei, que eu falei assim, nossa, velho, esse job combina com a Fran, porque a amiga é, tipo, 100k dólar. Um Reels, Long. dois combos de stories e o repost do Reels no TikTok. Só. Só que o problema, é. qual que é? Tem que falar que a base tem a melhor cobertura do mercado. Ah, mas assim, eu faria. Se fosse coisas internacionais, eu não vejo problema, não. Mas é porque tá chegando no Brasil, né, amiga? Então, tipo assim, é. vai tá lá na Sephora. Não, mas eu acho que não tem problema, não, porque é tipo... Diferentes, né? Que compram frente e que compram. Porque a base é cara, né? E minha mãe compra frente. É. Mas não... se quiser me indicar. Então eu vou te indicar. Não. não. Eu vou amar. Você falou não com quem? Não tem problema não. Ah, tá. Amar. Então tá bom. E aí, tudo certo? Como foi a festa? Ah, amiga, foi ótima, juro. Foi muito bom. Mas nossa, cansado é... de festa, de influência. É, né? Eu vi que tava bem, tipo, médio, assim, então eu as Rangel. Rangel. Miga. Miga, gente falava que eu tava vivo no podcast. Era trollagem. Que ódio. O que rolão. mas deixa eu te falar uma coisa. Eu tirei do microfone. Quando você foi falar alguma coisa da festa, eu só tirei, velho. Era pra ser trollagem, Francine. Que ódio. Cê, você cê é mercenário igual mesmo. eu, né? Que ódio, mano. Eu devia ter colocado é, dois reais pra você negar. Que raiva! Parece que não é minha amiga. Tchau, beijo, viado. Gente, meu Deus gente, a gente tá preto, né? Por causa de bis. Ele <laughs> caiu uma porra. Eu não sei nem mais o que falar. Queijinho tá não, bom, né? Meu Deus, gente. Nossa, eu, eu, eu tenho vocês. Agora você vai atrás desse jovem. Pegou o número dela. Ela vai te matar. Pegou mesmo? Não pegou, não pegou. É muito longe, <laughs> mano. Sua no... Coçando. Amiga. Zulando Smarro! Eu nem me dou é, nem tô a cara dele. Amiga, deixa eu te falar um negócio. Ouve. Ele tá de mal a pior, ele quase vazou seu número! Amiga, quase vai seu número te ligando agora. Meu Deus! Meu Deus! Não. Amiga, deixa eu te falar uma coisa, é. é uma safada que eu ainda falei assim. Vamos botar alto, mas eu acho que a Fran ainda. Mas eu, mas eu falei que talvez ela ia aceitar, né? <laughs> Eu falei que você ia aceitar que eu te conheço. Eu falei, ah, foi Eu não, 100, 100 mil ainda dólares? Não, eu falei assim, 100 mil dólares. Um reels, dois combos só. Eu falo que é a oh, melhor baixo ever. Não, não tô nem vender minhas maquiagens mais. <laughs> Amiga, aí você foi pra lá da festa, eu desesperei, aí eu corri com o telefone do <laughs> microfone. Não, mas eu não falei nada demais. Ainda bem, né? Imagina, eu. E a da Cimara foi como? Ah, foi legal, foi ótima. Foi, <laughs> gente, vou voltar aí. Nossa, amei a festa, foi demais. Eu tô com a sua base. Hein? Ai, pior que ela já fez público e a, a BU tá com a sua base. Eu tô com a sua base hoje. Sério, amiga? As, acho que é C03 o nome. Ai, gente, então vamos colocar o link, já que o Rangel não deve <laughs> ficar pra mim. Já. Pois é, meu amor, porque na verdade. Vou fazer vender 100k dólares. Porque, na verdade, eu vou contar pra vocês. A melhor base não é a da Rihanna, é a da Francine. Fran Beauty. Uh! Fran Bate Beauty. palma aí que eu tô com a mão ocupada. E a Fran vai fazer um pix pra mim de 100 mil dólares. <laughs> que a bicha tá rica, não adianta mentir também, né, Fran? Tá sim, que eu tô vendo os lutos. Onde vai é o povo tudo. O que, que é? O tipo... que, que é? Eu hora que Eu vi que você tava aí, mas eu nem imaginei na hora você Você nem imaginou, ah, né? Que a gente vi tá às vi... seis horas ao vivo. É, <laughs> cara, até onze da noite. É, é Ai, Deus. Então tá bom, amigo. Um beijo. Um beijo, beijo. Beijo. Meninas. Beijo! beijo <laughs> Pan. pan, beijo pan. pan. É que eu li aqui Não tá entendi, louca. inventou um nome Não, li Pan aqui Vai amiga, ela é da Jéssica V Machado Ô gente, eu ri, tá? Que coisa Nossa. engraçada, meu mano Meu Deus, eu, meu cu não passava nem wi-fi Gente, não passava, não passava eu nada tava Eu tava cara. até suado Sabe por quê? Na hora que ela foi falar assim da Que festa. você achou da festa Ela começou a falar o filho assim, ó <laughs> E foi com Deus, amanhã a Samsung manda um novo. Cara, eu, eu tenho a mesma coisa, eu fico nervosa, mas o Amigo, eu comecei a coçar assim, <laughs> que eu falei assim. Vocês falaram, vocês começaram, vazou o número. E bababá, <laughs> e tá caindo as ações da empresa. Eu falei, meu Deus, vou ter que vender a minha! <laughs> pra poder dar o dinheiro pra minha amiga. Esse vazou, Ai, Deus pai. O número dela, gente, Vai. Não vazou, vazou gente. Né? Tava na, na outra. <laughs> Jéssica veio Oi, como vocês estão? A Oi. Como vocês estão? Balada. Depois. Até... Oi, oi. Cris de Oiê. Oi, cheguei. Não, é que eu fiquei tenso. É, foda. Como vocês estão depois de um ano de namoro? Amo a Bia, amo vocês. Rangel, eu te admiro muito. Como estamos? Como é. assim? A Bia, gente. A minha Bia? Acho que é É a Bia. A Bia. Bia mandou: Oiê, mãe. <laughs> Se eu falar com o Rangel, eu gosto dos vídeos dele. Oh. Não, deixa eu falar. Como estamos depois de um ano de relacionamento? Vocês estão um ano e quanto? Um ano. Em dezembro vai fazer dois. É. Nossa, tá um pouco One longe. Um ano e meio. Um ano e meio. Eu acho que a gente tá bem mais evoluído, até nesse sentido que a gente falou, de Sim. entender como é cada um mesmo, tipo, e adaptando. É aquilo que a gente falou, né? Tipo, o relacionamento, quando você junto com a outra pessoa, você vai Sim. adaptando. Então, de início, eu era uma pessoa até mais, tipo, irredutível, muito do meu espaço e tudo. Depois eu fui entendendo que... Não é bem Um grande assim. festa, um bololô. Que bom. E você? E a gente ganhou uns quilinhos. Também, depois do é verdade De um ano de namoro, né? Vocês perderem muito delivery? Sou. Amiga, o meu problema só, só. é qual? Eu só vivo de delivery, velho, porque nós somos dois e às vezes eu ainda sou um. Eu vou fazer comida pra um. Vale aí eu ver. peço. A gente até tentou uma época. Aí o problema é quando você vai pedir, você vai pedir, aí você fala assim: nossa, tem esse lugar incrível de salada, mas esse aqui tem uma comida muito Como gordurosa, é delícia. Delícia, amo! Ah, ah, ela tá naquele programa <laughs> dele, Ana. <laughs> Que fala um treinador. Sim, sim! Sim! Não! não. <laughs> o Rian Alves, <laughs> ele mandou: Oi meninas, tudo bem? Bate bola de casal. Eu falo aqui, o negócio tem que fazer. Falar bem rápido. Morto, o povo pé, tá. Assim, Uma música. É. aquela lá do Justin Bieber: Baby! Monster. É mesmo? Pode ser. <laughs> Felicidade. Felicidade. Comida. Comida, eu acho. Viajar. Nossa, eu achei que ia vir em família. Internet. Lucas Rangeu. Cansaço. Tô brincando. Diversão. <risos> <risos> Foi muito mentira agora, mano. Foi diversão. Aí é internet velocidade. É tu... 4G. 5G. Claro. Vai, não, não vai. Amigo. Ah, bicho, eu não sou de ninguém. Tinha. <laughs> Notícia falsa. Que a Giquei tá grávida. Que o Lucas a namorou está a Fran. Que eu namorei a Fran. Uma frase que define vocês. Ah, e a gente tem ah, uma. é verdade. É a mesma que eu tô pensando? Do, do... Fala, fala junto, Eu então, sempre com falo com ele assim. Às vezes eu sempre e... erro. Eu sempre tipo... erro também por causa da ordem. Eu sempre falo assim é. com ele. Te, Te amo, amo me... mais, mais que ontem, bem, menos que, que amanhã. amanhã. Ah! Ele fala isso pra mim quando ele é fofo. Coisa que nunca acontece, isso, mas raramente... Quer dizer que eu amo mais do que ontem, mas ainda vou amar mais. Sim. Sim, não. Isso veio dele. Deu pra entender, né? Isso ah, veio dele. Cabu, não, deu pra entender. Tipo assim, tem que explicar que isso, isso não é um animal. Tá bem, assim, explícito. Um sonho. Ir pro Japão. Filho. <laughs> Meu sonho é ir pro Japão, isso não vai mudar. Nada Viagem mudou. inesquecível, sem ser Maldivas. Disney. Disney. Sem ser Disney. Disney, tá escrito aqui também. Bem <laughs> Mentira. <laughs> então, Japão. Que já vai ser inesquecível quando acontecer <laughs> E aí, eu sou... Lindo. Tô brincando. <laughs> Eu sou amoroso. Amor da do, do Lucas. Oh. Ah. E você? É Amor do Paciente. Lucas <laughs> Nossa, gente, mostrou que eu tiro ele assim. <laughs> Toma. Tá. É, pode das Brabas, vocês foram inspiração para o nosso pod. Sonho ver Ai. vocês. amém. Boa sorte no pod. E das Boa Brabas, sorte. adorei. Mais mulheres aí, ó. Neste gostei, gostei. Boa Mas sorte. Das brabas. A Jéssica mandou de, de novo. Oi, amo vocês, admiro muito. E alô, prédio, quando va vamos ver? Ai, véio, velho, pior, sabia. Que eu fico lá já discutindo com o povo da empresa. Por quê? Amigo, calma aí, você construiu um prédio? Amiga, eu construí um prédio do zero. Não tinha nada, era só um terreno. Gente, Nossa com, com tudo, amiga, Por isso tipo você tá assim. Eu tô estressado. Tá caindo o microfone, né, pai? <laughs> Tô estressado porque tá caindo no microfone. Não, amigo. Mas você tá estressado? Mas Construi eu não tô um estressado, prédio. não. Tá sim. Mas eu sempre tô estressado. É. <laughs> o negócio é. Eu Qual não tô estressado, eu tô não. Eu tô ah, assim. É, touro com ascendente no quê? Sei lá, bicho. <laughs> Acho que é o ascendente ah, a a gente não, Pior que a gente fala muito de signo Mas a gente não é muito ligado em signo Eu não sou muito, eu só sei é... qual que eu sou tá. Mas o negócio é o que que Em é, breve, touro, touro é, é comida, é. comida é. E, e come fala muito na lata, e e comer. Tipo, É grosso, fala do jeito que quer Tipo, não tem papas na língua fala. Eu sou ta, o touro, taurina Comida e tu, tu é direto. Um Independente se um vai Deixar a pessoa mal, triste e tal Você vai falar e acabou Acabou com você Acabou. Foi direto, foi direto. Será que eu sou assim? Eu sou assim? Um pouco. Aí depois eu não chamo pro meu motorista, ele entende, né? <laughs> Aí depois eu tenho que ir embora com o meu motorista, não sei porquê. Não, tá fodida. pode Não, hoje... fudida, não mas calma, calma, eu já lógico, até esqueci quem estava de... conversando, eu já esqueci. De signo, não, que a gente não signo. liga muito pra signos. Não, a pergunta do prédio, a pessoa está perguntando Prédio, prédio. Prédio de <laughs> signos. Eu já não sei lá em qual drink. É, gente, prédio muito em breve. Me falaram que dia 7 de julho. Talvez vai confirmar, que aí eu vou passar para vocês também, que vai ser a data exata de lançamento. Mas se Deus quiser, eu vou conseguir antes fazer um tour, porque o povo tá insistindo muito Mas, querendo tipo, um tour. É para ontem, então, 7 de julho é ontem. É. Não, gente, o prédio está literalmente pronto. Já tá, tipo, a empresa já tá funcionando lá, o pessoal já tá trabalhando lá. Ah, eu vou lá que... direto. Ah, já? E, Quantos é porque lugares? Eu, e é porque eu pilho Cinco, muito. Quatro. São quatro. E é porque eu pilho muito a galera nos stories. Então eles veem meio. Eu... Ih, travei. Entendi. Eles me veem muito lá, então eles querem ver. Porque a tá. gente fez uma vibe bem inspirada, tipo, Google esses lugares. Então, tipo, é, é um prédio muito tá. desconstruído. Sim. Vibes, vibes e tal. Vibezinha. Você? Noelle Melo. É, Bull, sou fã demais, assisto vocês aqui da Califórnia. Oh, Meu Deus, oh, gente. Obrigada, um beijo, Noelle. Um beijo, obrigada pelo carinho. Augusto Coque. Oi, gente, tem uma pergunta aleatória. Qual é o filme favorito de vocês? Já responderam. Já respondemos efeito borboleta. E gente, Rangel, tô com a sua calça verde da Adidas. KKKK. Valeu. Mentira, comprou no enjoei. É. Brilhou. Meninas, o porte tá cada vez melhor. Parabéns, obrigado. Obrigada, Augusto. Oh. Eu amo, gente. De verdade, assim, olha, que eu já fui em muito podcast, mas eu amo vir, você sabe, amiga. Ah. Que eu sempre falo, porque eu me divirto horrores, gente. <laughs> Sei lá, quanto tempo faz que nós estamos aqui? Quanto é, tempo 8. vai fazer? Quase quatro. Agora eu lembro Vamos de mais Gente, para, nós estamos rachando os bicos, eu acho que não, muito não falar uma coisa. É. quero até me enjuar que eu não me até agora. O Lucas me deu essa calça. Ai. E ele botou no enjoei depois. Te deu a casal de, da Adidas Verde? <risos> <risos> que é, que amorou. Agora Olá. que eu lembrei. <laughs> aí, aí. Augusto <laughs> Coque, <Koch>, devolve. <Não. risos> agora é dele, <risos> agora, <risos> é dele <laughs> agora é dele. Foi <laughs> <laughs> <pôr> enjoei <ele risos> que o Lucas acabou Mas devolve. eu usei bem mais que o Lucas, inclusive, essa calça. Cara, e a Tatá lendo isso, me deu um negócio na cabeça que, tipo, ele falando, eu tô com a sua calça. Eu falei, ele teve. Ele teve sorte que eu não pus ele no enjoei. Gente, sabe na hora que eu falei, o que, que rolou aqui? O um cara tá com a, ai, com a calça verde, ele tá expondo aqui. Aí depois ele falou: não, tá no joelho. Bruna. Outra coisa. Gabriela Souza, eu e tata Ibu, Lucas e Lucas, adoro vocês. Eu divulgo diariamente uhum. promoções das maiores lojas do Brasil em meu, Insta em meu Instagram. Arroba. Eu vi esses dias. eu Acho que ela marcou a gente. E eu entrei para ver. Sério? Aham. Uhum. Tem mesmo. Que vários que tem cupons lá? de desconto. Vários cupons. Ah, ela junta tudo. Ela pega todas as promoções que tá estão rolando assim uhum. e coloca lá no Instagram dela. Que demais. Eu gostei. Ó, o arroba, gente, é amo.promo com dois os. Amo.promo com dois os. Promo. Tipo, é, promo. o é no final e em grupos de WhatsApp que são o meu foco principal então ela também deve ter WhatsApp acho que no, no Instagram ela deve postar o e tal para vocês se é, entrar em contato, mas bacana essa dica aí. É Mara porque sei. gente toda, vocês são assim também. Toda vez que eu vou comprar alguma coisa, eu fico pesquisando no Google cupom de desconto, tal coisa. Nossa, eu pesquiso no nos directos, não, nas fotos marcadas da loja. Não, sabe? Mas, sim, mas eu também pesquiso naquele, ai como é que é aquele site de cupom? Tem um site de cupom? Cupomania, Cupomania. Não. E tem aplicativo de segmentos assim que já. Não? Que são de descontos, né? Caramba. Por exemplo, de voo, de coisa assim. Ah, gente, essa obra tá rolando. É. Uh, cadê? E aí tem a última publi aqui. Geandra da Butterfly Resinas. Oi, Tataybu, sou a Geandra da Butterfly Resinas. Você chegou a nos mandar mensagem, fui eu. Mas depois não viu mais Essa minha aqui resposta. é quem? Eu! Não parece você, não. É o cu? Não parece você! Isso parece a Tatá. Foi a Bia que fez, mano. Meu Deus. Ai, eu amei. <laughs> a Bia que fez. Eu amei, a. amiga, achei lindo. É assim que ela vê a mãe. É porque eu juro. Eu não me tinha lembrado de você. Não tinha me lembrado você. Parece outra pessoa. O de lá também não é você, não. Eu sou... Traz ali, traz, pega é lá. É o face Tool que a gente fez na foto, pessoal. <laughs> é que você passa o um face, face app, app na foto? Hollywood Aí Castro. a pessoa foi fazer inspirado na foto. Ficou assim, ó, igual é... a gente ser Gente, o Lucas Guedes, vou fazer uma denúncia, Lucas Guedes! Ó, você tá muito no Face App que eu tô sabendo. Não, aqui vou fazer uma denúncia de várias pessoas no Face é verdade, App. Vou ir. começar. Vai. Não, tá encostado aqui no. Gente, eles vão matar nós que a gente tá falando deles aqui, Rangel. <laughs> então vamos parar, né? É melhor. Porque eu já ia falar um monte de nome de um monte de gente, amiga. Não, melhor eu ia Deixa eu falar. Não, para. Para! para. Olha o meu, sou eu, gente. Deixa eu fazer a cena. Ai, gente, juro. Já Tá parecida. Tomar um cogumelo e, e tá achando que parece <laughs> com vocês. Porque isso não parece, me dá aqui. Gente. Eu sou da é. é porque a gente. Parece sim, vou te mostrar. Mostra a foto, amigo. Mas ficou bem feito, sabia? Olha que da hora, se conecta. É. <laughs> gente! Foi um elfômoto? Deixa eu terminar a da Termi... butterfly resinas. Terminar, nem sabe que tava rolando isso. <laughs> é a última. E aí eu mandei mensagem pra... Meu Deus! Que foi isso? Meu sua cara. <laughs> Vai lá com <que> seu motorista! <laughs> Vai! Eu, é uma empresa de resinas. Eu amo essas empresas de ah, resinas. Ah, que bota as coisas dentro e. É. Não, mas tá falando sério? É sério. Sabe por quê? Uma empresa de resina me mandou, você não queria fazer resina com short da GK. Ela mandou isso aqui! Olha aqui, oi, Tata e Bu, sou a Geandra da Butterfly Resinas. Você chegou a nos mandar mensagem, mas depois não viu. Não viu mais minha, minha resposta. É que ela queria é assim. avisar o ela gel, é assim mesmo. Se ele quiser eternizar o shortinho da GK na resina, eu estou aí! Vamos. Gente. ela deve estar tá assistindo. Aí, Deixa eu te okay? falar, você vai me passar. Oh. Que Butterfly Resina. E mesmo que esse short volte, gente que babado. Não, Resina é, é Mara. Você já viu que lindo que fica? Sim, sim. Eu tô... O que, que era que eu queria fazer? Eu queria fazer alguma coisa aqui pro podcast. Ah, os porta copos. Imagina que tu pode dela. Ah, não, amiga. Imagina que for você colocar alguma coisa da Bia também de tipo neném. Que? Não sei, mas na resina fica lindo, porque fica as coisas num cubo, né? É. Não, dá para vários formatos. Butterfly resina, gente. Entrem lá. Adorei. Acabou. <laughs> a gente amou, tipo assim. Nossa. A gente amou Butterfly Resinas. Melhor do que, uma, do que um cofre. Eternizar. É não, verdade. tá de obra de arte. Mas, gente, olha aqui. A resina acho que não tem mais como tirar, né? Real? É. Não, isso não tem zero como tirar. Não, já, claro já, que já, dá, gente. Tá gente. Chão, Amiga. Mas aí o serra, zzz... já era, não Com uma serra. Amiga, usar. mas aí, eu não sei como é, Butterfly, conta pra gente. É. Porque, sinceramente... Eu acho que dá. Ia ser demais. Imagina no formato do shortinho. Uma placa na casa dela. Sim, e aí em a moldurado. gente coloca pra leiloar na farofa. Que vai valer bem mais. Não, gente. Mais tem que, que 22. Mas assim vale mais que a pessoa consegue usar. E gravar é um vídeo o igual. É usar, e reagir igual o fez. a gente fez. vai usar, Ah, não, E não é que dá o povo quer é usar, sabe? Porque a pessoa quer mostrar, tipo assim, ai, ah, quem tá agora com ele sou eu. Sim. Vamos vender pro Neymar, gente. Vamos. Nossa, dá pra milhões. vender mais caro, né? Óbvio. Superfaturar. E a gente doa. Eu quero doar o dinheiro. Eu sou... <risos> Depende <risos> da, da quantidade. Isso daí. Não vou doar tudo. Se for o Neymar. Gente, vocês acabaram. Meu Deus. Porra, eu tô envolvido Sobreou. na negociação aí, eu vou ter que doar tudo. Mas não é 20 milhões? 20%. 20% é do. É nosso, 20%. Nossa, <laughs> 20%, nossa. Ai que horror. Deus me livre. A gente hum. nem vai vender pro Neymar, gente, é meme. <laughs> é meme, pelo amor <laughs> de Deus. É meme <laughs> demais o Neymar, não, vai é querer eu só te O pior. Enfim. Eu amei quando ele respondeu ela que ela falou que ele queria ir pra Paris. Ele, você é minha amiga. Ele, esqueceu. você é minha amiga, esqueceu. Nossa, ah, será que se eu tô isso o senhor vai falar? Ele segue. <laughs> Amiga, pior, que você conhece. Você conhece ele, não conhece? Conheço. Que vocês conhecem ele de muito tempo? E eu que nem conheço, vou twittar, vai ficar lá. Assim, eu tweet, conheço ó. de mais tempo ainda. Nossa, é verdade, né? Passado, ah, o Lucas jogou na... bola com ele, gente. Mentira! O Lucas tem foto do mesmo timinho. Mas o que? Você jogou timinho? não fala timinho? É santista, é um santo? Um santo. Menina, eu falo timinho porque eu fico na cabeça que você era muito criança. É por isso que eu falo timinho. Hum. Pra, pra não ficar achando que vocês eram adulto ele jogando. Eu adoro esse vídeo aqui, me irritar. Ah. Eu fico falando da minha cidade o tempo inteiro. Porque tudo, eu tenho paixão pela minha cidade. E tudo é. Não, porque lá é pior. lá, lá é... Ah, eu adoro ficar ah, irritado. Sabe? Porque, óbvio. Ah, não sei o quê. Aí... E, aí vai, e aí eu vou passando, eu fico lá. Me divertindo hoje. Lógico, mas o praia. Mas eu gosto de ficar prática. atiçando ele, sabe? É. Eu falo, ah, lá em Santos não tem, né? Aí fica puto. Não chegou ainda, né? É, aí ele fica puto. Não. Gente. Acabou. Hum. Ai, eu gente. acho que já, já deu, já deu a hora, né? Caração, gente. Quanto já... tempo a gente ficou? A gente começou às seis. A... Mentira. A Bia mandando tá quatro horas. um, um superchat assim, mãe. Mamãe veio que pra casa. casa. Ela é já bem. dormiu hoje, ele falou. Gente... Eu amei, a gente sempre se diverte horrores. Eu amei demais Anualmente a gente tem que vir. Qual é o rolê agora de hoje? Porque do último que você foi a gente saiu. Amiga, nenhum rolê, pelo amor de Deus. Não, nossa, vocês estão. Ah, vai ia falar pra gente Vem? jantar. Não, dá pra gente jantar. Dá pra jantar. Onde a gente vai jantar? No um japonês, vocês comeram, não? Né? Eu tô com vontade de Que com delícia, um eu como. Mas vai ter japonês aberto agora aqui? Tem aqui embaixo. É, um nunca as 10. É. Que Tchau, gente. Fica com é, Deus. Se inscreve gente, no canal. Gente, um beijo. <laughs> falta 7 minutos. <laughs> Se inscreve aqui. Até amanhã tem mais. E, ó, tava passando aqui um sapato da lote lote é uma marca de sapatos, pra quem não sabe. Lout.com.br. trem lá. Tem vários sapatos maravilhosos. Inclusive, tem uma bota rosa nova lá. Tem, tá esgotando já com a galera do senhor. Cupom pode delas, tá? Inclusive, a, é a mãe... Não, pelo jeito, mas tu pega as minhas coisas. A mãe da Bu adora, <laughs> lute E vai usar as da Bu. Não, ela não vai dar. Nossa, Ju. Minha irmã ia mata uma geração Z, manda pra ela vou mandar, Olha que eu mando Olha. aí a gente, a gente pede em troca de uma bota um Reels ou um TikTok <laughs> diferente não pode ser reforçado em três sequências de stories nossa, eu amei, no não me manda o link que eu compro <laughs> tchau, é gente, chega, é tchau gente até beijo. Até amanhã. Horas. Divertiu, tchau beijo tchau